E estamos ao vivo, estamos ao vivo, sejam todos muito bem-vindos a mais uma tarde de sábado maravilhosa. Eu estou aqui com o meu amigo Rodrigo Pixel. Então, só me dê um retorno de como tá o som. Rodrigo, ó, dá um salve aí só pra gente Opa. ver. Opa aí, tudo bem, pessoal? Tá, tá bem? calibrado aí? Só dá um feedback se tá calibrado, que a gente pode dar uma continuidade aqui, né? Tá tudo certo aqui. É, aqui parece que tá tudo certo. Seja bem-vindo aí, Luan todos do chat, oh, que puderem compartilhar aí, eu acho que vai ser uma história bem legal, né? Eu já até compartilhei oh, lá no grupo, assim, eu falei, ó oh, pessoal, chamei o Rodrigo oh. aqui, eu não sei nem quem quer é, mas eu tô curioso pra saber, tá ligado? <laughs> Conheci ele semana passada, através de um aluno em comum, que nós temos, o Keter, é e... O Leo Tomé. isso, o Léo também. E o Rodrigo, ele faz lives na Twitch, o link de todas as redes sociais dele, todos os sites, os portfólios, tá aqui na descrição, se você quiser acompanhar o conteúdo dele, que é sensacional, tá? Eu, eu fui, eu verifiquei pessoalmente, então pode ir que oh. eu confio. <laughs> Valeu aí, <laughs> obrigado pelo convite Brito, eu agradeço aí o convite aí, para bater o um papo aí com você e a galera aí Bom cara, fala um pouquinho de você então, se apresenta aí, vamos, vamos conhecer ah. um pouco de quem é Rodrigo Pixel Ok, então eu sou Rodrigo Gonçalves, também conhecido como Rodrigo Pixel aí é, Eu faço artes para jogos, no caso focado em personagens, e também faço criaturas também, dependendo do caso né Mas no caso é mais personagens que eu faço, tô mais na parte de estilizado no momento o último jogo que eu trabalhei foi o Kenna Bridge of Spirits pela empresa Ember Lab. Trabalhei por cinco anos nesse jogo, quase somado aí nesse tempo, deu uns quase cinco anos. Uhum. Então foi bem legal tem mais brasileiros também que trabalhou. Então foi bem bacana aí. Então eu tô nessa área. Eu comecei a estudar em 2010, resumindo. 2010, 3D. Em 2013 decidi mudar de carreira, que eu era web designer antes por formação. E aí comecei a estudar 3D para complementar o conteúdo de web design e aí fui gostando Caraca, da ideia. Que foda. Do... É, fui gostando dessa ideia, aí eu vi que tinha curso de artes para jogos, produção de jogos, comecei a me interessar, né? Antes era muito é, aquela coisa distante, né? Fazer Sim. jogo, né? Eu nunca vai, não vai dar, né? No Brasil, aquela coisa toda. Só tinha programação, não tinha nada de arte 3D Sim. ainda. Até e hoje é difícil eu, ainda, convencer é, a galera, é né? É, difícil. é, e aí eu comecei a gostar, e na época conheci a escola Melies, na, em São Paulo, né? Tinha um curso lá de produção para jogos generalista, que era um curso de um ano. Então, foi bem legal para pegar um pouquinho de cada coisa. Modelagem poligonal, é, retopo... Não tinha retopologia na época, uhum. mas era é tudo poligonal no 3D Max na época. E a Unity e Photoshop só. Era só esses três. O ZBrush já existia, mas a gente não tinha no semestre lá. Uhum. Então, era um basicão, mas já deu uma introdução de cada coisa, né? Rigging, animação... Tudo voltado para a produção de jogos, né? Level design, game design, então Sim. foi bem legal assim. E aí depois eu fui para programação também, aprendi um pouco de programação, tentei ser programador, mas não foi, <laughs> não deu muito certo. Aí eu vi não, é melhor ficar no 3D aqui, arte, acho que vai dar melhor. Mas foi legal, eu aprendi um pouco de lógica e programação, me ajudou a conversar com os programadores, uhum. né? Isso é bom que a entendeu o fluxo, né? É, exato, entende todo o pipeline, né? Geral, né? Então isso ajuda muito. E aí, eu comecei a gostar dessa ideia de trabalhar para jogos, né? comecei a pesquisar, vaga no Brasil não tinha naquela época, isso tô falando de 10 anos atrás, né? Sim, não sim. tinha muito estúdio 3D, né? Tinha mais coisa de 2D com Flash, eu ainda uhum. Flash. Eu trabalhava com Flash focado, né? O Flash para quem não sabe foi descontinuado o Flash Player, mas o Flash ainda existe, só mudou para nome para Animate, né, da Adobe. Então, mas é o mercado em o ecossistema mudou, né? Quem trabalhava com web design usava Flash, no meu caso, Aí foi descontinuado e migrou para HTML5, CSS. Uhum. E, né? e aí eu decidi mudar, porque eu ia ter que literalmente refazer a carreira dentro da, da carreira que eu estava, que era web design. Aí eu falei não, aí já que eu vou ter que aprender de novo, eu vou mudar de área já, né? E aí eu já estava gostando do 3D, já estava fazendo um ano, quase dois estudando 3D. Então eu comecei a, a estudar mais 3D, fiz um pouco de motion graphics pra, com 3D para poder migrar, né? como um plano B, né? Você ia falar, já que se não der, eu tenho que ir para alguma área, né? Aí fiz um pouco de Motion Design com 3D Max After Effects, também foi bem legal, assim, aprendi um pouco. Quase entrei na área também, como estágio, alguma coisa assim. Mas ia ganhar muito pouco, né? Uh -huh. Eu estágio, eu falei, pô, já que ia ganhar pouco, eu vou preferir já mudar para a área que eu quero. É. É, já, já que eu vou me ferrar um tempo... Pouco por pouco, pelo menos eu vou no quero. que eu tô gostando, né? Exatamente. Eu falei, não, eu vou ter que planejar aqui. Aí comecei a juntar o dinheiro para fazer a transição, né? Para ficar só estudando um tempo, porque eu sabia que isso fazia diferença. É, eu já estava mais velho, né? Hoje uh -huh. eu tenho 38, mas na época eu tinha 25, quando eu comecei a estudar oh, 3D. isso é legal. Então. E, é, então. Eu já tinha uma, uma maturidade, entre aspas, né? Tava começando, mas já tinha uma experiência profissional de outra área, então eu já estava é, esperto nesse sentido, né? Então eu comecei a planejar. Não, não dá para fazer na vida louca, né? Tem sim, que sim, <laughs> começar a planejar essa parte aí financeira, né? Porque senão vai, a transição não vai rolar é. de uma forma melhor. Então, planejei pelo menos uns dois, três anos aí de grana que, dentro do estilo de vida que eu tava, né? Reduzido, assim, Sim. pra poder economizar o máximo e poder só estudar, focar no focar curso, na sua estudar, carreira, Como se fosse estudante mesmo. Naquela época, quando eu era, a gente tinha 18, não dava valor, né? Exato. <laughs> Bem por aí. Mas era... É, não, os pais falam, ah, você só, só, tá, só tá estudando aí, não tá aproveitando nada, né? Aproveita, depois começa a trabalhar e começa a desandar, né? Aí, aí tá vendo? Por aí, sabedoria aí do, né? dos mais velhos, né? Então, aí a gente ficou mais velho e agora, né? Falando, é verdade. Paga o preço, né? preço, né? Paga o preço, né? Mas, Bem, mas foi aí. bom, meus pais sempre me apoiaram, a família toda, assim, sou grato a eles. Sem eles, eu acho que não ia conseguir fazer essa Pô, migração melhor. tão rápida, assim, tão. Meus pais, assim, foram fundamentais, assim. E os professores também que eu encontrei, né? A parte profissional. São os professores da parte da vida uhum. meus pais, né? Legal. Então, a família em geral, assim, sempre me apoiou. Isso aí, não tenho nada a reclamar, assim. Foi, foi super... É pouco, assim, é raro ver isso, assim. hein? É, é. é, raro. E sempre, é raro. Eu, eu sempre é. desenhava, né? Eu desenhava... Meu pai desenhava também. Ele me ensinou a desenhar a perspectiva, na época, assim. Isométrica, né? Uhum. Que é ortográfica. E, e aí, eu começou a pegar gosto. A ah, você leva jeito, né? Vamos... Fazer um curso, né? Ele sempre apoiou para estudar, assim. Sempre me foi, passou dificuldade, assim. É difícil, mas sempre na parte de estudar, eles sempre apoiaram, assim, né? Deram força. Então, isso eu sou muito grato a eles, assim. E, e sem assim, eles, eu não estaria aqui nessa na, na, na saúde, não, né? Assim, assim, isso é importante. E dei sorte também de conhecer bons professores, né? Então, tem vários. Nesses 10 anos aí do 3D, conheci muita galera do, da Meliez entre 2010 e 2020 conheci vários professores foda é, também a parte né, workshop que eu fiz Gilberto Magno é, Danilo ataide Rafa Souza pô esses caras aí são mestres. e vários outros professores né que eu conheci na Melhores que é muito a gente assim então todo cada um teve um, né, um ponto de, de referência para eu poder crescer um pouquinho mais né então não foi nada sozinho tá entendendo não, com certeza. Então, ninguém vai é, construir nada é. sozinho não é mas esse apoio é importante E eu, eu aproveitei né também tem isso né ter, você teve a oportunidade é. e pega a braça e vai vai fundo, né? Não pode desperdiçar, né? Então, até por causa disso, eu falei, não, eu tenho tudo isso, né? Por que, que eu vou desperdiçar, tá ligado? Então, eu vou fazer o melhor que eu posso aí dentro da minha limitação, daquele momento, e cair para dentro, né? E, e ver Perfeito. o que dá aí. Se não der, você tentou o seu melhor, tá ligado? E Sim. depois... Ah, Tentou outra coisa, né? Volto pro call center, porque eu trabalhei no call center na época da faculdade. Eu fala não, vou voltar pro call center. Mas como eu não queria voltar pro call center, então eu não vou aí fazer função. Né? Né? Não é a opção. Se faz profissional, não faz. Não. Ou faz o personal, ou faz. Não, não. É, ficar atendendo, tomando xingamento aí, cada é, é, é. ligação, você é louco. Eu imagino, é cruel. Minha esposa trabalhava <laughs> também, é embaçado. Trabalhou? É. Mas me ajudou, a, assim, eu reclamo naquela época, mas eu não me arrependo de ter passado porque me ajudou a melhorar a comunicação, Perfeito. a dicção que é muito importante a, área. é a, a didática lá eu percebi que eu conseguia passar alguma informação uhum. de uma forma talvez mais simples né com, com analogia né eu gosto muito de fazer essas analogias dependendo da, da pessoa né porque ajuda a pessoa a pegar um conhecimento que ela nunca viu né sim. então eu, essas coisas de comparação com o que ela já sabe ajuda facilita essa ponte né do conhecimento assim né sim, sim. então eu, eu, eu peguei essa sacada no call center né? E me ajudou bastante. Então, eu, eu reclamo por ter passado, mas me ajudou. Não, com eu não... certeza. Eu, eu, eu é. falo que, tipo, hoje... Você trabalha remoto hoje para as suas empresas? É, eu trabalho totalmente remoto, é. Acho que, sei lá, 80% dos 3D artistas trabalham remoto hoje em dia. E comunicação, é. cara, é um negócio... É. Que é uma skill à parte que é, é. obrigatório é. ter. Que vai, cara... É. Eu vou falar pra você, eu prefiro trabalhar um cara que tem uma boa comunicação e um 3D médio do que um 3D bom e uma comunicação Sim. média, tá ligado? Exato, é porque não você fez. consegue ensinar o cara a apertar o botão ali, né? Sim. Mas ensinar o cara a ser gente boa, falar bom dia, boa tarde, uhum. boa noite, obrigado, entendeu? Ah, por favor. É, não, é uma é, assim, é, que você assim, aprendeu, né? aprendeu em casa, né? Ou bem antes. Então é, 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 é legal isso assim. aí. A comunicação não só a parte também da. Da escrita ou, ou da fala, mas também é visual, né? Que a gente trabalha com visual. Sim. Então, a apresentação, ela vai falar por você, entendeu? É uhum. muita coisa assim. Então, o seu portfólio é o ponto-chave para você conseguir o com trabalho certeza. que você está querendo ou direcionar né, para trabalhos parecidos né, que você está querendo, né? Então, é importante você cuidar da apresentação, né? Visual também. É, e não só na comunicação uhum. tradicional né mas Sim. É não eu acho que é um conjunto né mano é um conjunto, um... conjunto é. para você ser um cara legal que sei lá não sei o objetivo da galera é você ganhar bem ou você é trabalhar com x ou y eu acho é. que é esse conjunto das coisas que é que vai fazer conjunto, você chegar no objetivo é, é. exato é uma... vai ser uma consequência né você ganhar bem é, isso uma mas você tem que pensar nisso também porque depende né o resultado final vai depender do seu processo né uh -huh se você tiver um processo ruim na comunicação na apresentação como você planeja seu trabalho organiza os seus objetivos porque você está fazendo isso é só por fazer para ter like Exato. então você fez, er fez errado mas fez se errado. for só isso faz do jeito certo então já que você quer like beleza faz para ter like mesmo então uh -huh. não é só aleatório né mas tem que ser objetivo né ah eu quero fazer isso aqui para estudar cabelo em hair cards. ou eu quero fazer para melhorar a anatomia tem algum objetivo em mente para você não desistir fácil também. Sim. E isso influencia no seu resultado final. e É um conjunto de coisas, né? E experiência. Então, eu vou dizer assim, eu tive uma vantagem antes de entrar no 3D, que eu trabalhei com web Design. Então, Sim. essa parte de, de apresentação, comunicação visual, marketing, publicidade... Eu, tava, eu já tava, já... É, né, já tinha essa experiência, né? De, de trabalho também, né? De observar outras coisas. Então, o meu olho já tava treinado com essa parte, né? Nessa questão estética, né? Então, isso facilitou a transição, foi mais rápido a evolução. Em dois, três anos eu já estava com ah. um nível júnior, assim, um pouco avançado, né? Então, eu já, já conseguia pegar algum frio, assim, entendeu? Com certa facilidade até, por causa da qualidade de apresentação. Não necessariamente a parte técnica estava legal, mas eu tinha um esforço na apresentação que, que é, passava por cima né, dessa uhum. dificuldade, né? Então isso apresentava, pô, esse cara aqui tem um potencial interessante, vamos dar uma chance, entendeu? Dá, dava o... essa chance pra usar. O, o, o lance de, né? dar, de você dar um grau na apresentação é mais você mostrar que você tem interesse naquela vaga do que qualquer é. outra coisa, tá ligado? Isso. Tipo. Chega o Rodrigo e eu na mesma vaga Exato. lá de característica. Chega aí, eu e mostro o meu portfólio do jeito que tá. Aí chega o Rodrigo, ele abre um PDF, ele mostra como que ele fez a animação, mostra como que ele fez low poly bacon. O cara fala, pô, esse cara se dedicou muito mais só pra é, se apresentar eu... pra mim. Imagino que é, ele não eu... faria trabalhando pra mim, né? Exato. Eu tenho uma página de breakdowns, talvez você deve ter visto no meu site, não sei. Uh -huh. Lá no meu site no rodrigopixo.com.br. Link na descrição. Breakdowns, link na descrição. <laughs> aí, hashtag segue nós. É isso aí. Então, lá, lá eu tenho lá o meu cada estudo, projeto eu fazia um breakdown, porque quando Perfeito. eu tinha um. um Muita coisa aprendendo, né? Muita coisa técnica, você acaba esquecendo. Então é uma forma de estudar também, né? E você passando conhecimento pro colega, o seu amigo da sala aí, ô, o cara pergunta ali, eu peraí, eu tenho uma imagem aqui para te mostrar aqui, vê se isso só te ajuda, né? você começa a trocar ideia, você vê que consegue passar uma informação legal de uma forma simples, né? Sim. E aí você começa a fazer o breakdown. Um, dois, três. Quando você vê, você tem um monte, assim, nos anos, né? Eu já faço é uns dez anos já. E isso passa a credibilidade também Muito. com o tempo. É, é. Muito. Que você Mostra pode estar né? É, e compartilha conhecimento. Na, na equipe você vai compartilhar conhecimento, né? Sim. O colega tá no mesmo barco que você, você não vai, você não vai afundar tudo junto, né? Então Bom, você sim. tem que ajudar a, a, a equipe a andar junto, entendeu? Se você tem uma informação lá, você não vai esconder uma informação, ah, não vou falar não, porque ele vai roubar meu lugar, sabe? Uhum. Ah, não, ele vai ser melhor que eu, não. Porra, aí não trabalha num lugar desse, né? Não vale a pena. Perfeito. E você começou a trampar na, na área em que ano? Você falou que em 2010 você começou de, a estudar? Em é, 2010, 2010 meados de 2010, comecei a estudar 3D. Então, fiquei um ano aí estudando na Meles lá, um curso uh -huh. generalista. Aí eu pensei, pô, que legal essa área. Acho que vou tentar algum emprego. Não consegui nada, né? Porque só tinha coisa de 2D e era 3D que eu tava querendo. Então, tentei entrar como programador pra poder entrar em alguma coisa de jogo, mas uh -huh. não rolou, assim. Aí eu falei, putz, desencanei. Eu tentei um plano B, que seria Motion Design com 3D para sair do Flash, né? E que seria um passo mais natural para mim, é, inicialmente, como para ganhar dinheiro mesmo, só para poder manter Sobreviver, né? É, exato. Aí, eu mais falei, putz, o dinheiro é muito pouco aqui com o estágio, não vai rolar. E ganhar muito menos. Só para ir para trabalhar, eu já perdi toda a grana, assim. Aí, putz, não vai rolar. Aí, eu preferi ficar onde eu tava, no trabalho de web design antigo, segurar lá o máximo que eu podia, né? E combinei até a sair de lá, ó, daqui tanto tempo vou sair fora né mas eles mandaram embora antes seis meses antes falar ah, beleza uhum. já adiou adiou né quer dizer antecipou o meu sonho tá ligado então beleza então <laughs> mas só fiquei com menos dinheiro um pouco né mas <laughs> é, é, que eu tava planejando mais um tempinho né mas uhum. é, beleza só antecipou né então final de 2012 eu saí da empresa que eu tava lá de web design e aí caí para dentro no 3D 100% né tava gostando tava fazendo meu primeiro personagem com ZBrush Aprendendo com o Fábio Donar, lá na Meles, grande mestre também. Depois o César Brandão, outro mestre também que aprende o workflow da pipeline de jogos. Né? Retopologia, bake, todo esse, esse processo. Então foi bem legal. Assim que eu terminei ele, falei, nossa, é isso que eu quero fazer. É personagem para jogo, gostei assim da pipeline. Né? Achei da hora, assim e falei não é isso que eu quero agora é cair dentro e, e pegar algum curso aí para aprender o jeito melhor né uhum. então eu entrei no curso de modelagem para aprender o jeito poligonal o jeito certo de muita coisa né porque era só Z né então para aprender mais o né, fundamento né de polígono né e, e então, isso me ajudou aí depois é, fiz também render e luz para aprender como apresentar um modelo melhor, né? Porque não adianta nada se tem um modelo legal, mas se está mal apresentado, né? Então nesse lance que eu estava também aprendendo render, textura para render, né? No caso, mas isso é um fundamento que eu já tinha no, no real time, então ah. foi, foi até uma transição legal, assim. E aí nisso apresentou, deu um boom assim no portfólio por causa da apresentação, 2014, né? E aí começou a aparecer os primeiros freelancers em 2013, e depois de nove meses que eu comecei a, tra a decidir trabalhar na área, apareceu o primeiro de um joguinho da Romênia, lá no estúdio da Romênia entrou em contato. Nem eu entrei em contato, eles entraram em contato. É, que da hora, mano. Eles, eles viram o portfólio lá, gostou, que eu tinha um personagem lá de Toy Art, né? E o jogo era de sobre Toy, né? De uhum. brinquedos. Então bateu e com que o que os caras é Bateu com o que eles procuravam, né? E aí os caras em nenhum momento chegou assim, ah, você é estudante, você é júnior, sei lá. Eles chegaram como se fosse profissional mesmo. Oh, sim, você, sim. gostei do seu projeto do seu trabalho, tem uma aqui uma vaga no nosso projeto. Quanto custa para você fazer um personagem assim e quanto tempo leva? Falei, nossa, o papo foi direto, assim. Uh -huh. e, Caramba, como eu vou cobrar uma coisa dessa? Cara, essa, é, é por isso que eu amo trabalhar é... com empresa indie, né? Eu, já até, eu até falei e... isso no Instagram. Os caras perguntam, ah, não sei que lá. Cara, eu falo, mano, tô cagando pra AAA. Porque, cara, é tanto processo, é tanta chatice um AAA e o salário nem é tão e... aquelas coisas. Mano, não. minha entrevista com a empresa que eu trabalho hoje, que é a Nift Island, durou oito minutos. Em oito minutos eu tinha fechado o contrato com os caras, tá ligado? Ele ligou, o que é, você faz? Tá. Faço isso, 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 isso. Ah, o que, que você gosta de fazer? Isso, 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 Ah, então beleza, toma aí o contrato. Pronto. Mano, o processo de trabalhar com uma empresa Índia é tão mais suave, cara. Sim. A é. concorrência é menor, o salário é mais também. negociável também. Né, mano? É, e pode ser até maior o salário na Índia também. Tá a bem? maioria foi a bem maior, de, cara. questão de matemática, né? Você tem um, um salarial de 500 pessoas... Vai ser Exato. bilionário, tá ligado? É. Agora, se tiver de 20 pessoas, vai ser menos. Você pode uhum. conseguir um orçamento maior para dividir e Você isso consegue negociar equipe. melhor. É, conseguir pagar um pouquinho melhor a equipe com qualidade, né? Então é isso também, você tem que pensar, né? Então, hum. nem, não necessariamente você vai querer algo glamour, né? Algo que é famoso, né? Mas você vai trabalhar com algo bacana também e você hum. vai ter até mas liberdade criativa para fazer também. essas coisas, né? Também. Então isso ajuda você ter uma responsabilidade maior, talvez um processo, né? Então por exemplo no Kena eu tive a oportunidade de trabalhar desde a fase protótipo, a produção e a pós-produção, então literalmente todo o ciclo do, do jogo. E, e, e lá eu fui responsável praticamente de fazer toda a textura de todos os personagens, assim, da, ah. definir a qualidade artística, né, dentro tipo da visão um diretor do diretor de arte. Trabalhou tipo é. diretor de arte ali dos personagens. Exato, na parte 3D, né, na parte de, de, de textura, aí eu passava pro diretor de arte aprovar, né, ele gostava do estilo e, e aí ficou para tá todos, lá. né. E aí isso puxou um pouco pro, pro cenário também, porque o cenário tinha que acompanhar Sim, o, o, estilo, o mesmo né? estilo de arte. Exato, então isso então, deu uma responsabilidade. Eu falei, nossa, que legal, velho. Quando, quando eu teria uma chance dessa num jogo gigante, né? Provavelmente nunca. É. Então, ou muito remoto, né? Daqui, sei lá, 30 anos que eu sim, vou ter uma chance sim. dessa. Então, <laughs> é, é, um jogo pequeno você pode fazer coisas legais, assim, mais criativas, e você sente como um projeto pessoal, quase uhum. assim. Então ele te preenche é, artisticamente. Sim. Eu não sentia vontade, depois do trabalho, de fazer uma coisa pessoal, porque o, o Você projeto. era... Um... Seu... É o é meu estilo. É, Mas... eu tinha algumas criaturas, eu fiquei mais na parte de criatura, no High Poly, né? E a parte de produção, o High Poly de personagem foi o Carlos Ortega, que é um mexicano muito, muito top, e, e ele, ele tinha muito falar, mais experiência eu acho, que eu. Viu? É Carlos Ortega. É, Carlos Ortega, ele é um dos top aí. Da... Ele faz um estilo, já tem um estilo bem peculiar, já, que é o então ele ficou responsável por todos os personagens humanos, né, uhum. do jogo e eu fiquei na parte do da, do real time, né, então retopologia, UV, bake, fiz todo também o cabelo, então a parte de textura, né, e da, de todos os personagens e a parte de criatura eu fiquei no high poly e vários personagens boss, né, uhum. e, alguns, e algumas criaturas eu fiz do começo ao fim, né, na parte high poly até o, o real time e depois há outros artistas brasileiros também que trabalhou o Eduardo Oliveira trabalhou com bastante em várias criaturas o João Fermaia também trabalhou num personagem Russo que é um, um personagem legal também ele ajudou no High Poly e que mais o Leonardo Nogueira trabalhou uma criatura também na parte real time então são brasileiros que trabalhou se não me engano até o Pedro Conte trabalhou no trailer do jogo Ah, que da hora, a de cin cin na Cinematic, ele fez lá uma participação lá de, acho que ele fez um fur parece dos do bichinho no primeiro trailer. E então, mas ele não trabalhou na parte, né, de game, né, cinemático. Então não teve contato com ele, né? Mas parece que ele trabalhou nesse jogo também no trailer, no, pelo menos um deles, né? Link então é tá aqui legal para quem para quem quiser saber o jogo que ele é. Tá aqui no Artstation do Rodrigo, tem o um Ken aí. Isso, tem lá, lá no meu Artstation é... tem algumas vou artes pegar lá. O link pra ver aqui. algumas coisas lá. O jogo já saiu já? Já saiu, saiu em 2021, setembro de 2021. Já tem a versão de aniversário. Eu trabalhei na parte do aniversário também, fazendo as roupas da Kenna. Então tem lá sete variações de roupa. Uhum. Aí eu fiz todas elas, uhum. né? A parte do. De... Vai tomar. -Fo é um joguinho bonito, assim. É, mas ele é um jogo difícil. Ele, é, ele chama de Dark Soul da, das crianças, assim. <laughs> ele é difícil, assim. Ele, não é, não é ele é fofinho, mas ele é difícil, assim. É um é fofinho ordinário, sabe? Ah, okay. Vai o fofinho. Ele... <laughs> Então morreu. É. É, senão, você anima é... também? Eu já tentei animar, mas uh, eu não sou bom Eu teria que estudar mais. Assim. Eu animava mais no 2D, na parte motion graphics, né? Um uh -huh. pouquinho de conhecimento de gráfico, né? Então, Vamos jogar o seu portfólio do... lá na Globo, tá? Só pra você ficar Opa. sabendo. <laughs> A Globo é minha empresa, tá? Só pra você ficar sabendo. Oh. Opa, vamos saber. Né? Moleque, nunca, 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 nunca se sabe, né? Estamos aí. Ô, oh, bom pra caralho, vai tomar no cu, né? Você é louco, essas <laughs> máscaras aqui de madeira, esse, essa lesma aqui e... que é cheia de tronco, mano. Muito que pariu. Sim, mano. aí eles me dão um concept, né? E você trabalha o sketch em cima. Então os breakdowns lá mostram todo o processo. Uh -huh. Lá no final tem é, sketch, sim. por isso que eu perguntei se você anima, que tem umas animações lá no jogo muito foda. Aí, não, eu, eu mostrei a, o vídeo mostrando ele no final, né? Uh -huh. E eu boto a descrição lá. Que foi feito por outras pessoas, né? Tem todos os créditos lá em cada imagem, então dá pra ter a noção do, do que foi feito cada etapa. Então eu foquei no caso das criaturas, eu fiquei no Hypoly até o real time. Uhum. Né? E algumas foi só o sketch, né? Blocado, e outros artistas fizeram real time, né? Então é, é divide tarefa, que é muita coisa para fazer. É, não não momento, é... coisa. Eu trabalhei acho que uns 30 nesse jogo aí, assim, de personagem, nesse espaço-tempo. Uhum. Cada um leva mais ou menos um mês, então faz as contas. Dá uns 5 é. anos fácil. Da, é, <laughs> é. por, por e o jogo deu bom mano vendeu legal a galera vendeu de sim bom, repercutiu cara. bem assim então tá tá indo bem assim foi bem legal assim a repercussão e, e, e foi bacana tem até aqui um, um link no, no blog da PlayStation que fala um pouco do processo da Kena né? vou postar aí para você no Discord Mas, é, manda aí que eu coloco para os caras aqui é. e o jogo continua sendo atualizado você, você ainda tá na empresa deles né em eu ainda trabalho com eles como freelancer né não uhum. eu sou, eu sou funcionário né eu trabalho como freelancer e, e... Continuo trabalhando com eles em outros projetos, né? Então ah, não tá. posso falar ainda. Não, não, que sim, é. sim, sim, sim. Só pra saber se tipo, o jogo tem continuidade. Sim. Mas mesmo assim você não poderia falar, então. É, é ah, mesmo se, se eu... tiver continuidade, não se posso. Se eu falar. perguntar coisa errada, você me manda merda e tá tudo não, certo, tá? Tá tranquilo, <laughs> não, pode tranquilo, tranquilo. NDA, ainda. Eu tô ligado que é embaçado quando a gente puxa pra esse mais profissional. É legal, cara. Puxa, é. Fico feliz que tenha dado certo. É um projeto muito lindo. Muito, sim. muito bonito. E é, foi uma aposta, assim. Eu tive proposta de outro estúdio até mais conhecido na época. Queria me né, dar a proposta, né? Porque o portfólio foi vingando, né? Você vai fazendo projeto pessoal, Sim. eventualmente você destaca, né? Então, por exemplo, eu participei do challenge do Artstation e tive a felicidade de ganhar do, lá na competição, né? Qual? Então, isso é, do, é da guerreira. Se você for lá no Artstation, deixa eu pegar o link para vocês ali. Pô, manda aí. Manda aí. Eu, tô eu participei aqui do de dois. Station. Beleza, eu participei de dois, né? Teve dois Artstation. Aí, um eu tive a felicidade de ganhar, que é esse daí. Bora. E, e o outro foi do, do Tubarão, é, é, eu ganhei menção honrosa, né? Então, esses ah, dois aí. Ah, que da hora, cara. E, então, isso aí destacou bastante o portfólio, né? Chamou atenção em alguns lugares e, e, e consequentemente, veio algumas propostas assim. Sim. Mas eu já estava comprometido com o estúdio lá, falei, não, é, aqui eu já prometi, já vamos até o fim dessa porra aí. Então, uh -huh. é, é, prometeu, deu palavra, compre, né? É, é melhor você perder a oportunidade do que perder a, a sua credibilidade, Muito entendeu? bonito. Então, né? é, enfim, aí, aí, mas foi legal. Eu fui fazendo esse projeto pessoal, né? Porque eu tava um tempo, vamos dizer, defasado no portfólio. Tava trabalhando, mas não podia mostrar nada. Né? Sim. Então, sempre vai fazendo projeto pessoal, porque tem projetos que você demora anos Para postar. Não, os meus é... de Kitbash que eu trabalhei em 2020 tá saindo agora, tá ligado? É, é, o das criaturas que eu fiz ali que tá no portfólio, eu fiz em 2016, só pude postar em 2021. É, não, é, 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 é. Por isso que é bom ter, ter, é, bom, é, é bom ter um projeto pessoal para você circular o seu portfólio, né? Uhum. Mas até então você está trabalhando, então você não está, por exemplo, desesperado procurando sim, emprego, sim, né? Então, sim. nessa parte você está tá meio tá confortável, tranquilo. né? É, mas você não pode também acomodar, né? Exatamente. É, você tem que estar tá, é, sempre, sempre produzindo. Eu estou fazendo essas caveirinhas que você deve ter visto, eu vou até postar um preview aí para galera acertar. Eu vi na live lá. É. Que... É, eu vou você faz um link live aqui, todo aqui, dia? Né? Todo dia, né? Praticamente. É, quase, eu tô fazendo quase todo dia pra acelerar esse, essa produção. Como eu tô fazendo no meu tempo livre, uh -huh. e demora, né? Então, eu tô levando umas duas, três horas aí por dia pra gerar. Porque eu já terminei esse projeto, agora eu tô fazendo é, imagem de portfólio, né? Uh -huh. Então, eu tô, eu tô no décimo aí. Falta dois ainda pra acabar. Então, quase acabando. Talvez esse mês aí vai, vou soltar. Aí eu vou soltar um por dia, ou uma cada dois, três dias, pra Mas poder que, fazer qual um mês. Qual que foi a brisa dessas cadeirinhas tipo, você É, no é projeto. Tudo. Não, é, é, eu vou passar, é do Horus, que é o Concept Artist que fez uh, as caveirinhas, né? Aí eu entrei em contato com ele e falou, oh, que da hora, eu posso fazer um 3D dele, né? Uh -huh. e tal. Aí, aí falou, nossa, que da hora, pode sim. Aí ele deu até o feedback do primeiro, Puta assim, que eu fiz que o sketch. Tipo, né? Ele deu o feedback de aumentar o torso, não Aumentar a. a... Uh -huh. no 3D não ficou legal, né? Então ele falou, ah, aumenta um pouco Foda. a proporção e tal. Aí eu mudei um pouquinho a proporção do, da perna, do torso, né? Para poder. Porque o braço dele é longo, né? Quando eu abri os dedos, fica muito estranho, né? Então aí ele falou: "Não, legal, vamos mudar". Aí eu fiz só primeiro, mas deu, eu fiquei um tempo parado por causa do trabalho. Uhum. É, aí veio a pandemia também, depois começou outras coisas, né? Também tava fazendo faculdade, eu fiz uma pós para poder ajudar coisa de visto, essas coisas, né? É, aí eu falei: "Pô, vou fazer aqui", mas começou a ficar muita coisa, eu falei: "Nossa, não vai dar para fazer". Aí nesse tempo eu fiquei um tempo parado com live, né? Não conseguia fazer live porque tava realmente quase burnout, assim, uhum. literalmente quase burnout, né? Esgotado <laughs> mentalmente, fisicamente, assim. Que era muita coisa trabalho faculdade e outros lances né, que rola da vida né aí começa a atrasar um pouco assim o que você quer fazer aí eu dei uma pausa nele e eu também estava pesquisando coisa como é que ia fazer o fogo né essa solução do fogo porque eu queria fazer animado esse fogo né então mas animação... você conseguiu fazer com flipbook é isso fiz fiz um flipbook eu tenho um protótipo dele é, que, que ainda não tenho um vídeo para mostrar para vocês mas eu tenho um protótipo dele que eu posso mostrar aqui é, é, um, é, um, é um vídeo aqui. Quase eu pegar o link para você. Mano. Esse é um protótipo que eu fiz no começo, né? É. Ah, então eu peguei um sprite sheet só para fazer a ideia né? Em geral. E, e depois eu ia fazer do jeito ah, manual, né? Bota, fazer... Então eu peguei um sprite sheet de fogo, assim, só para não perder a ideia, né? Eu fiz um sketch só da cabeça, não tem nem real time aí. É só <laughs> o sketch do Zebrush e um shader simples no Marmoset. Só pra não perder a ideia, né? Pô, acho que vai ficar legal. Então, eu comecei esse projeto pela cabeça do uhum. personagem. Esse já e aí, senti que, é, é, ah. eu já senti que aí era da hora, assim. Era possível fazer algo legal. Então, aí, me empolgou e fazer o personagem todo, né? Aí, uhum. nessa, eu gostei e fiz todos os oito <laughs> que tinha lá, variação. E fiz mais quatro de, de, de pegar referência e tentar criar uma roupa nova para ele baseada em algum tema, né? Páscoa, ah. Natal, sistemático que tem, né? Porque esses jogos que tem igual Overwatch, Fortnite, tem muitos é, trabalhos desse Temático, tipo, né? né? <laughs> então, então eu quis, eu quis também mostrar essa skill, né? Que eu posso tentar ajudar de alguma forma, se não Adaptar tiver mais se... por exemplo. É, é se então não tiver um, um, um desenho, o Rodrigo pode tentar fazer alguma legal. coisa. É Aí eu Me viro aqui e tento alguma coisa sem perder o estilo. Da essência do, do projeto, né? né? Então é, é, é uma forma também de mostrar. Então, esse projeto foi bem desafiador, fiquei somando aí, deu mais de um ano aí. Se Caraca. somar tudo. Porque cada personagem leva mais ou menos quatro semanas, a cinco semanas, a média. O mais complexo pode levar seis semanas. Então, se somar tudo, um 12, então vai dar é. mais de ano. É, é. E, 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 e como eu tô fazendo meu tempo livre, então isso aí multiplica para <laughs> dois, três anos. <laughs> é, aí, aí, mas eu fiz praticamente, praticamente 90% na live. Que eu fiz lá, então segue nós lá. Que é, é não, que... tá, tá, tá aí. Isso é legal de, de você fazer live que meio que você se obriga a fazer um trampo pessoal, Sim. tá ligado? Exato. Se exato. É, às, às vezes a gente se empolga só fica falando, né? É, Mas, é. <laughs> Metade da live só falando, mas é, é a galera troca ideia, isso é legal. Fala, assim, isso é essa semana, não sei quem do chat tava aí hoje, eu fiz... essa semana eu fiz uma live de quase 4 horas, cara. Nós eu vi, de... eu peguei um pedaço assim, ó. Puta, tava mano. inspirado lá. Cara. Ô, os é. primeiros 30 minutos não, não produziu, mas as outras 3 é. horas e meia, irmão, foi falando de cavalo, foi falando de provérbios, foi falando de tudo que não tinha nada é. a ver com 3D, mano. E fica é. né, mano? Engraçado, é. Exato, cara. mas é bom. É, eu, eu gosto de falar pro pessoal que a live é construção terapia. Você vai lá. E, né, você sabato. troca uma ideia, né, cara? É, ideia, eu gosto. É Põe as suas opiniões, a gente discute. Nossa, você tá passando por essa dificuldade, não? Você vai conseguir? É isso uhum. aí, então, melhor. É, é, um, é uma terapia para todo mundo, sim, assim. Então sim, é, é bem legal. legal assim. A live ajuda. Então eu tô fazendo live também para me ajudar a melhorar a comunicação também, né? Se a um ajuda. dia, sei lá. Eu, eu, eu for trabalhar como lead ou fazer reunião, isso tudo ajuda, né? Sim. A sua comunicação, Com passa mais confiança né? na, na comunicação, né? E também se um dia, sei lá, fizer curso, der Sim. workshop. É, falando e... nisso, você já tem curso? Perguntaram é. ali, que eu, que eu tava esperando. Ainda a não. Deixa. Ainda não. <laughs> Ainda não, aí, Então já, já fica de olho. Aí, Segue ele aí no, no Instagram, aí no Twitch, aí, que quando ele anunciar, vai estar Segue, no Instagram. É. Segue nós aí na hashtag Rodrigo <laughs> aí, <ó>. Facinho, facinho. <laughs> Pô, Enfim, mas, mas é, é foi essa ideia da, da live aí, para poder também me ajudar a melhorar como comunicador, né? Sim. Que a gente acaba sendo, né, Numa uma certa forma, né? Para comunicar o seu trabalho visual, mas também a parte escrita né, e falada, sim, né? Sim, sim. é importante a gente treinar, eu recomendo a galera fazer, porque ajuda mesmo você a melhorar a sua postura como na comunicação, uhum. né? Você uhum. pensa melhor antes de falar, você não vai falando total, né? Sem Sim. pensar Sim. qualquer coisa. Então isso ajuda muito e melhora muito na hora do trabalho, porque um você fica melhor, né? você comunica melhor. É, demais. facilita demais assim. Eu acompanho o seu canal também no, alguns vídeos antigos que você uhum. fez, né? E agora como você tá, assim, é, nossa, é bem, é, gritante. É, é assim. muda, muda, muda bastante, já me falaram, é, já, já me falaram. É, a evolução é gritante, assim, isso sim. é pra todos, assim, né, pra... então é, ajuda mesmo, assim, eu recomendo a galera pegar, coloca um webcam que passa mais credibilidade. Sim, sim. Né? E, e isso ajuda a você também tirar o medo, né, de mostrar, né, as coisas, e, e é legal, vai, é. vai por mim que vai vale, te ajudar. Vale experimentar, abre um canalzinho aí, vale. fica lá e, ah, vai, é? e vai indo, cara. É, sem, filho, sem... Faz não, você, não, não, não faz por você, com... não faz pelos outros, não. Não faz preocupado com like, view, ah, essas coisas, não. Perfeito. Que isso aí é, é cilada, né? Faz é, Chama um os <laughs> seus amigos lá que você já conhece, ó, oh, vou fazer uma live, vai trocar ideia. Aí Sim. começa, um, dois, aí nessa entra outra pessoa Sim. do nada Sim. e começa. Sim. Né? É as primeiras Mano, tá. lives que eu comecei, eu comecei em 2019, né? Cara, já dava três, quatro pessoas. Aí é. eu tive um hiato também, igual você ano passado, praticamente eu não produzi, né? Que eu foquei na minha empresa. Na eu na lembro, Glob, eu vi um na Globo, né? Aí tive esse hiato aí. Uh, e agora eu tô voltando a produzir aqui semanalmente e tal, né? E, mas é isso, cara. Começa com 3, 4. Já é. tive live nossa de bateu 300 pessoas. E vai é indo, tá. mano. É só ir fazendo, faz porque você gosta, tá ligado? Tipo, eu tô aqui olhando é. pra sua cara, não tô nem vendo a quantidade de pessoas é. que estão tá na live, tá ligado? Eu tô, eu tô vendo aqui. bate-papo ali. É, só isso, que é o que importa Comentário. pra mim, mano. É, é isso aí. Mano. Você vai focando em uma pessoa que entra, já faz a festa, já. já. Entendeu? Com certeza. Já, já faz, Já troca ideia, já. E é legal assim, porque no começo a gente a gente fica meio travado para falar, porque falar com texto uhum. é diferente, né? É, Então, é e, e eu leio o chat como se fosse alguém falando a voz assim. Eu consigo ouvir a voz da pessoa, é. quase, assim, né? se, ainda mais se ela já falou assim. Então, aí eu consigo Sim. imaginar ela falando. Então, eu consigo é, interagir quase como se estivesse falando igual você aqui agora, né? Sim. A gente falando, é, batendo um papo aqui de bar, né? É, é e, pô, isso aí, pelo que eu reparei na sua live, você é igual eu também, você sai do 3D pra... esse dia que eu li sua é. live tava falando sobre a... como que inventaram a palavra ultravioleta e tinha outra palavra é. também que eu falei, cara, mano... Infravermelho, co... é isso, infravermelho. Isso, infravermelho. Isso, Não, é que boa, a gente, tá a, viajando, a gente fala a palavra, isso aí chama etimologia, que é, etimo é origem, né? Origem é. das palavras. Eu tô estudando isso, eu vou até passar o link para você aí, pra você passar Quando pra é? galera. É um dicionário de etimologia, em inglês, né? Então, além do dicionário em português, que eu recomendo isso aqui também, que é legal, esse é de português, de <laughs> Portugal, né? Mas ajuda. É, então, eu busco palavras lá e, e a origem da palavra. Isso ajuda você a entender fundamentos. Muitas vezes, por exemplo, vai estudar o que, que é normal, tá ligado? Eu fui no dicionário e já descobri a resposta. Já descobri a resposta. Ah, normal é a direção da parada, é, entendeu? É o um ponto que cai na tangente, aí que vem o tangent space ah, Aí tá que caindo, vem com o vetor mas... oh. e tal, tal, tal é, é, aí quando você vê Você vai tendo aquele, né puf, uh -huh. é Nossa, velho, como assim não... Caraca, você gosta eu mesmo mais... de ir a fundo No assunto, hein, mano É, não, mas é curiosidade, Sim. curiosidade, né e aí eu também descobri um, um, um chat GPT, que a inteligência artificial tá aí, né? Uhum. Mas eu uso para também aprender. Então tem aí esse chat aí, que ele não precisa fazer login, você pode fazer pergunta lá, ah, eu tô com uma dúvida assim, se a teoria é essa mesma tal, existe alguma coisa do tipo, aí ele já solta lá um, um papo ali, né? Aí ele eu falou, opa, isso aqui tem a ver, isso aqui não tem, e tal. Aí eu vou pesquisando mais links, né? Que ele uh -huh. solta referências, né? De links origem, né? De onde ele soltou a informação e você consegue investigar muito mais fácil do que pesquisar no, no, no Google, Google, né? Que é a informação é. muito perdida hoje agora. Né, Exato. É assim. é. Então ele, ele, ele concatena, junta todas as informações ali e de referências e aí você consegue investigar mais a fundo algumas coisas. A... Aí você começa a ver que se aprendeu uma coisa abriu mais 10 novas Sim. assim. Não é é, certo, esse aqui, sim. ó, esse aqui é Mightin também, ó, do, do Wikipédia do, do, do PolyCount. Ah, não, esse aí, é, mano, esse aí é, é. Esse aí é também quem é curioso aí é, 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 bom é... é bom também. Esse é bom ra... também. Esse é esse é 3D Zero Raiz. Esse aí é de 90, 97. Desde 97, esse site esse. aí é ativo. Muito bom. Hum. É bom vocês criarem um, um perfil lá também para postar lá. Sim. É, lá eu já consegui proposta de trabalho empresa indie também. Então, é, lá tem vagas lá também, se tem encontra no fórum deles. Bem. É muito bom lá. Então, eu recomendo criar um perfil lá e postar lá, seguir a, as, as guidelines deles, né, as diretrizes deles lá e que vai funcionar bem assim, além do ArtStation, né? Eu, eu, eu arrisco a dizer que ele é tão forte quanto o ArtStation na questão de visibilidade para games, né? Para quem quer trabalhar com jogos. Uhum. Porque ali eu, eu, tem toda a galera que estuda, trabalha, os, os artistas eles já conhecem então eles, eles consomem aquele conteúdo né estão sempre vendo né então estão buscando talento lá também então os estúdios buscam talento nesses lugares então se você pega um destaque nesse polycount né que ele tem um post lá semanal que eles vão uhum. postando é, os artistas que, que destacou lá no fórum então você ganha uma vitrine ali para uhum. você né então é como se fosse um top row ali que eles chamam né antigamente que fica destacado no, no Caraca, topo do site lá. Eu não estava atualizando joga. tanto assim, não. Eu conheci em eu conheci, tipo, é... 2018, 2019, é. ali eu mexia, mas. Isso, se você demorando. entrar no site, que esse aí é o Wiki, né? É, se você é entrar Wiki. no site.com, esse daqui, você já cai direto na página deles lá, que eles destacam os posts de fórum da galera. Uhum. Então, tem vários trabalhos muito, muito legais lá, e você acaba descobrindo talentos assim, né? Então, os estúdios estão ligados nisso, e eles acabam. Olha, esse artista é novo e tal. E aí, você, nessa, você destaca. É, pode crer. É, é, eventualmente e por você fazer breakdown é outra outra dica pra galera faz breakdown porque breakdown é ninguém é todo que mundo faz, faz. É, mostra que você estudou a parada, né? Tá dedicado. Isso ajuda você a estudar, ganhar mais propriedade quando você vai falar as coisas. Uh -huh. e te ajuda na entrevista também. Porque você tem lá o processo, ó, oh, me explica como você fez isso aqui. Aí o cara, ó, tem, como você vê nessa imagem aqui, eu fiz isso, isso, isso. Nossa, é verdade, a imagem está tá, tudo. Já tá pronta ali, né? Já facilita você no argumento lá. Então, é, você mostra o wireframe, quantidade de polígono ao ver né? a quantidade uhum. de UV sets, como se organizou ao ver como você planejou né? o seu pensamento, é, o sketch, a blocagem, Sim. a fase final, isso aí é tudo importante para o recrutador, o cara que vai te contratar, o diretor de arte, eles estão de olho nessas coisas. Então, fica ligado, isso ajuda muito você a estudar, e não faz só, novamente, não faz só na, pensando em like, uhum. view, não é isso, faz porque você gosta, primeiro, faz porque você gosta e aí depois você curtindo você vai vendo como que apresenta melhor e vai pesquisando revistinha isso ajuda também revistinha mostra diagramação você pega ideias né de como você pode fazer o layout das coisas então, você monta então, uma, no uma, lugar. É, um assunto simples você pode deixar legal é só você é a maneira de apresentar né Sim. por mais simples que é você apresenta tem negócio é, com comunicação. Né, exato e nessa um site pega o seu breakdown e divulga você então eu já passei na 80 levels Sim. algumas vezes por causa disso ela, o cara lá do redator lá gostou do breakdown e chamou para bater um papo lá, oh, Rodrigo. talgo tá me explica mais sobre esse processo uhum. criativo aqui. Aí nessa é uma entrevista com você lá e isso ajuda você a destacar internacionalmente. Sim. Então o conta ponto, por exemplo, é para você aplicar para visto. Se um dia você aplicar para visto, isso conta como um destaque internacional. Sim. Além de revista também que pode ajudar. Então é, é, tudo isso agrega você quando for aplicar um visto para fora, né? Dependendo do país, isso pode ser uma possibilidade, né? Por Bom no Brasil mesmo, São Paulo, né? Então é, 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 é uma possibilidade para você, né? Então é, é legal você ter isso na manga, né? Uhum, é assim, uma alternativa, não só a experiência, né? Isso aí pode ajudar certo, também certo. lá na frente, né? Você pensa aí do Brasil, mano? Ah, antes da pandemia, cara, eu, sinceramente eu pensava mais. Quando aconteceu a pandemia, deu uma desanimada, legal assim. Que, né o mundo deu uma virada zoada aí, né? Sim. Então, está muito estável, né? A questão das guerras também rolando. É, tá tudo muito instável, assim. Então, meio que para conhecer os problemas que tem no Brasil, eu prefiro estar no Brasil porque eu já conheço, né? <laughs> Lá Perfeito. fora... A gente não conhece tão bem assim quanto eu acha que conhece. Então, eu chega sei. lá meio estrangeiro, já começa, né? É, Pode é, diferente, dar ruim, é, bem né? Diferente. é diferente. É diferente então... você achar que conhece lá e tá lá, realmente. Né? É, exatamente. É. Então, é, é, eu, eu, eu posso ir talvez um dia para ter experiência de vida daquele país, ou uhum. né, conhecer o estúdio lá que eu tô trabalhando por um tempo, né? Talvez pelo tempo do projeto e voltar. Pode Sim. acontecer isso, né? Mas eu não sei. Ou às vezes eu vou e gosto e quero mudar de vez, não sei. Então ainda está meio aberto, né? Mas eu já vou vamos dizer assim, eu já fiz o campo, né? Para poder se acontecer, eu já estou preparado, já tá né? Preparado a já, a já tenho a experiência, já tenho a, a, as outras questões que pode ajudar a questão de visto, né? Uhum. Então todas essas questões eu fui planejando, já deixo já no jeito, se precisar já tá fácil, né? Tá mais acessível e, é, os estúdios facilitam você ser contratado, né? Então essas questões uhum. eu, você tem também que pensar, né? Mas é, é tudo gira em torno do portfólio, né? Com é o certeza. portfólio que vai fazer é, as coisas É o cartão de vendas É, é o cartão de visita, aí é igual vitrine de shopping né? Então o portfólio é a mesma coisa Você tem que tratar como vitrine de shopping O pessoal tá andando lá, não conhece a loja Aí vê uma coisa bonitinha lá e entra pra ver Qual é, qual é que é, Sim. e nessa conhece mais né Igual você viu lá, você não conheceu Outro trabalho que eu postei ali Ah, nossa, isso aqui eu não vi ah, nossa, é. foi aqui. ah, foi você que fez isso aqui? Caramba, nossa caramba. Aí começa né? aí... aí um vai empurrando é. o outro, é exatamente aí assim assim que começa o, vender o seu jabá né Sim. É assim, mas é legal assim eu tô em aberto ainda, depende da proposta eu tô curtindo o projeto que eu tô trabalhando com o estúdio então é, ainda tô também eu tô gostando de morar onde eu tô também uhum. então não tem né, ainda não tô naquela cena de nossa tem que sair do país né Sim. É, por enquanto tá, tá legal curtir a família né tô perto dos amigos família então isso para mim eu tenho esse valor assim né de eu valorizo muito essa parte. Então eu quero aproveitar o máximo possível essa parte aí de família. Porque eu sei que quando eu ficar longe, se eu ficar, né? Uhum. Vai ser. Vai ser difícil, assim. Então. Sim. É, eu quero aproveitar essa parte aí é, Já que dá trabalhar remoto eu Já conheci é. muita gente, muita gente que foi e voltou Por esse é, tá é. momento. É, porque eu, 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 cai nessa questão, né Igual eu falei, eu tenho 38 hoje, né A gente vai ficando mais velho e vai ficando mais Maduro aí em algumas questões, né Sim. E, Mas quando é, com 20 anos eu queria, né Não, ah, eu quero sair aqui é, aí, aí, louco, eu... é É <laughs> <laughs> mas depois vai ficando velho, não, velho, não é bem assim, né? É. Tem coisas mais importantes, né? Você vai mudando prioridades assim do que você acha importante, né? Sim. Então é. é, é no começo eu pensava, quando eu tava querendo mudar para 3D, em 2013, assim, eu, nossa, eu quero trabalhar naqueles estúdios famoso aquele jogo é. famoso, você não conhece o vários. Ah, deve ter só 10, né? No mundo, sei lá. Uhum. Sei lá. Mas não, tem mais de mil, assim, fácil, assim. Então, é, inclusive, fica a dica aí, ó, pessoal. Tem esses três mapas aqui para você pesquisar trabalho aí, ó. Tem o, ah, o Game Dev Map aí, ó. Eu sou o louco do link, ó. Eu tô doidão do link. Eu, eu tô olhando o... tudo aí, galera. É pegando aí, vai pegando aí, pega aí, pega vai as as vai salvando aí. aí. Tem esses, esses links aí para você pesquisar. Estúdio aí, ó. Aí, ó. Tem só o estúdio é. grande, então... é? Mano, não, eu e que não do... falei, mano. Eu prefiro é. um é. milhão de vezes trabalhar com estúdio indie. Cara, a concorrência é menor, Sim. os caras são mais é. abertos, não tem burocracia em contratação sim tem é, é mais facilitado é o, o, o convívio né e fica sim. mais família até Você fica gera uma amizade até exato né? exato um ambiente mais legal assim para trabalhar eu acho e até eu, eu vejo relatos às vezes de profissional que já trabalhou em estúdio grande e eles vão pro indie eles não querem mais voltar para estúdio, estúdio grande cara porque eles ah. viu que é, é às vezes a burocracia atrapalha né a criatividade é muito bótulo, né, mano? É, então. É Mas não rápido. quer dizer que você nunca vai trabalhar, né? Sim. Também não é isso. É. Mas é, é, é questão de muita, muita pessoa, muito, muita gente botando a mão no projeto, né? E às vezes você perde, perde a essência, né? Pô, comecei com isso aqui, agora é, virou igual é, telefone sem fio, né? Você é. falar uma coisinha, <laughs> é outra história, né? Aí ele falou, nossa, você fez o quê? O rodapé da parede ali no jogo. É, aí, tá ligado? Mas trabalhou no, no rodapé, eu rodapé é. da parede eu do lembro, jogo famoso. Eu lembro de uma fita que, ah. tipo, é, quando eu comecei 3D, 2012, 2013, não sei se você conhece o Delcio Gomes, que ele trabalha na ILM, né? É ah, brasileiro assim. que ele trabalha na ILM, Delcio Gomes, né? Não, aí, boa, eu, eu falava, cara, ILM, que foda, não sei o que lá. Ele falou, trabalhei no, no Vingadores, na... era de Ultron, quando eu tava passando, né? Eu falei, caralho, era de Ultron que tava tá de lá, né? cara. Eu fiquei fazendo pedra. E tipo, tá <laughs> ligado? Pô, eu <não> ligado. <laughs> Pô, trabalhei, mas eu fiz as é pedras. A pedra do... é, é a pedra. Mas é a pedra, pedra né? É, exatamente, é, cara, né? É É Exato, foda, é foda, é. né, cara? É, então aí, nessa parte, assim, por dentro, como artista, isso vai matando, assim, o artista, eu acho. Uhum. E, e vai desanimando, assim. Então, eu também penso em equilibrar essas coisas, né? e ao mesmo tempo você tem que também ser remunerado né então uhum. às vezes você, faz, você vai achar que vai ganhar bem não vai às vezes também então dependendo tem isso também então tem que buscar qualidade e equilibrar as coisas falando ah, eu gosto desse projeto o conteúdo é algo que eu quero jogar no caso do jogo quero Sim. jogar quero consumir eu vou sentir bem eu vou estar feliz e eu sei que isso me fez bem talvez tenha a chance de fazer bem para alguém entendeu Sim. então Sim. Eu, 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 eu vejo muito essas coisas porque eu já passei por situação assim o Brito quando eu tava começando é, isso é verdade, tá? É até um papo mais sério, nem é zoeira. Sim, sim. O, eu tava começando com 2013 pra 2014, eu tava naquela fase já, mais de um ano já, tentando alguma coisa, né? Não tava. Será que vai conseguir? Será que vai? Você tem a, os medos, né? Sim. Você sim. fica. Fica inseguro, né, a, mano? É, puta, o dinheiro tá acabando, aí você começa, né? Ficar desesperado, assim, a ansiedade, né? Mesmo a família apoiando, você, uhum. né? Tem a pressão, né? Você, putz, será que vai? Será que não vai? Aí eu vou ter que voltar pro call center aí começa, né? Aí, pô. Não, aí, aí apareceu uma proposta, uma proposta de trabalho, né? Uma proposta de trabalho que o pelo Polycount mesmo, foi pelo uhum. Polycount, um jogo indie, né? E o cara lá, né? Não vou expor quem é, né? Sim. Mas o cara lá mandou a proposta de um jogo lá e era o tema que eu odeio, assim, que é jogo de terror, da assusta. Eu porra, adoro eu cara. Eu não gosto. Nossa, eu, eu não adoro. curto. Mas aí o jogo nem é bonito, tá, pra piorar. Aí, uhum. se fosse bonito, tipo um Resident Evil, até ia, Sim. tá ligado? Mas não é. Não é. É feio pra. Vou ter pesadelo essa merda o dia <laughs> todo. Eu falei, não, não quero, não quero. Não quero. Eu já falei pra mim, não quero isso aí, não, né? Mas falei com o gel, oh, Obrigado uhum. pela proposta, mas não é. Mas aí ele vai falando da do, do, proposta. É um jogo, ao tema, o jogo. É o tema, era era suicidal, né? Tipo é, survival suicida. Tipo, su sobreviver Caralho ao suicídio. É pesado, hein, eu falei, porra. Eu já tava deprimido na cabeça, assim, Já uhum. tava deprimido assim, cara, não tô conseguindo trampo aqui, que, que vai dar merda isso aí, né? Aí o cara me dá uma proposta, ah, mas pelo menos vai pagar isso aí, né? Tá ligado? Eu tô precisando de dinheiro. Aí, vai, vai me pagar isso aí. Aí ele fala, não, é assim, é uma proposta, Rodrigo. Cara, o é, jogo é, gente... é o seguinte, você trabalha se é, suzida com o exato. Você não, você não vai ganhar nada no começo. Tá ligado? Ah, não, vai é royalties, né? Vai, de é, vai trabalhar por dois anos. Tá, aí você vai ganhar um o na né, das vendas. Falei, legal né, essa proposta aí. Tá, beleza, me fala qual que é a porcentagem da venda. É 10%. Caramba, 10%, né? 10%, né? Então é é o preço aí que vai ser o jogo. É, a gente tá pensando em vender, um, sei lá, 2 dólares. Falei, porra, é 20 centavos que você vai me pagar, então, por venda? Então tem que vender, tipo, eu faz as contas assim, mil cópias pra pagar o dia, assim. Tá uh -huh. né? aí, eu falei, não. aí eu falei, não, pera, o jogo não vai vender tudo isso. Tá uh -huh. Olha essa arte aqui, não, Entendi, vender, não, cara, não tem Cara, tem não. muitos de, de have share é. na era game. Aí, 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 aí naquele momento, Bito, naquele momento eu, eu deu aquele choque assim, cara eu me senti mal mesmo, assim, mal de querer, porra, desistir da parada. Uhum. Falei, nossa, velho, que merda, isso aí, bad, bad vibe, né, que eles falam, né? Ruim pra caramba, assim. Aí eu falei, não, não quero trabalhar pra jogo assim, não, nem por dinheiro nenhum, tá ligado? Aí comecei a filtrar mais a parada, assim. E uhum. aí nessa entrou, graças a Deus, apareceu o Ken aí, porque o Ken é outra vibe, assim, né? Então eu falei, não sei, é exatamente um projeto que eu quero, assim, tá ligado? Uhum. E, e apareceu, né? Depois de um tempo, eu fiz outro freelance, trabalhei com miniatura também, por quatro meses, no, no jogo... Do Kindle Death, né? Que é bem até conhecido um joguinho de tabuleiro e, e foi bem legal. Mas na época apareceu o né? e era o que eu queria, então eu ia até ganhar mais lá na miniatura, tá ligado? Ia ganhar tipo mais de o dobro assim. Aí eu... não, mas eu quero game aqui, eu vou apostar nisso aqui, né? Uhum. Então aí já dá pra pagar as contas que isso aqui, beleza. Aí já já Porque segui firme é... e ap... é já dá pra né? Exato, dá para manter, mas ganha bem menos. Mas eu sabia que aquilo se saísse bem. Podia me, me alavancar um pouquinho, uhum. né, na carreira, assim, né, pô, isso aqui é uma aposta, daqui cinco anos que vai sair o jogo, sei lá, Sim. então, você vai entrar nisso aqui no começo e se o negócio der certo, você vai crescer junto, né, então, eu falei, pô, legal isso aí, né, então, Sim. eu vou tentar e eu vou apostar, né, e, e o estúdio é muito, muito gente boa lá, galera, é firmeza, cara, tem, tem gente que trabalha na Disney, assim, animação, Caraca, pra você ter ideia. Bela. É, nível do Rei Leão, filme do Rei Leão, assim, só pra você ter ideia é o nível da galera. Uhum. É estúdio Índia assim, entendeu? trabalhando um bagulho top, assim. Então, você vai encontrar artista muito competente, assim, muito dando bom, feedback. Demais, demais. A cada feedback você aprende, assim, muito, assim, e se inspira, né, porque o, o pessoal faz... O lance de trampar com o indie é que nem você falou, né, mano, é tipo... Pra falar assim, uma família, né? Mas é, mano, é, é. tipo, é 20 pessoas. Você, o cara é muito acessível. Diferente de uma Sim. grande produção que tem 300 pessoas, tá ligado? E você dá tá ali na, na, na parte baixa baixo ali da produção, Exato. até você chegar um grande, e é, é no dia. É um e-mail. É um e-mail que vai aí... pro cara, que vai pro outro cara, que vai pro outro é, cara. Agora é. no início você chegou, pô, é. o que você tá achando disso? Aí já, vai, é. já rola um papo diferente. Aí o e-mail você recebe uma resposta automática, aquelas <laughs> Pode respostas. Querer. Resposta diária. Cara, dá é 48 né? horas, né? <laughs> 48 horas. É. Resposta é diária. É, eu falei, nossa, aí, aí, aí não dá certo. Aí, mas é, é, é outra vibe, assim, e você vai aprender muito com o trabalho indie, uhum. e, e, e você vai curtir, às vezes. Você você, Aqueles estúdios legais que você pensava no começo, que é, são legais também, Sim. mas você não vai estar tá pensando mais, sabe? Hum, Porque você, você se encontrou. É, e você tá ganhando o seu dinheiro, tá conseguindo sobreviver, prosperar. Você tá fazendo e, uns projetinhos que você tá, curte, tá ligado? É, então, aí que deixa de lado. Tá, você né? tá tendo liber, liberdade criativa, né? Você não tá tendo aquela pressão de, de puta desesperada pelo dinheiro só, é. né? E pega um trabalho ruim, né? Então você tá, tá escolhendo alguns trabalhos, né? Pô, que legal, eu posso fazer uma coisa interessante aqui. Então você começa a curtir mais o projeto, né? Isso como artista, cara, preenche muito, assim. Sim. Então, e nem é na questão, igual eu falei, se você tá buscando like, viu, fama, essas porra aí, é, você tá indo por um jeito errado, eu acho. Perfeito. Mas é só uma opinião, mas depende de cada pessoa. Sim. Mas se você quer isso mesmo, então cai pra dentro, faz o jeito certo aí para ganhar like, fama e a porra ah, toda. Exato. Né? Então tem que pesquisar aí do jeito que você quer, né? Se você tá buscando isso, tem meios, tem né? Então, mas é. Eu, eu gosto muito de equilibrar essas coisas, assim, hoje em dia. Eu não tô mais na vibe de onde eu vou trabalhar, mas uhum. com o que eu vou trabalhar e com quem eu e vou trabalhar. o então, projeto que você vai fazer. É, então. o projeto, é. Porque você vai passar a maior parte do tempo no trabalho. Pô, né? Você não faria um jogo tipo Outlast, não? Cara, Outlast é até é legal, assim, interessante. É, é mas que a brisa que desse, desse vai... cara é muito pesada, né, mano? Que esse cara chegando é. no C, né? exato isso aí foi muito hardcore foi até foi, pra tipo, eu que gosto de... de jogo de terror cara, de terror essas paradas é pesado não mano. não foi foi deprê mesmo eu já não gosto do tema e uhum. o tema foi muito Muita lei, down, né, assim. Muita é, lei. muito além mano muito pesado mesmo assim eu falei nossa velho cara vai se matar jogando essa porra imagina que eu, <laughs> eu fiz lá o jogo trabalhei no jogo aí descubro lá sai na manchete lá é é, jogador morre jogando um jogo <laughs> tal foi feito pelo Rodrigo. Porra. <laughs> mano. Você Pô, não, é aí já era. Acaba com a sua carreira, mano. <laughs> você é louco, velho. Não quero é, isso, não. Cara, não, é. não, não, é. É, eu não. Não, eu não quero não é isso, não. Pra mim, não. Eu quero ao contrário. Eu quero a vibe Sim, ao contrário. Não, não. Imagina um jogo aqui, Kena. Foi feito. Uh, participação do Rodrigo. Porra, que da hora, velho. É o cara que <laughs> saiu da depressão por causa do jogo. Cara, que da hora, velho. Sim, véio. não, é outra e você vida. Recebe... Você recebe uns relatos desse no, da galera aqui no estúdio lá? Recebe uns relatos desse assim, galera que... Os caras passam pra vocês o, como que tá sendo é, a live tenho... do, do jogo e tal? Sim, cara. Tem até uma aqui só pra te mostrar que... É, eu não vou postar aqui, né? Uhum. Mas eu vou postar o para o link. Tá. Só pra ver que é verdade mesmo, assim. É que eu não tenho o Twitter mais, né? Uhum. Mas tá aí o post aí. Só pra você incentivar a, a, a... Eu vou traduzir aqui pra galera. Eu sempre faço isso na live pra galera Sim. ver. Mas eu vou traduzir aqui literalmente. É assim, o cara mandou um post lá do, do, do estúdio, né? Do jogo. Quando saiu o trailer. nem Pode compartilhar isso, né? Isso pode, né? Pode, pode. Tá. Mas é só, só não mostrar o nome né, do cara, né? É só mostrar o link ali, tá tudo certo. É, eu mostrei o link. Pra galera, pra, pra galera ver que, tá, que é de verdade, né? Uh -huh. é bem... <laughs> ah, não. O Rodrigo criou essa conta aí, é <laughs> fake, é fake. <laughs> Enfim. Mas o, o esse cara postou lá no, no post do estúdio quando saiu o trailer, né? E olha só, eu vou traduzir aqui é, pra vocês verem aqui, né? Uh -huh. Pessoal, a antecipação do seu jogo é o que tá me alegrando agora, deitado numa cama de hospital, cheio de pós-operatório com dor. Tô assistindo o trailer do Kena e tô sorrindo. Você não pode nem começar a imaginar quão grato que eu tô por causa disso. Então o cara tá cara, lá todo pegado na cama lá, de operatório lá, cheio de dor. Aí ele viu o trailer do Kena, caralho, que jogo da hora, velho. Dono, quero jogar essa porra aí. Oh, que da hora, véio. Entendeu? Ele só viu o trailer e já ficou feliz naquele dia lá, por alguns minutos que seja. Pô, que legal. Imagina quando sair o jogo, ele vai Sim. deve estar tá pulando, saindo da cama assim, tô corado, <laughs> cara. <risos> da, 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 da hora. Cara, da hora. Então essa isso aí, cara. Vale muito assim, assim, você participou de algo que fez bem para alguém, sabe? Então tem jogo que vai fazer mal você pra alguém. felicidade para vida bem. de alguém, né, mano? É, então, pô, é, isso é para mim é um, tem um propósito por trás, Sim, não é perfeito. só fazer o trampo, ganhar o seu dinheiro e acabou, né? Uhum. Tem jogo que vai ser só isso mesmo, infelizmente. Mas é, eu, eu tô buscando tentar filtrar essas coisas também. Não é só... Tem um propósito, né? Que tem que vai encaixar no, no, um propósito que eu, que eu acredito também, né? Essas coisas, né? Ah, Não isso é só... entra muito bem com, com o de, que a gente tava falando de comunicação, que é por isso que você faz as lives, é. que você troca ideia com a galera, é por isso que e... eu abro as lives Exato. aqui, cara. Exato. Cara, a gente Exato. teve um que encontro, ajuda. que o Keter foi, um encontro aí, acho que julho, assim, para um pessoal mais ativo da Insight. E, cara, é surreal. Você vê toda a galera junto, assim, os caras que trabalhavam com coisas coisa, hoje trabalham com 3D, e falando, pô, Brito, pô, é dó, né? Cara, pessoal, é, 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 é o Léo, é o Léo, vocês vão ouvir falar desse cara aí muito, o Léo Melbourne. É é ele é muito bom. Ele, ele é um cara esperto aí, ele vai, vai crescer muito, assim. Eu vai, sempre é. troco ideia com ele aí. Ele, ele, ele é bem inteligente aí, é dedicado. Ele vai longe aí. Só ele depende vai, dele aí. Ele é do olhar, esforçado. Só depende do é, Ele é esforçado pra caramba aí. tenho certeza que ele vai prosperar muito aí, Daqui a uns anos aí vai vai ser referência pra galera aí. Sim. sim. É, e, e vários outros, cara. Você, tem muita gente foda aí que tá começando. E é bem, é bem interessante o nível, né, cara? Dez anos atrás ele demorava, sei lá, um ano para conseguir uma coisa simples. Os caras já em três meses já conseguem. Sim, né? Do seu próprio curso mesmo, né? Você tem um relato aí que você faz no seu sim. curso de modelagem. Já a galera, em um mês, já consegue fazer já consegue uma coisa fazer legal. Um já consegue já consegue mostrar é. um Isso é bem legal. Já consegue fazer, já pegar um trampo, né? Pegar um frio sim. ali. Já começa a carreira já mais cedo, né? Se ele é se que, que hoje o conteúdo tá muito mais é, acessível do que antigamente. Acessível. Antigamente Exato. era foda. É hein? bem mais... É, o YouTube começou em 2006. Mas é, ele começou em 2006, mas eu... começou tipo 2006, mas tinha internet vídeo... pra isso. É. É, o... Não, mas o vídeo com qualidade para você conseguir ver as letras <laughs> foi 2012 para frente. É, exato. HD, né? Não era é. Full HD. HD começou era em 2010, por aí. aí. Então, qualidade de informação também demorou a aparecer, né? Sim. Estourou mais 2015 para cima, assim, né? Começou a ter mais vídeo no YouTube, né? Então, ah, é, e, e depois tem que você também falou que, tipo, em português é muito difícil achar quanto... Muito, muito mais, muito é, mais, é muito mais difícil. Eu sempre, igual eu falei, eu sempre passo os seus vídeos de uhum. bake lá pra galera de substância, né? Que tem, o que que é bake, né? Ó, dá uma olhada lá nesse vídeo aqui, site Sim. Z e tal. tá é, eu porque tô precisando em português atualizar esse vídeo, hein, cara. Tô precisando atualizar é, esse vídeo então, que já tem uns quatro, É, né? já saiu, saiu substância novo aí com um bake um pouquinho diferente, É, né? então, vou atualizar. É, mas é, é, é a mesma, é a mesma não, conceito. É mesmo, bom. não vai mudar não. É você pode fazer até no x Normal que é gratuito para quem não Sim, sabe. Verdade. Ele ainda é usado ainda bastante para algumas coisas. Uhum. Então ele é para fazer bake de coisas de mapas, para fazer height map, né, Sim, cabelo. Claro. Né? Mas é bem usado ainda. É uma alternativa. Né? Mas tem o Marmoset que faz muito bem, né. E o Substance já, esses dois você já vai estar tá bem encaminhado aí. Mas o conceito é o mesmo. Sim. Pegou, Sim. é só altera botão e ordem das coisas. Basicamente. Pegando essa ideia, né? Mas isso leva tempo, né? Mas é bem legal, cara. Esse conteúdo em português ajuda demais a galera. Principalmente que tem a dificuldade no inglês no começo, né? Sim. Como eu já tive também. E é difícil achar a informação mais atualizada no sentido né, do mercado, né? Uhum. Tem muita informação que é de 10 anos atrás, assim, tá em português, mas aí já era é 10 anos, né? Uhum. Aí já passou, mudou muito, né? Mas a, se o, a teoria ainda funciona, entendeu? Mesmo estando tá um vídeo antigo, sua teoria ainda mesmo, funciona. Né? Exato. É. Isso é importante, né? Ele, ele vai além do, do software, né? Sim, Nesse caso certeza. aí. Então é forma de, forma de pensar, né, que, que as coisas é, ficam melhor, né, para você raciocinar. E uma coisa que eu acho legal também do seu conteúdo, assim, né, já né, soltando seu, vendendo seu jabá, né, Como fala? Eu não paguei é, ele para isso, tá? Eu não paguei não, pra não, pagou isso. não, pagou não, pagou nada não, pagou nada. Mas depois pode conversar aqui, aqui, ó, fazer um, Manda um Rodrigo Pix para <laughs> mim. Rodrigo Pix é foda. Não, brincadeira, Pô, não gênio. tem esse e-mail. Não manda porque o cara vai ficar rico aí. Não pode mandar, não. Ah, mano, você tinha que criar agora. Não. Agora você tem que criar. Rodrigo, criar. seria genial, é. cara. Eu ia ser banqueiro, né? Eu falei, eu mudei de profissão. Né? É estratégica, né? não. Pô, mas, é, mas é, soltando assim, vendendo o seu jabá no modo. Legal, assim, é porque você faz a galera pensar, né? Não fica só apertar o botão, com né? Certeza. Isso é importante, né? Então, tem outros que, igual o mestre Rafa Souza também, o Gilberto Magno. Uhum. Cara, esses são, é, são os caras que eu tenho referência, assim, como se um dia eu der aula. Nossa, é, é, você é, vai tem se basear que na que didática tá... daquele cara. É, na didática, porque faz você pensar, não é só ser mais um, né? Uhum. Eu não quero que ele seja igual o Marcos Brito, tá ligado? Sim, eu quero que ele seja o Léo Tomé, tá ligado? Sim. Eu quero que seja o Marcelo, que o cara o Carlos tem Carlos aprenda Carvalho. o conceito, mas com a essência dele, né? Exato, quero que seja o Rony Júnior ali, o Sim. Marcos Vinícius, o Tony Thiago. Entendeu? Tô a galera aí, cada um é um. E eu sou o Rodrigo. Exatamente. E aí, acabou. Vai ter outro. Vai Exato. ter um melhor que eu, ou pior, mas igual não. É. Não, não. É. igual não vai ter, eu te garanto. nesse ano vai ter. Agora melhor vai ter. Isso, isso eu garanto que vai ter melhor. Pior também. Eu pior garanto, também. Que vai ter. Mas igual não. Você não vai ter. Então você tem que ser você, você tem que achar a sua essência, porque senão você vai ser mais um, cara. E uhum. ser mais um, a inteligência artificial tá aí para é. assustar a galera. Vai vir um cara aí um dia vai substituir você que é o robozinho. Então, uhum. cuidado. Você usa a criatividade aí para melhorar aí a sua, né, apresentação, melhorar, fazer algo diferencial, uhum. né? Porque senão você vai ser mais um e mais um o mundo tá cheio, né? Exatamente. E até, ó, você tá com medo da concorrência? Até para ser ruim tem concorrência, já pensou nisso? É é então, isso, você quer é ser verdade. ruim não, eu quero ser ruim, vai ter alguém pior. É, é, então, Às vezes o cara se esforça para ser ruim, né? Mano? É, esforça, você... se, ruim. se esforça, Se esforça para ser ruim. E aí vai ter alguém pior. E vai ter alguém pior. Eu nem falo é tanto bom. de 3D, né? Ser ruim de 3D, não. É ser ruim de, de profissionalismo mesmo, como profissional. De tudo mesmo. De tudo que você pensar, call center também. É. Tem muito lá. É, não, vai ter de tudo. E foi até engraçado quando eu pedi demissão no call center lá na época. Eu quero ir embora, mano. É manicômio, isso aqui, você é louco. Aí eu, eu tava quase dois anos, fiquei um ano e dez meses lá. Aí eu fiquei três meses na telefonia, pedindo demissão. Aí eles falaram: Não, Rodrigo, vai, fica aí no chat, né? Aí fiquei só no chat e e-mail. Aí ficou adrenalina baixa, né? Aí. aí nessa eu, eu tava esperando uma vaga lá de web design que eles prometeram, só ficou me enrolando. Aí eu, puta, isso aqui não vai dar nada, não. Aí acabou a faculdade, eu não fiz estágio. Aí. <laughs> Porque passou, era só tecnólogo, né? Eu uhum. Fiz quase dois anos lá, porra. Fiz um estágio no, no call center, praticamente. Mas, enfim. Aí eu pedi demissão. Não, agora já era. Já paguei os boletos, agora eu vou pedir demissão, essa porra aí. cheguei lá, ó, oh, quero demissão aí, né? Ué, como assim, Rodrigo, né? Você é o melhor funcionário aqui que a gente tem. Falei, lógico, lógico que eu sou o melhor. Olha pra trás. A galera já foi embora, velho. Só Mentira, tem eu. Mano. Deu uma mesmo, caralho. Deu uma dessa, mano. Não, mas só tem eu. A galera já pediu demissão essa porra aqui. Eu quero ir embora. Não aguento mais isso aqui, não, mano. Essa vaga Gêne. de web design, a minha faculdade já acabou. Não dá nem pra fazer mais tarde. Aí... <laughs> tá aí... aí eu já fui, mas eu agradecia, né? Assim, óbvio, não saí, não saí fechado, né? Eu falei, uhum. ó, eu agradeço aí, mas não tem nada. Quero ir embora, né? Mas foi bem nesse papo assim, mas é. É a vida que segue. Ah, é, Mas foi é, boa. É. A experiência foi, foi legal, assim. No final, depois de uns anos, caiu a ficha. Não, foi bom ter passado Sim. por isso. Acho que tudo no, no passado, é. independente se for ruim, você consegue Exato. tirar alguma é coisa uma boa dali, cara. É, é uma coisa experiência, né? Que uhum. você teve ali. Mesmo sendo, sendo ruim, ela te forja, né? Ela te... Uhum. Olha que bonito. Te forja é. para a direção é. correta, né? Que bonito. <laughs> tipo isso, tipo é. isso, Filosófico, né? Filosófico. filosófico. Mas é. É, é bem isso aí mesmo, cara. Mesmo que ela for ruim, você sabe que é uma, uma experiência ruim, que você vai é. trabalhar tanto... Pra Pra não voltar lá de novo, tá ligado? Exato, é, e, e eu gosto de falar assim, é um contexto igual ligar pontos. Cada ano da sua vida é um pontinho que você faz na timeline, na linha do tempo, né? Sim. E esse pontinho, no começo, não faz sentido. Então, aquele primeiro pontinho que eu fiz lá do call center, não fez sentido. Uhum. Eu falei, o que, que eu tô fazendo aqui, né? Esse ponto aqui, não, tô... não liga pra lugar nenhum. E depois passar o segundo ano, mais um pontinho de calceta. Aí tá ligando, mas não tá fazendo nenhum sentido, né? Uhum. Aí depois mais outro, aprende 3D, aí vai, aí aprendi. É isso, aí vai. Aí quando vê, você faz esses pontinhos, vai ligando, vai formando a imagem, né? Sim. Essa imagem pode ser um cubo, por Mano, exemplo, um é. 3D. Nossa, agora o 3D fez sentido. Ah. Aí depois você vai estudar de novo o conhecimento, mais um ponto, mais aprofundado, repetindo Sim. um assunto mais aprofundado. Aí você começa a ver o 3D em raio-x, tá ligado? É. Aprofundado, tá ligado? Aí vê o cubo é. em raio-x, aí começa. No final, sua vida é a árvore de habilidade de Sky, é. tá ligado? Exato, <laughs> é. Exatamente. Que vai abrindo é. assim. Vai descendo as letrinhas do Matrix, aí é depois bar... vem lá o, o Neil, lá, e fala: ó, a pílula verde é Morpheu, vermelha né? e azul. Você quer qual, entendeu? Você quer sair do Alice, né? Faz da <laughs> Maravilhas ou maravilha, eu quero te mostrar a verdade, na né, Realidade. Então, Ô, Jeová, a aqui. Falando, você é o melhor soldado daqui. Lógico, eu sou o único, cara, não Eu sou o único, lá. exatamente. Era, eu, eu já ganhei da numa corrida, cara. Que pariu corrida. De gênio que, pra né, eu, já, eu cheguei, eu cheguei em, em segundo lugar. Caramba, você chegou em segundo. Tinha, dois? tinha Eu tinha dois. <laughs> eu falei, porra. Só tinha dois só é, correndo. É, é melhor, porque você pode falar assim: esse é até bom pro seu mindset, de sete. Você pode falar que você é o segundo, você pode falar que você é o último, tá ligado? Então, Exatamente. Cinco... É o copo meio vazio e o copo meio cheio. Você é como é, você vê a vida, entendeu? <laughs> entendeu a perspectiva do é campeonato viver. de Jiu-Jitsu que eu fui, cara? Eu fui campeão em segundo lugar, tá ligado? Eu cheguei em segundo mas lugar, mas eu pensei que eu não fui campeão. Tá? Exato. Mas só tinha dois competindo, então? Não, na verdade, não. Esse tinha três. <laughs> mas eu fui campeão em segundo. É, ganhou um de um, pelo menos. Tá bom. Tá bom, certo, é. gente. É, é já tá bom. no ranking já tá no ranking lá já do tá track, da academia. Né? Já, tá, já tá no ranking <laughs> tá certo isso aí, ai né? cara é foda cara. É, é bom né? mas é a filosofia assim otimista é importante ter eu acho sim com Tem o pé no chão mas é sempre otimista isso é legal também já o que é um gancho é saber você filtrar onde você anda igual é a comunidade que você tem, eu acredito que a galera tá na mesma vibe, no mesma mindset, né, mentalidade, isso é importante pra vocês, assim, porque... Não, os cara tá, agora os caras tá numa vibe de pegar a corte meio e ficar metendo meme, esses vagabundos aí, esses <laughs> Ah, que eu é vi que, que você fez, coisa, você fez lá o, o, o... como é que é, o, o cara de óculos? De né? O Edinaldo Pereira, o Edinaldo... O Edinaldo, Pereira. é, eu vi, essa os aí. Os caras tá cheio dessa, cara, os caras tá é, pegando um take, assim, meu, e tu fica jogando lá no grupo, falando, vocês estão lascados, aí. <laughs> Mas é, não, eu tô brincando, mas é, cara, é uma galera que tá realmente é. empenhada em querer e... fazer ali diferença, tá ligado? Mas é, isso é importante, cara, porque um vai, vai alimentando o outro, assim, sim, pô, você tá ajuda baixo, demais. o cara lá te ajuda no, no chat lá, né, no, no bate-papo lá, entendeu? Um ajuda o outro, assim, uhum. não deixa cair, então isso é importante, é a mesma coisa, né, você faz jiu-jitsu, você falou, né, Sim. o esporte, sim. né, um, ah, não vou treinar hoje, aí o outro, ah, vamos lá, vamos treinar, tal, sim. aí você tá desanimado, você acaba puxando o outro pra treinar, né? ou alguma coisa, né? Então, o esporte, assim, tem alguém da mesma mentalidade e ajuda, né? Ou você tem, né, sei lá, uma namorada, uma esposa que também te apoia, a família, os seus pais, os seus avós. Isso também é importante, né? Você ter essa mentalidade. E mesmo se você tá numa situação, vai, é, seus pais não te apoiam, ou não sabe o que você tá fazendo... Né? tenta explicar para eles, né? Tenta hum. ser didático aí, ó. Aí que você começa só de didática. O seu poder de persuasão é. comunicação, você pode treinar isso aí. ó, oh, pai, eu que eu trabalho com isso aqui. Isso aqui é arte para jogos. Tal tem uma profissão. Você pode fazer isso aqui. Várias coisas, tá vendo? Olha, tem isso aqui também. Dá dinheiro, mas tem que ser bom para ganhar dinheiro. É, dá dinheiro mesmo. É, tem que ser bom. É. Mas se não for bom, vai ganhar merda. Sim. Aí vai, né? Vai pro calceta e ganha mais. Aí entendeu? Então <laughs> tem que explicar para é. ele, ó. Isso aí 3D é uns bonequinhos né, que fica mexendo na tela lá. Nossa, que <laughs> da hora isso aí. Aí começa a chamar a atenção dele. Ah, ele gosta, é, ele gosta de futebol? Mostra um jogo de futebol lá, ó, pô. Aqui, os bonequinhos. Assim, eu tô nessa área já faz mais de 10 anos. Até hoje, minha família não faz a menor ideia de o que que é isso, tá ligado? É. Não faz a menor ideia do que que é isso. É que sua família <laughs> já é mais artista. Eu não tive é. a, o privilégio de ser apoiado pelos meus pais, mas whatever, né? So, oh, queria mandar um salve aí pro João. Salve, Metaboy. Meu amigo opa, de Portugal aí opa. que tá me ajudando no Scary Beans, que é um projeto opa. nosso que a gente tá fazendo de, okay, de NFT. Gente. Você chegou a brincar com NFT ou não? Não, cara, eu já passou várias propostas de NFT aí, Mas duvidosas. Mas foi não. Como foi? Não. Não, não, não foi muito, assim, não muito otimista, não, com NFT, né? Eu sei que tem é, propostas sérias, uhum. gosto o que você tá fazendo, né? Uhum. Mas eu não, não tive propostas reais, tá ligado? Tem só aqueles spam, né? Ah, não, <laughs> é, eu, todo spam... dia, eu postei hoje, que eu todo é. dia, cara, todo dia você acordou, ah, deixa eu comprar a sua arte, 2 é, Ethereum, não sei o que, ah, cara... É então Ethereum. isso meio que vai, vai sujando suja, a... Suja. Né? suja um pouco a credibilidade, né, do sim. projeto. Eu sei que tem projetos até reais, mas você, na sim. dúvida você não vai, né? Sim. Na dúvida você fica meio para trás, assim. Sim. Então eu não cheguei também, sinceramente eu não eu não, eu não é o foco de mercado que eu tava também, né? Então, como eu tô trabalhando com um projeto de jogo para estúdio, né? Uhum. Eu não tava procurando esses projetos menores, né? No caso, né? Eu, eu sei que existe trabalhos bonitos Sim. também, coleção, né? Até essas caveirinhas que eu tô fazendo é um exemplo, né? Poderia virar um exemplo. Poderia, é. poderia virar uma coleção. É, Exato. Mas já passou o bonde também, então não vai vender então, mais. Mas é, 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 então, isso é bom que eu te, o, tem, existe uma coleção que chama Kleinosaurus, que ah, o, o, quem fundou ela foi um brasileiro, tá ligado? E, mano, os caras trabalham na Framestore, que é uma indústria de, de cinematic, e, e o projeto é lindo, mano. O projeto é fucking lindo demais. Ele veio até no canal fez uma entrevista e tal. E foi bom de, desse boom da NFT acabar, porque filtrou, tá ligado? Agora ah, é. os projetos. Pô, a galera que, que é, é mais bom, séria, né? Que, que, é, que é a galera que acredita na tecnologia, tá ligado? E putz, mano, é muito Sim. legal. Depois eu vou te mandar esse Klein Manda é... aí, dá uma olhada. O projeto olhada. é muito maneiro, muito maneiro. Muito maneiro. Eu vi que é, tem várias, várias e... artes interessantes também com isso, né? É, a galera, então, é, foi, foi bom, limpou, limpou bastante esse. Scammers, sim. né? Que a gente chama de é. scammers. Ainda, ainda rola, ainda. Agora é, tá rolando muito um spam argumento. de. É, quer comprar sua arte agora? É. Ah, sou fã, quero comprar sua arte. Como assim, velho? Sim, sou... eu te mandei o oh, desse é, cara, é, é lindo demais. Né? Sim. <laughs> eu recebo todo dia spam que até me enche o ego. É exatamente, né? Não, cara, pode mostrar pros seus pais aí, ó. Que, que duvida de você. Entendeu? Olha, pai, tô resolvendo a proposta aqui de trabalho. Aqui. 10 mil dólares aqui. Cara, 10, 10 mil, aluno mil aluno do... chegou de mim. Tipo, o aluno iniciante, eu já tinha intimidade com ele. Ele falou: oh, Brito, tem alguém que me oferecendo 5 mil dólares pelas minhas artes. Então, eu falei, cara, oh, você acha mesmo que alguém vai te pagar 25 mil dólares <laughs> e você começou duas semana? Eu tinha intimidade com ele, foi claro, né? Sim. Aí ele falou, é mesmo, né? É golpe, né? Eu falei, é, é, é mesmo? <laughs> É meio óbvio. Mas, né? é, tem, tem que tomar cuidado, é. Porque tem mesmo assim, essas tem, coisas tem, pode tem. te. Se você estiver desesperado, você pode clicar num botão errado lá e tá. Dá, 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 né? dá uma sugada aí, não sei como. É, né? tem mas, que é, tomar mas tem muitos projetos sólidos, viu? Que os caras estão construindo coisas muito, muito legais, né? Porque estão sendo founding, né? estão recebendo um investimento, entre aspas, através das NFTs. É muito maneiro. Legal, que bom que tá dando certo pra você aí com isso aí. Sim, sim. Vamos lá, vai é, dar. É, A gente é, tá é, trabalhando é. no Scary Beans, vamos ver. Sim. Só que é de terror, pô, de terror, mas é um é, terror de comédia, cara, é terror de comédia, é, é, comédia, é, não, é tipo todo é, mundo é, em não pânico. É terror, não é terror suicida não, né? Não, é não, não, você é louco. <laughs> é, muita, é muita bad vibes até pra ele. É muita aqui, bad vibes, mas... não, não, mas é, mas é legal, cara. isso aí é bacana. Sim, é meio estilizado o que você tá fazendo? É, meio estilizado, meio estilizado. Legal, bacana. Bem legal. É o bonito esse do dinossauro que você passou é muito, aí. Do... Não, isso é sensacional, ah, né? Aí os caras são brasileiros que são o cabeça desse é? projeto. Mano, os caras, é tipo, eu até, tenho até um corte que eu perguntei para ele, ele trabalhou muito em filme de, de monstro de verdade, ele trabalhou em Godzilla, Pacific Rim, ah, essas coisas do bom. tipo, ele é animador, né, aí ele tem uma criança pequena, né, e foi, e... ele começou a fazer coisa bonitinha para poder mostrar pro filho eu dele, né, tá ligado? Aí, cara, ele começou a vender como NFT. E vendeu uma coleção de NFT. E... Mas a ideia do Claynosaurus foi de tipo, pô, eu só trabalho com é, monstro gigante que às vezes não é legal mostrar pro meu filho, tá ligado? É, então eu vou fazer uma coisa fofinha não, pra fofinha. mostrar pro meu filho pequeno é. e virou uma coleção NFT pô, que muito, deu super muito, certo, muito bom cara. Mesmo, né? É super bonito. Certo. Mesmo. Os caras estão abrindo um estúdio e fazendo boneco de pelúcia, a porra toda, cara. Mas é, pô, que muito da hora. Legal, é muito legal. É bem carismático. Animação muito bem feita. É bem nível Disney, assim, a parada, né? Pixar, essas paradas. Não, se, se você ver o portário dos caras por trás, é mesmo é, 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 é. do Disney, frame store. É, é absurdo. Bem legal, coisa. cara. Vai dar, vai dar bom isso aí. Muito bom. Já mesmo. deu bom, já, né? Eu deles. Não, é porque eu não sei se tá começando, né? É, é. então, não. Já, é. Já, eles venderam ano passado, né? Ah, Aí já vendeu. Pegou. Já vendeu, deu super certo. Vai. E que não falei, agora eles estão montando um estúdio. Tipo, o que acontece na NFT é o seguinte, né? Só pra explicar pra galera que uhum. não conhece. Os caras vendeu esse projeto, o que, que eles poderiam fazer? Basicamente, pegar a grana e sumir. Porque como é blockchain, ninguém sabe quem é ninguém, né? Então os caras pegam a grana e somem. Isso é. é o que acontecia muito quando gerava muito dinheiro, né? Mas agora uhum. os caras pegou essa grana e reinvestiu. Estão criando um estúdio, estão contratando mais gente, estão fazendo mais coisas. Foi como se ah, esse... Um investimento, né? E, por entendi. exemplo, eu tenho NFT desses caras. Foi como eu acreditei na empresa deles. É como se eu tivesse comprado uma ação, tá ligado? Basicamente, não, não eu ajudei ali. E essas coisas vai girando, né? Se a pessoa é boa por trás disso, ela pega o dinheiro, reúsa no projeto. e, e, vai fazer e, e administra. Demais. Tem uma boa é. administração, isso é importante. Exatamente. Isso é legal, pô. Mas é bonito mesmo. É muito pô, legal. legal. É, projeto assim é bonito legal. É bem bonito mesmo. É o estilo de textura, a é. arte. Não, é uma é direção de arte muito, muito foda ali. Aham. Uhum aqui acho é que o problema não é nem errado o clique da web3 que geral não faz nem 10 passa passar informação simplesmente dá acesso a... é é é que o lance da da carteira ainda bem que tem poucas pessoas que sabem como funciona uma carteira de web3 né então ah. por isso que às vezes nem cai muito no golpe é tem que tomar cuidado né Você pode hackear aí nas suas contas é. É. mano eu preciso muito ir no banheiro. Você me dá um. Vai lá, um vai lá. Eu, eu entretenho aqui o pessoal. Tá, aqui. tá. Eu... Fica aí, cara. Que pô, eu tô bebendo água pra cacete. Vamos aqui, vou ler no chat aqui, pessoal. Vai lá, vai lá, vai lá. Troca uma ideia. Não, manda pergunta aí, manda pergunta aí, pessoal. Manda pergunta aí se tiver pergunta. Ei, pessoal. Tá aí o Vitor Mendes, Júlio Soares, Keter, o Léo Tomé aí, o Marcelo P aí, que eu não sei qual é o sobrenome, Carlos Carvalho, Givaldo Tavares, Hatfield, ô, oh, Hatfield, pô. Ei, Carlos Carvalho eu já falei. Opa, o Bruno Mendes eu já falei também. Aí, valeu aí, galera. Apareceu em peso aí, porra. Ô, louco, tem 40 pessoas assistindo. Tirando os três bots aí, tem 40. Ô, valeu aí, pessoal. Muito bem. Como é que tá aí a vida? Tranquilo? Isso aí. Bom. Manda pergunta aí. Pode mandar aí que a gente vai falando aí. vocês estão fazendo algum projeto aí? Estão estudando? Que conta, conta as novidades pra gente aí. Pra gente fazer um papo legal aí trabalhando, quer trabalhar com jogo, é com filme, é cenário, é prop, é personagem, é criatura, publicidade, é render, é o que? É miniatura, colecionável, tem bastante coisa, hein? <laughs> e aí, Carlos, beleza? Carlos Magno tá aí. Ed Fiori, opa! É o locutor, né? O locutor de rádio, né? É a Rádio FM aí. Rádio FM, entendeu? <laughs> rádio FM, você em primeiro lugar. Sou aqui na Insight Z. Só as melhores. É, rapaz, aqui é locutor aqui, assim, pensando o quê? Tá estudando jogo, Júlio? Estudando jogo, iniciando três agora. Isso aí, Júlio. É um caminho longo, mas é legal, cara. É legal, sim. O Eric faz próprio aí. O Wallace falou: para fazer umas paradas mais cartões utilizados como, como você, indica estudar como? Cursos e tal, sempre curso vai ser bom, o No caso, é, o, o estilizado tem um fundamento do realista, né? Só que é simplificado. Então, dependendo do que você vai querer fazer, se for no caso o personagem, eu recomendaria você estudar a anatomia. né? É o um fundamento, porque você entende a limitação do real, né? Primeiro. Depois, você, entendendo a regra, você consegue quebrar essa regra, porque você entende as leis das regras, né? Você entende os limites. E aí você consegue estilizar mais com confiança e com convicção. Isso passa a credibilidade que aquele, aquele estilizado existe naquele mundo dele, né? Então, é, é eu recomendo. Rafa Souza, vai lá, rafa.arte, assina lá. Ele não me pagou para falar isso, é porque é bom mesmo. É bom. O cara tá falando que você roubou minha live aqui, qual é, cara? É, louco. é eu tô falando aqui, eu tô falando igual, ó. rádio FM. É? Ah, mano, não, você não meteu uma dessa, não. Como que você faz isso aí, mano? Eu mudo aqui no, no Voice Meter, né? Eu depois tipo, poxa. Você que muda aqui, pariu, faz um, um, um macro. Mano. Faz um macro e você muda um pouco a voz, né? Então eu posso fazer assim, tipo, e -E <laughs> Tá ligado? Então... Puta que gênio, pode, puta que pariu, você cara. Pode, né? Você pode né? brincar com isso aí. Ah, não, voz, não, eu vou ter que implementar isso aí na minha, nas não, minhas é, lives, cara. É bom, é bom. Fazer um macro de botão de, de som. Você de tem aquele stream deck, aquelas paradas, você tem? Não tenho ainda. Eu, eu só uso o teclado o atalho e faço um macro virtual, né? O ah, macro, é um, uma também. mesa virtual, né? Que chama. É o Voice Meter. Você deve usar, talvez. O, o Voice meter. Meter. nunca nem viu. É ó. o Voice meter, Eu te passo aí. É, ele é um. É, é gratuito. É para você. É, é uma mesa digital, né? A mesa de, de som digital. Manda aí, depois aí. Eu vou dar uma você, olhada. É. Ele tem. É, é, tem várias coisas, você pode equalizar o seu som, melhorar o som Então o uhum. um som você coloca mais grave, agudo, equalizar E você pode mudar o efeito, né? Então eu posso fazer, por exemplo, um efeito radinho de pilha aqui ó. Olá, atenção, senhores patadeiros <laughs> Estamos aqui na live do Marcos Brito Conhecido como Insights. É. Aperte os cintas e vamos conversar, conversar 8 horas de voo Ai, Que foda, mano Possibilidade de atraso para 16 horas <laughs> Tá ligado? Você faz a. Faz ah, a que da hora você consegue Suave. mexer no nível da voz e. É, faz exato. Paradas, é. Mexe, faz, pode mexer manualmente ou fazer um macro pra ele alterar pra você as coordenadas e Putz, você faz um tá atalho e aí ele, ele muda. Não, então, você tem. vou ter que fazer uma voz pro Edinaldo Pereira, é. mano. Ah, é? Não, você pode fazer, dá Pô, pra brincar aí. Né? Você assistiu, você assistiu a série do Edinaldo Pereira? Eu vi, eu vi a última. A última, uhum. né? Você, você fez, passou por um estagiário lá, alguma coisa Sim, assim. Sim, de iniciante. O primeiro emprego, né? Que fazendo um curso seu, você consegue o primeiro trampo, né? É. É bem legal isso aí. Uma jogada de marketing da hora, isso aí. Então, é bem bacana isso aí. Mano, é bem legal isso aí. Eu já vi uma vez uma sacada de marketing, era com web design. O cara fez, sabe aqueles depoimentos de, que muda a voz, assim? Não, eu estou, fui roubado. Tá, lá. Tá, sacada tá. né? É, é, com essa entrevista, ele distorce a voz, uh -huh. assim, né? Aí ele fala de um depoimento, não, eu sou um, art... um webdesigner frustrado, eu não consigo programar no HTML, nem JavaScript, mas, porra, eu tô tentando viver aí, mas não tô pagando as contas e tal. Aí começa a. Gênio, aí vem olha. um curso dele assim e mostra assim. Isso faço é um gênio, um... Não, vou ter que meter um É. Vou ter que meter uma É, é uma muito bom, assim. Ele gênio faz tipo um depoimento, mas só assim, cara, né? Não pode mostrar o rosto, assim. Né? Gênio, cara. É bem caralho. legal isso assim. aí. É, tem, tem várias jogadas dessas, assim. É bem bacana, mas eu, eu vou assistir os outros ainda, eu só vi o último só. Não, vê, mano, tá sensacional, tá muito engraçado, cara. Quatro episódios, não é? Parece. São seis. Seis episódios. Seis. Putz, mano, foi três meses de produção, cara. Nossa, imagina. Três meses é de produção. Te, é, é o tempo pra cara aprender e pegar o primeiro trampo aí, tá? É. Não foi, foi provado aí, cara. Foi provado. Cruel, cara. Foi muito bom, foi muito bem. Os então, caras falando, pode usar o teclado numérico. Eu não tenho teclado numérico. Eu, eu fui. deck é, então... é caro pra caralho, mano. Ou é dois É caro. Dois, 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 ou você dois, pode dois... comprar um, uma, um teclado numérico separado, pequenininho, que é baratinho. É, é verdade. Fazer aí você isso. coloca um USB e só faz o. Eu coloco o Alt e o número, né? Pra você não digitar o um número e sair o efeito do nada, né? Não, é então você coloca um, o um Ctrl-Alt ou Shift-Alt, aí você não dá erro, né? Quando você digita só o um número sei lá para fazer a calculadora, né? Uh -huh. Porque às vezes eu eu, eu tô com o, o, a mesa ligada do, do, do virtual e eu aperto para digitar na calculadora e sai os efeitos assim, caramba! <risos> Aí <risos> tem que desligar o, a mesa ali que tá ligado, Pode. sai os efeitos do nada assim, né? Aí é, mas é, é assim mesmo. Uh, tá é. perguntando como que você tem algum truque para não bugar as normais na topologia? Ah. Fazer a cara, topologia é, bem, é, feita. É, bem feita. Retopologia bem feita é o primeiro passo. Né? É, retopologia vai ajudar, porque ela pode estar tá bugada por causa do polígono. aqui assim, o quad é um quadrado, né? O quad não é necessariamente um quadrado, ele é, são quatro lados. Isso é o quad, que vem. Olha, olha que legal da etimologia. É quadrilátero. Ah lá, é o cara. Lados, entendeu? A etimologia vai te ajudar a estudar. Hein? Fica a dica aí. Quadrilátero é quatro lados, ou seja, pode ser trapézio, retângulo. Tudo que tem quatro lados E quadrados são quatro lados iguais Esse é o quadrado Caraca, é importante então, É importante, mas quando você entende a, a origem da parada Facilita você entender os erros uhum. Então, olha lá, o quadrado Que é o, o famoso quad, que é né, polígono Se você vê ele dividido em dois é um, dois triângulos então, o quad, ele tem dois triângulos por definição. E quando você vai no jogo, ele vai renderizar em triângulos. Uhum. Ele vai abrir a malha, renderizar. O render mesmo, o offline, ele faz isso, ele, ele trianguliza tudo, né? Então tudo fica triângulo na malha. Então, é, é uma ilusão a pessoa falar, ah, não pode usar triângulo. É, sabe aquele papo? Ah. Não, mas mal sabe, ele tá usando dois triângulos Sim, ali, Ele tá o tempo todo ah, usando um triângulo. Tá... <laughs> o cara tá usando dois, ele não pode usar, ele tá usando dois. Ele nem sabia disso, entendeu? Então, esse é o primeiro ponto. Aí, talvez, esse polígono, que é um quadrado ele está com uma vertex muito distorcida gerando uma quebra com o um triângulo e isso pode danificar ali o shading né que é o sombreamento ali da normal e normal traduzindo do jeito mais simples é a direção do, de um objeto no caso positivo se ele é a direção oposta ele chama de flip normal normal invertida então aí que entra então normal é lá um ponto que cai num plano ou uma linha esse ponto é um contato que chama de tangente isso é contato, traduzindo, tangente é contato. Lembra da Fórmula 1? Lá? Sim. Ayrton Senna, Sim. lá. Ayrton passou pela tangente, da, <laughs> entendeu? Eu, lá eu via a tangente e não entendi o porquê, né? Mas é contato, ele contato na, na zebra lá. Ah. É, é contato. Então, contato é tangente. Daí que vem o nome: tangente space, normal Tangent space. Uhum. Tangent space. Aí, então, isso fazendo essa linha, ele vai fazer uma linha de 90 graus ali, né? Que ele chama ângulo reto. Né? Esse ângulo reto é anormal, entendeu? Então aí chama perpendicular, né? Quando cai uhum. reto, fazendo uma linha de 90 graus, é perpendicular. A, a própria que tangente. É o, é o contrário, contrário de paralelo. Exato. Paralelo, exato. Paralelo é é paralelo é igual tem paralelepípedo. Também. Tá, <laughs> tá, vendo? tá vendo? Olha os nomes, que legal. Paralelogramo, olha os nomes. Para né? <laughs> uma coisa para É exatamente. Então uma, você vai pegar um nome, você já começa a matar um monte de dúvida, assim. Por causa só disso. Então é, é, entendendo isso que normal é direção, então você tem que mudar a direção desses polígonos. De tal forma que ele vai estar homogêneo ali, né? Que ele chama de average normal, né? Uhum. Quando você seleciona mais de uma normal, né? Ele chama de média, né? A average, né? Faz uma Sim. média da direção e aponta para uma direção com a média, né? Um vai para a direita ou um para esquerda, o outro vai ficar no meio, né? Quando uhum. faz uma média, né? Então ele faz uma, como se fosse um cabo de guerra, assim, né? Um puxa mais para cá, outro puxa mais para lá, aí faz uma média, da força. É né? o mesmo conceito da subdivisão. Quando você subdivide, Isso. ele que faz a Exato. média da. Um é, mais... só tem uma pegadinha, né? Porque o pessoal enche de polígono sem, sem perceber, porque a gente pensa que é só o, do, o dobro, mas não é, quatro vezes. É quatro a vezes, né? quatro Se for quad, né? Se sim. for triângulo é três vezes. Sim. Se for sim. triângulo vai ser três vezes. E, e outra, outra é, também é, é o conceito que, que pega muita gente. Ah, eu não posso usar triângulo porque se eu der a subdivisão não vai, vai continuar triângulo. Não, se você der a subdivisão e ele, aplicar, ele vai virar iria. quad. É, ele mesmo ele vai virar o... quad. Foi pelo o algoritmo, né? Pelo Exato. Algoritmo do é que a divisão ele vai dividir na edge, né, que é a linha, né, uhum. então ele divide no meio. Então você tem três linhas, por exemplo, o triângulo tem três linhas, dividindo ele vai pegar metade deles, então ele vai du duplicar o valor, vai virar seis, por exemplo, né, e ele faz um ponto no meio do polígono, esse corte, né, e aí você liga esses pontos que cortaram, formando ali o quad, né. É bem uhum. interessante, assim. é que é difícil às vezes só falar, sem mostrar sem nada, mostrar, mas... Né? É, mas é bem interessante assim. Mas é isso aí, mexe lá um pouco dos polinhos, ele deve estar tá distorcido muito, e que aí a normal não está conseguindo, está é, puxando muito para um lado e outro, muito para o outro, e gerando uma sombra ali estranha. Então você tem que ajudar ali a, a topologia, ficar mais suave ali, né? A, a, Acompanhar a melhor esse né? Acompanhar melhor. E aí isso vai ajudar o um normal map, que é ah. mapeamento dessas normais, mapeamento da direção Caralho, dos polinhos. Caralho, você é muito nerd, cara. É nerd mesmo. No cara, bom é sentido, certo. no bom sentido. É sim, mas é, cara, é porque é, é, eu juro pra você, estuda etimologia, pega a origem da palavra, busca o dicionário, você vai achar a resposta para várias coisas e vai te ajudar no estudo, uh -huh. que vai fazer sentido. Cara, tem papo que eu faço na live sobre teoria das cores, luz, RGB, eu, por que pô, é que o Normal que é que Map tem essas cores roxinha? tá uh -huh. ligado? É, é mano, tudo, eu vi um lance é... assim da, das cores que você fez, acho que foi essa semana, não sei se semana passou, o quarto, quarta, terça, whatever. Você colocou um ponto vermelho, que você falou, ó, vermelho é mais difícil começar, você colocou em cima, aí você jogou lá para baixo, Sim. aí você inverteu. É, aí você começou a virar exato. assim. Falei, caralho, exato. mano, como que eu nunca pensei nisso para poder criar o como... círculo lá? Genial, exato, com uma cor só você consegue fazer a teoria das cores, é. que é inverter a cor, né? Que seria complementar, análoga. Seria a cor, né? Adjacente. Uh -huh. E aí você consegue fazer todo o disco de cor. É, então, e depois o você Hill. mudou que rio lá, você falou mais 90, que jogou para pra... Exato, mano, como que eu nunca pensei Esse... nisso? Cara, eu sou o aquele maior. É, aquele rio é um disco, né? Sim, ele solta tá reto, é igual a, a, a corda do violão, por exemplo. A corda do violão, ela, ela é como se fosse um loop, mas ela vai mudando o, o nível de tom, né? Uh -huh. No agudo, né? Que ele chama de oitavada, por exemplo, uh -huh. né? que tem sete notas, aí vai... a oitavada é a primeira nota repetida mais aguda, né? Uh -huh. E aí vai indo. Né? Eles chamam... E é a mesma coisa. Só que no caso da cor ele vai fazer um loop, né? Vai, vai fazer um ciclo. Cara, que da hora. Pô, mano, mas é totalmente o oposto. Você é o cara que entra Exit. fundo lá. E eu sou o cara é. que eu vou tentando igual um idiota até dar certo, tá ligado? É, então, mas dá certo. Mas vai aí, aí certo. Mas, mas o problema que às vezes é desse, desse jeito, o Brito, é legal, como curiosidade. Uh -huh. Só que aí fica naquela. Será que eu, é, eu dei sorte? Será que. Vai começar aquelas teorias. Uh -huh. será que, sei lá, meu computador resetou e deu certo agora? Você, é, você vai começar fazer várias é, é, é. coisas, e às vezes eu, eu sou do cara que tenta buscar o porquê que deu certo sim, e o porquê que deu errado, sim. não mas você tá certo, curiosidade, você tá certo. uma curiosidade, assim, então é, isso me ajuda a entender mais, uhum, e uhum. no, por exemplo, você passou um vulto assim, você tá andando na sala assim, escuro, passou um vulto, nossa, tem um fantasma, aí, não, pera, aí eu, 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 dá aquele branco, né, um gelo na espinha, nossa, tem um fantasma aqui na <laughs> sala, aí, pera, não, calma, calma, deixa eu voltar, voltar, volta, dá uma volta, anda de novo, passou o vulto de novo, ah, é a minha sombra, porra, tá ligado, é, é <laughs> <laughs> A minha sombra que passou ali na luz, no reflexo do espelho, ah, ali mano, Eu já sou o cara que acender todas as luzes da casa e ia dormir, é. tá ligado? <risos> <Exato>. <risos> Mas é, eu, eu fico assim, eu tomo susto, né? falei, nossa, e aconteceu alguma, alguma coisa? Aí eu falo, calma, faz engenho e reversa. Orige, volta, volta, ah, ori. É, ah, não, é mas... da hora, é da hora. É que, acho que todo mundo tem um jeito de aprender. É um jeito. Por exemplo, hoje me perguntaram, você é. ah, me indica algum livro de 13? Cara, eu falo, não sou o cara da leitura, mano. Eu não é. sou o cara. De... Eu, eu também posso, não sou. Eu posso te puxar livro, 30 né? canais aqui ele. que eu acompanho, eu vejo. Porque pra mim é muito mais visual, tá ligado? Eu prefiro hum. muito mais o visual, Sim, assim, tem. Ouvir. tem. Eu também sou assim, eu sou muito. Ver tá, é, é, referência, né? Sim, Por exemplo, você fez lá, e aí aprendo vendo outra pessoa, né? Se exatamente, ela errou, eu aprendo com é. o erro dela, exatamente. se ela acertou, eu aprendo com o acerto dela. Então eu sou muito assim, visual, né? De observar e aprender. E observar, você já consegue aprender muita coisa só de observar. Uh -huh, é, recomendo é, treinar essa parte. É um, um dos comportamentos de aprender, é observar, né? Uh -huh. E olha só que legal, até isso é mais filosófico, né? A palavra observar, né? Ah ela <laughs> parece com ab ab absorver. Olha só que bonito absorver, observar, absorver. Uhum. observe observa e absorve, observa. Né? Aprende só de olhar, você já começa a contemplar aquilo, nossa, eu tô aprendendo, eu vi alguma coisa interessante. Será que é uma teoria? Aí que eu uso a inteligência artificial e faço uhum. umas perguntas que o Google não vai te dar, né? Faço umas perguntas, será que é por causa disso, por causa disso diz? Aí a teoria lá vai falar, é verdade, é por causa disso disso, aqui as referências. Ah, é verdade. Aí começa a ler mais coisa a fundo. De alguém que tá explicando aquela teoria, sei lá, um PDF, o cara manda um PDF do nada, sim. assim, que tá escondido no, no limbo, assim. Aí você começa a ver, nossa, que louco isso aqui. É mais curiosidade nerd mesmo, sim, assim, sim, você queria saber por que que é isso, né? Cara, eu é é da hora isso, você ser acho... com palavras, né? É, é, é isso, é, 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 é muito glossário. pra sua comunicação, melhor é, pra caramba, melhor pra caramba. Exato, o, o glossário, que é o, o vocabulário técnico, né? terminologia do... O significado ajuda você a entender uhum. e te passa mais confiança, cara. É, quando você vai aprender, isso te ajuda na entrevista. Também te ajuda. Caramba, o cara soltou aqui um polycount normal, direção na RGB e tal. Aí o cara, é, então, aí, tá, mano. Ele leva, né? Ele é, ele ele eleva. É, ele... é, então o cara aqui, não, o cara aqui entende. Aqui, não parado, é, nossa, é, né? ele é dedicado aqui. Eu gostei desse cara aqui. Deu? Aí começa. Às <laughs> vezes cara. ele nem sabe fazer, mas aí vai <laughs> é lá. e vai te aparecer ali, ah, dá ganha um... É, ah, é, é Pior aparecer. Os caras falando é. que o cena é Grécia Antiga ia se dar muito bem com Platão. Exato. É, exato. Ah, da hora, mas da hora. Esse dia teve o papo com o Rafa Souza, velho. Nossa, vi que ela chamou a gente pra bater. O Rafa Souza é demais, velho. O Rafa nossa. Souza comédia, é comédia, mano. Mas eu trago ele muito, pra cá, mano. Né. Não, traz, você vai gostar. A Dura Vic também, nossa, é um papo bom, assim, os Sim. dois vão gostar. Mas ela, ela chamou, eu e o Rafa Souza vou ter um papo. Eu só fiquei quieto lá aprendendo, porque o Rafa, só o só, só Ele ouvi, também, cara. ele é todo metódico, essas paradas, é tudo é... é legal, é legal. Nossa, ele, ele passa uma paixão no, no ensino, assim, cara, isso é, é, contagia, sabe, assim. Você fala, nossa, eu quero aprender mais, você quer estar tá é... vivo para aprender mais, assim. É bem legal, cara, o Rafa é demais, Ele assim, é bom, eu... ele é bom caralho. Eu tenho ele como uma, uma referência não só artística né mas como didática como ele Sim, comunicador na verdade é como ele comunica porque... né e a paciência sabe ele, ele ajuda você falando calma não precisa acelerar né tudo tem o seu tempo Sim. não adianta você querer acelerar as coisas vai demorar dois três aninhos para você ficar bom talvez uhum. ou mais né? tem que ter o seu tempo e cada um vai ter seu tempo às vezes Sim. uma pessoa o um seu colega lá na mesma sala levou um mês para fazer lá o seu curso o outro vai levar um ano Sim. e tá tudo bem cara Cada um vai ter o seu ritmo. Mas depois daquele um ano, aquele cara lá tá aprendendo que nem louco, assim, tipo... Uhum. Em um mês, ele já tá evoluindo, assim, rápido. E uhum. aquele que fez em um mês, vai demorar um ano, deu <laughs> em outra, outra coisa. Então, de cada um vai ter seu tempo, seu jeito de aprender. Você tem que se conhecer, né, é, também, Sim. né? Essa pessoa é, do limite. Eu acho que, tipo, é, a maior ansiedade do, do, do iniciante é essa fita mesmo. Tipo assim, pô, tô estudando faz dois dias, por que, que eu não tô tendo resultado? Porra, é, é Nossa, cara. Ansiedade, cara. Ansiedade é. é perigoso. Ainda mais hoje, né, essa geração mais dois, anos 2000, né? Nasceu com a internet, né? Sim. Tudo. É download, tudo rápido, tudo... Não, né? não, eu, você food. quer pedir comida, é um clique. Eu abro aqui, ó, iFood, é. tá pronto, tá ligado? Então, Exato. É. Isso mudou muito mas o comportamento aí, aí, dessa geração. Aí não, consegue, aí não consegue fazer o negócio, aí fode, entendeu? É. <laughs> consegue fazer o negócio, aí fode. <laughs> então é. tem que... Pô, é calma. De é. De véio, é piada de velho, é piada de velho assim. Nossa, mas... foi muito ruim, mas... Ruim demais. <laughs> não, velho, de a ruim que é boa, tá ligado? <laughs> É assim. Ai, a gente é velho é e faz essas piadas. Né? Piada de tiozão de churrasco, né? Tiozão de churrasco pra ver e pra comer. Isso aí. <laughs> mas é, mas é, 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 tem que ter tempo, cara. Dá tempo pra eu amadurecer. Eu não tinha, nem, nem Ferrando, eu tinha essa cabeça que eu tenho hoje com 38. Quando eu tinha 20 anos, estudando, 18. Você não tem a noção das coisas, né? Então. É, tem, que tá, tem que ter paciência. Sim. Confia no seu mestre. Que cê, o curso, nem que seja do YouTube, que você tá vendo de graça. Uhum. Pega o roteiro lá, tem uma playlist. Tenta fazer do começo ao fim, uhum. entende? N nem que você re replica tudo exatamente para aprender os passos, mas depois tenta aplicar para seu projeto. Exatamente. Para você forçar o conhecimento. Né? Não fica só. Cara, é, é, o é é o que de... eu falo em todos os meus é o... cursos, todas as minhas, minhas lives que eu tô fazendo, cara faz o que eu fiz, mas de uma maneira totalmente diferente aplicando o mesmo conceito, tá ligado? Porque é isso que vai diferenciar o que você tá realmente aprendendo é... ou se você tá só copiando Ontem mesmo eu tava no, na live lá falando né, sobre isso, a tutorial, tem muito portfólio de tutorial, cara, isso não é bom, assim, uhum. é porque tem tutorial que é manjado, o seu mesmo já tá manjado, Brito Eu tô ligado <laughs> E eu falo pra ele, mano, eu juro que brilho, eu falo pra diferente, eu juro que eu falo pra é. diferente, não é culpa eu minha. Eu falo, não, mas não, faz igual, não tem problema, mas não, depois tira e faz o seu, tá? é, é, exatamente. Não fica no, porque senão vai ficar defasado. Eu já fiz cursos assim, que eu botei no portfólio também, mas era a primeira turma, a segunda, então não tinha muita gente. Uhum. Aí depois começou a aparecer muita gente, eu já tirei já, e tava legal, assim, tava até bonito. Aí eu falei, não, vou tirar, velho, porque Sim. já ficou manjado, assim, né? e fica batido que você fez um tutorial. Isso passa, não, não passa uma confiança pra quem vai te contratar, porque porque você tem que ver o lado de quem vai contratar, cara muito bonito esse portfólio aqui, mas isso é tudo tutorial uhum. e se ele fizer sozinho será que ele vai garantir fazer Exato. sozinho? Tem ajuda no tutorial? Se sair, eu gosto muito daquela frase do, do Chaves no, na, na aritmética lá que o professor ensina ele contar. Ô, oh, Chaves, eu tenho quatro laranjas, tiro uma, quantas me sobram? Aí o Chaves, ah, eu tenho quatro laranjas, tiro, uma. ah, me dá uma fácil aí, professor, né? Aí ele começa, não nah, mas tá bom, mas me fala aí, eu tenho quatro laranjas, tiro um e sobrou quanto? Ah, mas eu tenho quatro, tiro um sobrou quanto? Ah, mas fala mais fácil, aí ele começou a enrolar, né? Rolar. Aí chega no final lá, chega no final, ele fala, ah, eu sabia essa com maçã, tá ligado? Ele decorou <laughs> o tutorialzinho, tá ligado? Ele decorou ele... na real. É, Pua, então genial. se mudou, mudou o assunto, ele já se genial. perde. Então, genial, genial. Você tem que saber adaptar essas coisas. Então, não fica só no tutorial, faz o tutorial, aprende, mas faz o seu com a base no tutorial que você aprendeu hum. e mas do seu jeito o que você entendeu da sua perspectiva e aí manda pro professor o professor vai ficar feliz eu, eu garanto que você fica feliz quando a galera com certeza, vai certeza. além não teve um que mandou essa semana que falei cara ficou insano mano pô é foda tá ligado que você vê que o cara tá realmente ele aprendeu a parada e aplicou no outro tá ligado é exatamente isso aí aí sim esse vai, aí o cara vai olhar lá o recrutador e falar ó oh, esse cara aqui ele fez tutorial dá para uhum. ver mas ele olha isso aqui ele foi além ele fez Sim. outro aqui que não tem tutorial. Olha isso aqui, ó, Até colocou a descrição lá, baseado no tutorial e tal, mas ele fez do jeito ele, dele. Ele pegou o conceito e aplicou no dele. É. Né? Então ele aprendeu aqui ó, a parada. Então acho que vale a pena de investir. Ele vai ganhar Sim. pouco que não tem experiência, mas ele vai crescer. Vai um, pode ser um, um investimento aqui para o estúdio. É barato ainda para o estúdio. Cara, e esse, ah, é, esse é um ainda. ótimo ponto também, cara. De tipo é? assim, é. Quanta é, gente. É, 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 é que. Eu vou entrar aqui num papo mais profundo, talvez, cara. Vamos aí, estamos aqui, temos oito horas aí, pode ficar. Eu vou entrar aqui num papo mais profundo. Como que eu posso começar? Eu estava conversando com, com, com os amigos meus, não vou citar nomes nem nada. Sim. E, e os caras falam assim, ah, a arte paga mal e não sei o quê. Cara, eu acho que muito <laughs> pelo contrário. A arte paga bem e muito. Porque um desses nossos amigos, o pai dele é, é engenheiro médico, uma fita assim, um cara fodão assim. Um cara que estudou pra caralho em faculdade, não sei o que lá e... Se formou nisso e ganha muito bem. E ele, esse colega meu também, ele é artista 3D, ele perguntou quanto que ganha um engenheiro pleno de medicina. Eu não faço a menor ideia o que faz um engenheiro pleno, de, se ele também. cria máquina, eu não faço a menor ideia. Os caras falou que ganha mais ou menos em 5 e 6 mil. Então, um cara que estudou 5 anos numa faculdade de engenharia, calcula a porra toda, o bagulho mais complexo do mundo, ganha de 5 a 6 mil. Hoje, um pleno de 3D, com 2 a 3 anos de experiência, ganha esse valor, tá ligado? Sim. se você souber inglês você já vai ganhar muito mais esse valor mais. Tá é, exato. então é esse lance de isso, você... é, no, isso é no Brasil né sem isso contar que Brasil. tá no Brasil isso, agora no Brasil. você pode trabalhar para fora isso multiplica em dólar então exato, você exato. pode ganhar muito mais aí mais, no mesmo nível sim assim. sim tranquilo tranquilo tipo um cara pleno Consegue um salário assim de 5 mil dólares Consegue, tá? Não vou falar que é fácil mas consegue aí, Não é, é fácil, 20, mas é consegue né? 25 consegue. mil reais, mais ou menos, aí por mês Tá ligado? Sim. Mano, é 5 vezes mais que um cara que Passou a vida inteira estudando cálculo pra fazer Que salva a vida dos Exato. outros, assim Exato máquina, tá ligado? É, é surreal, né? E, então... cara, eu nem sei porque eu falei isso Porque você tava falando de, salário, de ganhar pouco Eu, no começo, me abdiquei de muita Grana pra poder ter experiência do estúdio Tá ligado? Sim é, sim, é importante. É importante. Tipo, é importante. muita gente fala assim: ah, mas esse Mistúdio vai me pagar só 1.500, por exemplo. Meu irmão, eu, Não, eu é abraçava é com os dois pés. É? Pega experiência de currículo, isso ajuda. Exato, e às exatamente. vezes você já tem um portfólio bom, né? Você aprende rápido, que eu vi a sua, <laughs> o seu portfólio, os seus primeiros trabalhos ali, você, você pega rápido as coisas, né? Sim. E, e, então você já tem um portfólio nível profissional. Uhum. Só que você não tem experiência profissional de exatamente, currículo. Exatamente. Então você botou no currículo que já trabalhou para dois, três, já você pode aumentar o seu valor, porque exatamente. você já mostra experiência e você já é bom no que faz. Né? Porque a definição do profissional, em resumindo, óbvio que tem mais coisa, mas em resumo é, é fazer bom o trabalho. E é esperado isso, entregar no prazo Esse é uhum. o perfil é o profissional mínimo. É, o mínimo. É, o mínimo. é o mínimo Mas você já mostra isso no portfólio uhum. Você garante entregar qualidade e garante entregar no prazo Sim. Você já tem a proficiência né? Já faz com a habilidade Então você só está querendo uma oportunidade uhum. Aí você tendo um currículo Você mostra que você já tem experiência Sim. Que você já tem, só que não é experiência trabalhada né? Mas você já mostrou que Na trabalhou com alguém né? É. Mostrou que já tem lá Uma cartinha de recomendação trabalhou para alguém legal agora você pode aumentar seu valor porque você Sim, merece é tá mostrando o um serviço você cara, cresce prospera você vai aumentar muito seu preço Sim. o dia que você entender a diferença de valor e preço vai, exato é, é um negócio é, que eu demorei anos é, para entender eu demorei anos é, para entender é, isso. tem diferença é, é, tem até um, um vídeo que eu gosto é, como referência que chama Jim Rohn para quem quiser manda aí é, eu vou passar para você aí ó esse cara é é, é muito bom o pessoal na live lá que eu sempre passo assim é, a Jim Rohn, sobre em, em, aumentar seu valor. Uhum. E tem essa palestra aqui sobre é, desenvolvimento pessoal, que tem tudo a ver com aumentar valor também. Porque você tem que desenvolver você como pessoa, né? Comunicação, é um exemplo. É, mas não só isso, né? Mas é você definir objetivos, colocar metas, né? escrever, planejar, ter estratégia. Uhum. Tá não fazendo nada. É, esses dois aí eu recomendo, é muito bom, cara. É, tá. é, eu diria que ele é, vamos dizer assim. Ele é o Rafa Souza do, dos, dos, dos caras gringos, tá ligado? Uhum. É o é fodão, assim. É muito bom mesmo. Assim, eu, é, só eu só recomendo... vou abrir uma aspas, já que, eu, tá, que ah, eu falei desse assunto. O Eldon, com ele, que tá aí, eu acho que eu tenho liberdade de falar disso, que ele é aluno, aluno claro. meu um antigo, né? Ele vem me perguntar de fazer teste pra DecoGon. Você conhece a DecoGon, que é uma das maiores empresas. Não, de outsourcing, né? É, empresa de outsourcing. Cara, a DecoGon paga mal. Os caras são chatos pra caralho. E, tipo, às vezes rola feedback os caras não pagam hora extra nem nada. Mas você põe DecoGon no portfólio. Já é chama. Cara, coisas que eu fiz no Deco One, eu já sabia que eles pagavam mal, eu já sabia que. Olha, eu explanando os caras aqui, eu tomara que os caras não vejam essa live. Não, depois cortem. <laughs> Foda-se também, tem, eu só tô falando a verdade. Não. Então, é... eu sabia que os caras pagavam mal, que, tipo, era uma linha de produção meio que muito chata de, de lidar, né? Mas, mano, os dois assets que eu fiz pra ele me gerou muito trampo. Tá ligado? Sim. Então é. Nem, às vezes nem sempre é pela grana, às vezes é pelo não. reconhecimento. É o currículo. O currículo é, que você exato. Falou, currículo, é currículo, a é, é estratégia, né? Pra você é, alavancar lá na frente, né? Então uhum. você tá ganhando um pouco, parece que você tá perdendo, né? Uhum. Mas lá na frente você ganha, entendeu? Então Exatamente. isso ajuda. Então é, é investimento, assim. É, você, vejo isso como investimento, não com é certeza, como um gasto. Com certeza. Então, tem a diferença, né? O gasto é e... o investimento. O gasto Sim. você perde o investimento você vai ter retorno. Né? Uhum. Então é, é importante você ter essa estratégia do que você quer, onde você quer chegar. Né, de, de profissionalmente, como pessoa e tudo mais, né, você vai prosperando, né? Uhum. Então você consegue ver é, daqui a uns anos você é naquele lugar lá que você quer estar, né? Independente do lugar, não é nem às vezes só o lugar, mas é o tipo de trabalho que você quer. Ter a sua filosofia de vida, que você quer seguir, né? O, a sua, os seus valores que você uhum. quer proteger, né? E que você acha que é melhor para você, enfim, para você ter uma vida melhor, e tudo isso, né? Então, é, você tem que se valorizar. Então, não, não, não se precifica, se valoriza, entendeu? É perfeito, perfeito. É, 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 não, não coloca preço, porque por isso que é arte, o valor é relativo, entendeu? O pessoal fala muito quando você ganha. Cara, você não vai ganhar o que eu tô falando aqui. Uhum. É relativo. Você pode ganhar muito mais do que eu falar e muito menos do que eu falar. É relativo, é uma média. Você tem que pesquisar, assim, valores que o mercado está atuando. Você consegue é só pesquisar o nome Sim. da vaga e Sim. salário. Vai achar a vaga. Vai, Se você fizer isso, você vai achar. É fácil. E até em português você acha. E aí você tem a noção de valores que o mercado daquele país ou aqueles estúdios estão trabalhando. E aí você fala, ah, o cara que está começando está ganhando isso. O cara que está lá 10 anos esperando está ganhando isso. Ah, então eu vou ganhar a Tem possibilidade de ganhar mais uhum. ou menos aqui, nesse meio aqui. Legal, então não, é um bom começo. Talvez você vá ganhar menos porque você ainda não tem experiência nenhuma, Sim. nada no currículo, né? Mas tem um portfólio interessante. Então talvez você vai começar com um estágio, um júnior, né? Uhum. Que estágio seria? Você tem que estar uma faculdade, um curso que dá estágio, né? Mas eles consideram como júnior, né? Na, na maioria. E o júnior seria uma faixa de tempo de dois a três anos no máximo. Uhum. Passou disso, você vai estar sendo enrolado. Ah, depois, é, pleno começa a partir de dois. Ao terceiro ano, já pode ser considerado pleno e vai até cinco anos, mais ou menos, já pode ser uns Sim, dois, é. três anos aí de experiência, pra, como pleno, né? Que ele chama de mid, né? Que é na Sim, no me meio. É exato e o sênior a partir de já vi alguns lugares de até três anos mas a média é cinco anos para cima que você é considerado sênior de experiência né trabalhado não é, é tempo de espera tá ah então <laughs> eu só vou esperar aqui 10 anos que você pode não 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 é você é trabalhado é... não é não é tempo lá batendo hora batendo hora no ponteiro lá Sim. trabalhado mesmo então porque é, é, é milhagem né é hora de voo, que eles chamam exatamente né? você tá voando tem que estar tá no ar ali voando e planando né Perfeito. então é o tempo de voo que vai fazer você a experiência então você tem que. Mas você, você consegue ganhar experiência com o projeto pessoal, se você for inteligente. Uhum. Um exemplo. O um exemplo do, do, do Marcos Brito. Ele dá aula. Vocês aí, aluno, ó, presta atenção. Dica, dica, Tá começando o curso dele agora? Olha lá. Vou dar dica pro Brito aqui. Ó. Tá. Quer fazer um estágio com o Brito? Ó, Olha como, ó como você Caraca. vai fazer sem, sem nada. Você tá pagando para trabalhar. É verdade. Você fez o curso dele, tá pagando para trabalhar. Né? Mas ó, pensa comigo. O Brito é seu chefe no estúdio, é o líder da equipe. Pessoal, tem que fazer isso aqui e tal. Aqui o roteiro tem que fazer papá. Beleza, você vai fazer. Ele vai dar um prazo. Pessoal, entrega nesse prazo para dar o feedback. Se não passar desse prazo, não tem feedback. Né? Uhum. Aí, beleza. Então você já tá trabalhando ali com prazo. E tá trabalhando com a expectativa de qualidade, que é esperado pelo curso dele. Sim. Ó, pessoal, o pessoal que terminou tem essa qualidade aqui. Se não fizer, você tá abaixo da qualidade. E aí não vai ganhar ó, lá o certificado do Brito que passou no curso. Interessante. Então, então você está trabalhando com qualidade e prazo, pressão. Então você está trabalhando essas duas você coisas. Você já tá meio que usa, adaptando a indústria. Né? E usa o professor como o, o seu chefe mesmo. O Brito pediu para alterar? Altera, não reclama. Sim, altera, sim. não reclama, altera, faz de novo, faz de novo. Não, não chora não. Englou, chora aí, faz de novo. Aí entregar, entrega, entrega no prazo que ele pediu. Entrega, mas não está pronto, entrega no prazo uhum. que ele pediu. Não tá pronto. Como tá. É, não entrega porque senão você não vai ter o feedback e você não está trabalhando Entendi. esse lado profissional você já está trabalhando na parte profissional aí o aluno que faz isso ele já tá sendo profissional ele está apenas uma parte de qualidade e uhum. prazo e o professor tá ligado nisso sim. Por quê? o professor ele recebe proposta de estúdio ou oh, você tem um aluno aí para indicar para gente ele deve ter proposta dessa sim, às vezes sim. ele tem uma escola né ele tem dá curso não tem uma comunidade então ele deve ter algum estúdio que chega nele lá oh, Brito tem algum ah, aluno aí Aí tem, você, vai indicar, você vai indicar quem, Brito? Me explica. Quem você vai indicar? Aquele é cara que atrasa uhum. na aula, não fala nada que você faz, né? só reclama, é. não, né? só atrapalha, faz tomo, tomo a sala. Você é. vai indicar quem? É o cara que entrega. Ele é, o é cara disciplinado? Que entrega, entrega bem feito e tchau. É. É. Você vai, ó. Né? Oh, esse cara aqui vale a pena investir. Ele é. ainda tá barato, vale a pena aí, ó. Sim. Aproveita que ele tá barato. Porque ele vai estourar. Daqui a tempo ele vai ser caro, entendeu? É. Então, e o, é e assim. os caras sabem. Quem, quem, quem é meu aluno? Acho que a maioria aqui é. são. Esse cara sabe que eu olho tudo no Discord. Eu comento, eu tô ali o tempo todo, cara. Tô vendo todo mundo que vocês estão fazendo. Viu? Tá é. jogando LOL, que eu sei que tem muito jogador também. Sim. Vocês param é. de jogar LOL, viu, seus vagabundos? É. <laughs> e faz não, live brincando. ainda, né? É. Faz live jogando LOL ainda. Pra piorar, pra denunciar, né? Não, tô eu brincando. brincando. Não é tem live, nem, eu, né, eu não tenho nenhum né, problema com LOL se você jogar uma hora por dia. Agora se for igual o Lucas, eu vou falar nomes aqui, o cara passa o dia inteiro <laughs> jogando, tá ligado? Exatamente. É, não tem diferença jogar um é. pouquinho, mas perder muito nós. Tem que curtir, pô, tem que curtir um pouquinho também, né? Na vida não é pois, só, é, né? Só trabalhar, É jogar também. Mas você trabalha fazendo jogo, olha só que curioso, é. né? mas... Então tem que jogar um pouquinho também, né? Pra entender o mercado. Aí, aí o pessoal, seus pais falam: Ah, você tá estudando? Não, eu tô jogando aqui. Ah, mas eu tô trabalhando, pai. Eu não tô jogando, não. Eu tô trabalhando. Eu trabalho com jogo, eu tô trabalhando. É, né? Só uma desculpa dessa aí. Pô, aí mas... Pior que é uma fita que o Gilberto, Gilberto Magno falou uma vez, cara cara, ele falou que Quem faz jogo não joga, e é verdade, cara. Exato, é verdade. Putz, é, pior que é verdade. Mas o jogo, o jogo, o jogo em si já é um jogo. Se você parar pra pensar, fazer arte pra jogo é, é um jogo. É. Ele é um desafio ali. Você começa Sim. fraco, você começa inseguro, aí você vai fazendo missões paralelas, que é um treinamento ali pra ganhar habilidade, para <laughs> pra chegar mais. Pra né? Igual aquele exemplo do foguinho lá da caveirinha. Foi uma missão paralela que eu fiz. Sim, ali, missão secundária. Falei, não. Missão secundária. É, eu tô inseguro aqui, eu vou morrer nesse projeto aqui, se eu for direto. Entendeu? Então, eu vou Sim, treinar aqui ver qual é que é, e aí você vai treinando as habilidades, e quando vê, você vai ter um chefão final lá, Putz, desafio final, tem que entregar naquele prazo, ah, sim, tem que fazer com aquela qualidade, senão não vai dar certo entendeu? Então é, é legal você ter esse raciocínio. Então você pode usar o próprio projeto como um jogo, se você gosta dessa dinâmica também. Uhum. E com o tempo é legal, cara. Quando você vê o seu projeto. Quando saindo, você começa é... a sentir a evolução. Se você Nossa. mesmo se compara, cara, é foda. É. é foda. E, eu, e eu gosto de pôr data, às vezes, na, nas imagens pra é. eu lembrar. Nossa, isso aqui eu fiz 10 anos atrás, como é que eu era? No tá caso, Quando tem é um Dark desanimado. Souls, o <laughs> que É, o Dark Souls, exatamente. E, é, é, exatamente. Começa uma espadinha, faz um espada, faz um escudo, entendeu? Aí quando vê, você dá um, vai uma armadura nova, aí quando for, você já tem um personagem todo ali, entendeu? Aí, Level up ali ó, é, aí cara, já vai pro boss fight lá. Que é o boss é você conseguir um emprego, entendeu? Sim, aí já é boa, pode ser. Já... Primeiro boss. já faz a, é. mas a vida é como um jogo se for pensar, né? Se for pensar mesmo a nossa uhum. vida, só que a gente só tem essa, então não pode vacilar, né? Porque se é. vacilar você, você vai perde. <laughs> Exatamente. Então vamos, já que já temos essa vida aqui na Terra, independente da sua religião ou não, vamos aproveitar aí, cara. Faz é. o melhor. Você vai, vai ficar vacilando? Você tem 20 anos agora? Pô, calma, você vai conseguir, velho. Mas você tem que fazer por onde também. Não é esperar aí sentado que vai acontecer as coisas. Tem que, tem que ir atrás, tem que pesquisar mesmo, perguntar, fazer boas amizades, né? galera que pensa igual você também. Uhum. E, e, e filtrar as coisas ruins que tem, né? E aí vai indo. A, as coisas vai melhorando, vai vai clareando. Você não tem certeza o que quer ainda, explora. Investe um ou dois anos explorando um pouquinho cada área. Uhum. Três meses, pelo menos, cada área. A um pouquinho de animação, um pouquinho de programação. Até programação eu tentei, cara. É, pra ver se é isso. Eu tava curtindo, mas chegou numa etapa lá, putz, porque eu vou precisar de matemática. Aí não, já, já não, não é comigo. <laughs> é, já, putz, aqui matemática aqui já começa a complicar. A lógica até eu garanto, mas a matemática. Você chegou né? a mexer com outras coisas, tipo environment, coisa do tipo? Já fiz um environment pequenininho, assim, mas é mais pessoal, né? Isso aqui uhum. eu fiz na faculdade. Isso aqui, eu fiz na faculdade após de artes para jogos, lá na Melies que era, era o primeiro semestre lá. Aí eu fiz esse, esse environment aqui, né? Que eu fiz o próprio design, né? É bem low poly, é tudo low poly, não tem uhum. nada high poly. Era dois meses pra fazer. E na época eu tava trabalhando no Kena e, e tava muita coisa acontecendo. Eu falei, puta, tal. Aí eu consegui fazer do jeitinho otimizado. Fiz os breakdown também. Aí saiu na level, na 80 level lá, ah. o cara gostou e chamou. Já, então eu falei, ó, uma coisa puxa a outra, também tá vendo? A apresentação te ajuda a, a chamar os trampos, né? Ou, ou entrevista, alguma coisa, destacar você, Isso atrás, você contínuo, né? Isso é, ajuda. É, já faz um tempinho já. Ah, e, tá. e Então é, é, é legal você. Caraca, ter agora que dá esse... hora a animação da sua logo que você que fez aqui no começo do vídeo. É o. Isso é. Cara, me lembra muito do Hong Kong que você tá na cena do, do, das geminhas, tá ligado? Que você entra na academia. É. Da hora. Cara. Isso que eu fiz no curso de motion design quando eu tava naquela transição que eu falei, né? Uh -huh. Que eu, eu ia, talvez, pra motion design como plano B, é, com 3D, né? Então, até nessa época, isso foi o projeto final do curso lá. Uh -huh. O professor gostou, ele até ofereceu uma vaga lá no estúdio. Que ele tava trabalhando lá, mas aí eu falei: Puta, esse salário fome aqui eu não vou conseguir trabalhar, não, professor. Aí <laughs> eu tipo, vou ficar no meu, é, vou ficar no meu no trampo que eu já tô, já estabelecido ali, pra eu ganhar um pouquinho mais e dá pra me fazer um pé de meia aqui, para fazer o meu plano de mudar de carreira de fato, né? Porque senão eu vou atrasar a vida aqui, né? Com isso aqui, né? Aí, aí ele entendeu, falou: Não, é verdade, né? Porque já que eu, eu novamente, eu, eu sempre botei na cabeça, já que eu vou me ferrar, e eu vou me ferrar pra mudar. Eu vou fazer algo que eu quero, velho. Eu Sim, já coloquei, nós. mas eu tinha um plano B, né? Porque você não pode ir também no, no sonho. não. Tudo, tudo vai dar cima, certo. É. é, tudo vai dar certo, né? Não, não é bem assim. Pode dar errado, muito errado. Uhum. Então, você tem que ter uns planos B, C, D, até Z, né? Mas você tem que sempre focado no plano A, que é seu objetivo, né? Pra você não sair desvirtuar, né? Não sair uhum. fora do seu objetivo, mas... É, eu fiz esse logo aí, já, já que... Eu, é aí que tá, pessoal. É aí que você tem que pegar a manha do curso que você vai fazer. Já que você vai fazer o curso, usa pra você usar com projeto real. Uhum. Então, eu já fiz o curso já pensando, não, eu vou usar para fazer a minha logo introdução. Que se um dia Perfeito. eu fizer vídeo, lá na frente já pensando, se um dia eu fizer vídeo, eu vou usar essa porra daqui. Uhum. Não vai ser perdido, não. Então, aí você usa... Já aproveitando para algo real. E aí eu aproveitei. Não, vou usar isso aqui para minha introduçãozinha aqui, tá ligado? Aí começa a dar a sua brincadeira, entendeu? Eu já tinha minha logo, já, né? Que eu já tinha criado uh, na época do web design. Eu, uhum. O site eu tinha desde 2006. Desde a época então, do é web Antigo. design, você era Rodrigo Pixel? É, Rodrigo Pixel, porque na época, eu vou dar uma introdução, porque que é Rodrigo Pixel, não né? não Rodrigo Gonçalves. Porque o meu nome e sobrenome já é comum, né? Como qualquer outro nome <laughs> comum. Mas é, já existia meu nome e sobrenome, o site registrado na época. E, e aí, eu falei, putz, eu não vou conseguir, né? Point site. Aí eu colocar na época lá, Rodrigo Web, vai ficar um tosco. Puta, tá? mano. <laughs> é, não vai dar certo eu falei, eu falei, não, Rodrigo HTML. Eu falei, Puta, que merda. CSS, CSS. É, é, CSS, né? Jogar Counter-Strike ali. Eu falei, não, porra, não vai dar certo esse negócio. Aí eu pensei numa coisa que eu poderia usar para outras áreas também. Se um dia, já visionário, né? Se um dia eu mudar de, de trampo mudar de área, eu vou ter que refazer toda a logo, fazer toda a comunicação visual, Sim. fazer a porra e-mail de novo. Não, é um saco isso aí. É uma aí eu falei, não, tem que, eu tenho que pensar algo que vai ajudar a pegar todas as áreas digitais, uhum. Aí eu busquei a origem. Aí a origem, pixel, origem, pixel que significa o quê? Você sabe? é Duas palavras que significa picture element. É picture pix, element. É já, picture. já ouvi, mas eu não sabia te responder não. É tipo textual density. O que, que é o texto? É texture elementos uhum. exata exatamente então é exatamente a tá é, etimologia vai te ajudando então. então o Pixel era isso e aí é, então ele é, é a menor é a menor imagem digitalizada né é a menor é, contagem de uma imagem digitalizada é o Pixel hoje uhum. então não importa se é 3D se é 2D é vetor é código vídeo tudo que você tá vendo no digital vai ser renderizado em Pixel né então tudo no final vai ser pixel. Uhum. Então por isso que eu escolhi pixel porque inclusive Isola a minha logo, é você vê o, se você ver a logo embaixo, aí é a filosofia, né? A logo embaixo ali o pixel é o meu fundamento ali, tá? Ele tá segurando, ali, tem um xizinho ali que é ah. como se fosse é um hominho segurando, Pô, um hominho li, segurando li, assim. aquele... e, e aí ele tem, ele tem Verdade. E, e ele tem ali também é, muito gestalt, que é a filosofia da forma, né, de sobre formas né? de Sim. negativo, positivo, fazer ilusão né? de formas. Então, tem muita gestalt rolando ali também, que é quando eu aprendi a design, né, que eu cheguei a estudar um pouco de publicidade uhum. e, e, e design gráfico também, além do offline, né, a parte offline, né, foi onde eu criei a minha logo e tal. E aí, eu comecei a fazer essa comunicação ali, né, em 2006, mais ou menos, quando eu comecei a criar o meu site, né. E, e aí, em 2008, que mais ou menos, que eu criei minha logo, de fato, né? Uhum. Mas eu tinha um site, mas sem a logo, de, propriamente dito. Mas já era Rodrigo Pixel ali. Sim. E aí, começou. Né? Começou essa brincadeira. Aí, eu, eu, eu percebi, eu perguntava opinião para os outros profissionais, né? esse não faz sentido, assim, para a área que eu quero atuar? Ou se um dia eu... Ao mudar de área, você acha que encaixa assim? Aí eu falo, não, faz sentido. É engraçado porque a pessoa fala, ela lembra, então ela dá uma risada, né? Sim. Rodrigo, isso que, que bosta, né? Ah, mas ela lembra, tá ligado? É tipo o Dolinho, né? Você lembra, tá ligado? Não não tem como esquecer, <laughs> velho. Então, não, não, exatamente. Então, Você lembra. Esse é o objetivo do marketing também. Tá então se lembra, é fácil. O Rodrigo também lá fora é, é conhecido, no, é porque é espanhol, né? Origem espanhol e português, né? Significa, olha só, Rodrigo tem a origem Roderick, né? É germânico que significa famoso pela glória. Olha que bonito o nome. É... Caraca, velho, que da hora, é, mano. É, é louco, é o é, é um nome poderoso. Eu falei, eu, eu gostei, Rick, é rico, né? Ou famoso, Caramba, né? Mano, e, você e, é um cara e, muito eu, eu, curioso, né, mano? Você é um cara é, muito eu, curioso. eu gosto. É, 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 eu, eu gosto dessa parte, então, tem, tem, tem uns poder dos nomes, assim, tá? Sim. Eu acho da hora, então. Então eu falei, pô, gostei, gostei, né Então aí eu, vai ser isso aí mesmo Aí ficou, aí nessa ficou o apelido aí né? A galera lembra, né, é mais fácil lembrar, né Mas, Aí eu falei, pô, legal Porque aí o, o Gonçalves é difícil falar pros gringos Eles falam Goncalves, né Goncalves É, eles ele é, não Consegue falar o cedilha. É, aí eu falei, não, vai ficar E olha, certo é até curioso <laughs> Olhando aqui, eu dei um, não, agora uma origem aqui O Gon, o Gon a palavra uhum. gon é de ângulo, polígono ah, polygon. Aí. ó. É o gon. Se eu, eu, se eu fosse mulher, é cara, eu fosse, se eu chamasse Poliana Gonçalves, nossa, ia ser polygon. Olha só. Ia ser muito perfeito Ia, ia ser, ser muito barato, cara. Ia ser muito fácil. Ia, ia, ser, muito ia ser massa demais. Eu vou mudar no cartório amanhã agora. Vamos. <laughs> Deixa o cabelo, parece ser muda tudo. Polygon, é, genial. polygon, polygon. Vai ficar genial, cara. É, fica legal. Mas é, é, é bacana. Eu, eu tinha uma, uma inveja, um lado assim, positivo, né? Gente que tinha nome da profissão, assim, pra uhum. fazer esse marketing, né? Então, na época que era, eu, eu era web designer, eu tinha uma, uma inveja de quem chamava Weber, cara. Era Ui. perfeito. Porque eu ia chamar Weber Designer. Cara, <laughs> mano, ia ser perfeito. Ia ser perfeito. Nossa, cara, mano. Os caras falaram hora... que suas piadas eram horríveis, mano. Eu não acreditei, mano. Eu não acreditei. <laughs> Puta que pariu, mano. É da hora, velho. Puta que pariu, gene de asma Mas Ai, é, cara, mas é cara, eu, eu queria dá, ter esses nomes tá assim, tá ligado? Porque, Puta, mano, cara. web é, mano, que jogada de marketing da hora. Aí, mas se mudar de profissão já era também, né? Ai, já não daria certo. Nossa, mano, eu vou ter que pensar mas... numa profissão que tem a ver com o meu nome agora. É, é exatamente, né? É perdizão. Você tinha você tinha, é. você tinha até feito uma piada, né, ao, ao Brito, né? lá, ao Bido, não tinha falado uma piada É, dessa, é verdade, putz, é verdade Eu que eu na live né? Nossa, é verdade, é horrível, também, esquece. Eu também sou, ah, sou péssimo com piada igual você, é, cara, Fica é tranquilo, de é tá em casa. É bom, é bom, Essas piadas não é questão é, ruim, é as pessoas que não entendem. Exatamente, né? Exatamente. É. elas que não estão no mesmo no mesmo não, nível. Não, não estamos no mesmo nível. <risos> <risos> no entendimento, entendeu? Ai, Mas cara, é, não. É, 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 é. eu gosto, eu gosto, eu gosto, eu gosto. É bom, é bom. É bom, é bom para descontrair né, Criatividade. É, bom. Criatividade. É criatividade, exatamente. Bem, bem maneiro, é isso, cara. Tem, tem, tem vários assuntos, né? Pra discutir. Assim, ah, mano, pra viajar. Tem... Uma coisa conecta na outra, né? Quando vê. Sim, sim. Aí, né? E o pessoal do chat aí que quiser mandar alguma dúvida. mandar pergunta? Ah, manda tá pergunta pra Curiosidade tamo aí. De boa pro, pro Weber designer. O Rodrigo anima qualquer live. É. Exatamente. Tamo aí, tamo aí. É uma brincadeira ah, pai, aí. Pai, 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 é, exatamente. Faz parte da brincadeira aí. <laughs> E tem mano, deixa eu te perguntar tem algum lugar que você gostaria de trabalhar tipo Cara, assim o um projeto só assim, que é o projeto dos sonhos assim eu já eu, eu gosto do estilo Blizzard assim na pegada Overwatch né uhum. essas pegadas mais Overwatch eu acho da hora o estilo Fortnite por exemplo eu gosto inclusive esse das caveirinhas tem muita muita influência de Fortnite uhum. né assim de, de estética né assim eu gosto bastante então são um tipo de projeto que visualmente falando eu, eu me interessa entendeu o... Mas no momento, igual eu falei, eu, eu tô mais focado no projeto atual, que eu tô com o estúdio. E tá sendo legal, assim, tá ligado? Tá sendo o meu, meu topo, assim, vamos sim. dizer assim, né? Nossa, isso aqui ficar legal, se terminar, vai ficar legal sim, pra caramba, sim. pode dar muito bem, entendeu? Então, sim, mas é, mas eu... Vamos, eu... Botar é. vamos botar uma situação hipotética. Vamos botar uma situação hipotética. Você basicamente... tá aposentado, você tá é. bem vida Cara, você pode escolher qualquer trampo. O que você escolheria fazer? Então, é, é, é estilo. Essa pegada, é estilo Fortnite, assim, eu acho da hora de arte, né? Sim, tipo você, não, sei necessariamente, lá, tipo, pegar não a fila necessariamente com a Epic. É, mas não necessariamente precisa ser a Epic, né? Porque hoje em dia também tem outsourcing disso, né? Sim. Então tem. Não necessariamente, é, não, igual eu falei, não é, eu, não tô, eu hoje, hoje, eu não tô mais atrelado ao lugar, tá ligado? Uhum. É, mas é ao, ao, ao que projeto. que eu vou trabalhar, é o projeto e também quem vou trabalhar, quem que eu vou conviver com esse projeto, né? Porque não adianta nada o projeto ser é super teria, legal, é, isso que eu ia perguntar, você já teve, já trabalhou com conclusão assim, ou coisa coisa do tipo? cara na, na web design já assim ah. 3 D sempre tem um assim meio torto mas é menos eu achei menos assim mas na parte de, de, de web design infelizmente já teve bastante agência eu já trabalhei é, assim não é sempre é muito legal é sempre, sempre vai ter né alguma coisa arrogância né é o pessoal confunde confiança com arrogância né o cara hum. é confiante não é arrogante né é, quer pisar no outro para ganhar posição ou ganhar Sim. mais sei lá, é, né sobressair em cima do pisando nos outros aí acho zoado, mas é, mas ao mesmo uhum. tempo que coisa ruim, igual, né? Tudo que acontece de ruim, vamos dizer assim, que ajuda a direcionar a normal aí, falando. Uhum. Direcionar pro lado positivo. Inclusive, olha só, uma reflexão, já quem tá falando isso aí, normal você buscar no dicionário lá fala sobre, né? Pessoa normal, pessoa segue a norma, essas coisas. Uhum. Fala sobre a parte da geometria lá, que é a definição da normal, né? De, de a partir da perpendicular, faz o Sim. ângulo e tal. Mas aí eu uma reflexão assim de que não tá não né? é só eu pensando, né? Longe assim, não tem nada a ver com piada, mas ao mesmo tempo tem fala: nossa, é verdade. Então quer dizer que a pessoa que é normal ela anda na direção correta da luz, na, re... na direção positiva da luz. É uma, uma boa analogia. Não é normal, exato. A pessoa que não é, é uma uma normal, ela é uma flip normal, tá ligado? É -normal. Ela, ela, -normal. Tá virada ela vai totalmente vezes. contra o que tá... deve ser feito ela na verdade. É Exatamente, tá indo totalmente pro escuro da parada, tá ligado? Então, não, velho, vem pra luz, vem Cara, pra ser normal você também, entendeu? entendeu? Olha que bonito, uma reflexão é assim. Isso, tipo, verdade, hora, faz, faz sentido, faz sentido, Total sentido. Tudo tem a direção positiva. Tudo Falei, bem. não, vou ser normal, você é uma direção positiva, entendeu? Pô, legal, velho, interessante. Valeu. É só um adendo, assim. Não, Mas, interessante. Mas é, assim, eu, de, eu, igual eu falei, eu tô mais atrelado a focar no, no tipo de projeto que eu quero trabalhar, que, que tem a ver com o um estilo artístico que eu gostaria de desenvolver, né, melhorar, né, explorar, né, igual esse do Kenna por exemplo, foi incrível, né, uhum. e pra mim, assim, foi, porra, é, foi tipo, pra mim, como se fosse um triple A, tá ligado, assim, Sim. top, assim. Então ele me empreendeu muito esse tipo de projeto Eu, eu curti trabalhar e, e outra, você vai passar muito tempo Num projeto, esse aí só do Ken eu fiquei quase cinco anos Cara. Nesse espaço de tempo aí então, é full time, assim. Então, dividindo em seis anos, mais ou menos, seis, seis sete anos que eu tô com eles. Então, é, é, é bastante tempo, assim, uhum. né? Então, você tem que curtir aquilo lá. Você vai passar a maior parte do seu dia trabalhando, oito horas, dez horas, fácil. Então, se você não curtiu o que você faz, não é só curtir o modelagem, textura. Não, é curtir o, o conteúdo que você tá fazendo, Exato. por que você tá fazendo aquilo, pra que você tá fazendo aquilo, pra quem você vai fazer, Exato. tá ligado? E tudo isso é, é um balanço das coisas. Então, hoje eu não tô muito... É, Vidrado ou preso, ah, vou trabalhar num jogo conhecido, um uhum. jogo famoso. Não, eu quero. Qual que é o propósito desse jogo? Tá, legal. Eu vou ganhar o meu dinheiro, vou... vou ganhar bem, beleza. E aí, é só isso? Ou vou pôr no portfólio, é só isso? Uhum. Legal. E que, qual que, que, que vai me trazer? Qual é a vibe do projeto, Ele... com quem que eu tô trabalhando? Exato. É, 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 eu, eu vou é. me sentir bem trabalhando nesse projeto. E quem vai trabalhar nesse projeto? As pessoas são legais? Uhum. Porque tem esse fator também, né? É, do é que a gente falou, uma, uma galera que é zoada. Às vezes o cara é top, assim, é o melhor naquilo. E ele é ruim, assim, com comunicação. Como pessoa, É né? ruim como pessoa, assim, ele não ajuda, ele esconde segredo. Pô, sim. você não vai falar mesmo o que tem que fazer aqui pra resolver o problema? Sim, sim. Não, eu não sei. Vai é Fingir de louco, tipo, assim. Você finge de louco, você vira, Aí, tá ligado? É, tipo, te vira, assim, né? Aí fala, pô, que merda, né? Eu tô no mesmo barco aqui. Exato, então, já é, que é assim, né? Já, Aí eu já solto, já solto o Titanic aqui, tá ligado? <laughs> tipo, tá ligado? Solta o Titanic aqui. né? Aí já deixa afundar tão, né? Então, sim. enfim. É, é desanima, é bem... né, mano? Desanima. É, desanime. Então... Que e, e não importa se é um. Ah, saiu, animais, saiu, saiu um zoom, mas. saiu um rapaz, do... hein? Saiu um rapaz aí, hein? É. Saiu um zoom atrasado aqui do nada. Assim. Enfim. <laughs> enfim, a... eu ia só o Titanic, né? Tipo. É, tipo. O somzinho do Titanic rolando. Não sei se vai sair. Ah, agora eu tô saindo, <laughs> Enfim, é uma zoeira <laughs> da live que eu faço aí. Brincadeira. Mas enfim, é. É resumindo, é, não é só o projeto, tem que saber por que, que eu vou fazer isso, para quê? Óbvio, tem a fator financeiro também, né, que a gente tem que pagar a conta, tem que prosperar, não, não pode ser só no amor que não, não vai viver, entendeu? Uhum. Tem que ser fazer algo legal assim. Mesmo sendo sendo aposentado, eu ia cobrar, tá ligado? O que eu quero dizer? Sim, não ia lógico. ser de graça assim. Então, é você tem que mostrar que gosta do que faz, o seu portfólio vai dizer isso, uhum. né? É o que gosta que você faz. Aí a segunda questão, ah, ele gosta do que faz, dá para ver que ele é bom, é o portfólio que responde isso. Qual que é a segunda questão? É prazo. Tá, eu sei que ele faz bonito, mas quanto tempo ele leva as uhum. coisas? Será que ele leva um ano para fazer isso aí? Ou leva dois meses, um mês? né? Será que ele vai conseguir? Aí, o que que uhum. responde a essa questão? O currículo. Eles vão ver lá se você já trabalhou com alguém. Se você sabe lidar com prazo. Ou trabalhou com alguém, quer dizer que possivelmente ele sabe fazer um prazo aí razoável. Sim. Legal. Agora, já tem a qualidade, que é o portfólio que respondeu. Já tem o prazo, que é o currículo que respondeu. Eles vão chamar para saber se você é gente boa. Vai, vai saber se vai encaixar na cultura da, Sim, da, empresa, da empresa, né? Filosofia. Então eles vão chamar você pra bater um papo. Quando chegou na entrevista, pode ter certeza que eles já gostaram do que viram, né? já viram o seu currículo. E agora eles querem saber quem é você como pessoa, como ser humano, tá ligado? Então isso é importante. E isso aí acho que é 50% do, de você pegar um trabalho Com ou não. Certeza. É, é, vo, é Com você certeza. como pessoa, assim. Como você é indivíduo, né? Você fala um bom dia, boa tarde, boa noite. Sabe juro. É a equipe, a gente... que é muito importante. Exato. Também. Você agradece quando alguém te dá um favor? Pô, legal, é o bagulho básico, assim ah. que ninguém faz às vezes. Yeah, e, okay. e, e, e quem percebe essas coisas é RH, percebe? Porque eles estudam faculdade de psicologia, uh -huh. sabia, né? Então, eles estão tá ligados nisso daí. Para eles, eles veem isso aí de longe. assim. Sim. Então, fica ligado nisso. É? Não, não vai ser um fingido, entendeu? Não, o pessoal confunde. Ah, então você é um fingido aqui. Eu vou falar Sim. bom dia só para agradar os. Não, pô. O pessoal percebe de longe que é ele não é certo. fingido, entendeu? Tá percebe que ele está sendo forçado, assim. Tá ligado? Então, não. Cuida dessa parte de comunicação. Que é aquele vídeo do Jim Rohn que eu passei. Do personal, é personal development. Que é, é cuidado da parte você. Uhum. Que o problema está em você, cara. É, é, é triste dizer isso, mas o problema está na gente. E a solução também, isso que é o legal. E aí você escolhe o que você quer ser para você. Olha aqui. Se você Filho quer do... ser uma normal ou uma flip normal. É, exatamente. <laughs> você quer ser um flip normal, né? Toda cagada igual o comentário lá. né normal que tá zoado. É, é o Flip Normal, tá dando Se você quiser ser o Bad Shade, cara, não vai funcionar. É o Bad Shade. <laughs> Né? Bad shade não vai rolar, não, entendeu? Vai, vai ficar flipado aí pro resto da vida. Vai ganhar é. pouco, inclusive, né? Negativo. É, negativo. Saldo negativo. Saldo negativo. Então, é, é, exatamente. Ninguém vai chamar pra trabalhar com você, não. Exato. Né? Nem, os flip, nem os flip normal parceiro vai te chamar também. Sim. Porque flip normal vai, vai só afundar mais, né? Deixa, deixa eu é. reformular a pergunta agora. Sim. Já você é um cara que já. Cara, que eu dei o exemplo de se aposentou, mas eu falei em projetos de outras coisas. Mas tirando essa coisa assim de trabalho de 3D. É. O que é uma parada que você curte fazer? Tipo assim, ah, não tô trabalhando com 3D, eu tenho tempo integral para fazer o que eu quiser. Cara, live é uma coisa que eu gosto. Então, por exemplo, eu já pensei é, da aula também, uhum. como seria a segunda opção, né? Falar, não, quero me aposentar, por exemplo. É uma pessoa. Uma... Eu quero me aposentar cedo, tá ligado? Então tô uhum. lutando pra aposentar cedo. Sim. <laughs> pra poder, né? Aí talvez eu pode virar aula, né? Pra não ficar ocioso, né? Sim. Fazer alguma coisa. Não, é. aposentar entre aspas, é né? Porque, pô, ninguém é. fica com uma... é. a perna pra cima pro resto da vida, não existe. Gente. Não, não é... é, exato, né? Mas é você fazer algo de útil, né? Sim. Você sentir que tá... tá sendo útil aqui, né? Em algum lugar, né? Pra alguém. Então, é... eu gosto de fazer live, igual eu falei, é uma terapia pra eu mim. Eu gosto também, tro... Troca ideia, a galera que já tá aí, talvez acompanha algum deles, né? O Hatfield, por exemplo, Sim. o próprio Keter aí. É, então, é, é, eu curto esse papo, assim. para mim, me ajuda a né, melhorar, assim, sabe? Então, eu, eu tenho meus defeitos, os erros, né? Os vícios, tudo, assim, a gente vai melhorando. Tá, e, uhum. e a galera compartilha também as coisas parecidas. Então, entra na mesma sintonia, entendeu? Então, a gente vai se entendendo essas coisas. Então, isso eu acho bem legal, assim. É, mas aula talvez seja uma opção uhum. né, fora do 3D, e também, igual eu falei, é, a profissão é o que eu estou fazendo, não é o que eu sou. Por exemplo, eu mudei de profissão, eu era web designer, era, uhum. fazia o, o trabalho de web design como ofício, né? E mudei de profissão. Imagine só, nossa, web design é minha vida. Uhum. Aí ah, agora eu fui demitido, eu vou morrer, entendeu? Ah, não, pô, aí você tá, você tá alocando a sua felicidade numa porra de um Sim, trabalho. Exatamente. E não, é um trabalho é só uma forma de sustento, né? E querendo ou não, por mais legal que é um trabalho por mais bonito que é o jogo, sei lá, eu, é um, é um trabalho. Você vai ter pressão, vai ter chateação, vai ter, infelizmente, discussão, rola, uhum. né? Acontece, são mas, pessoas. É natural. é natural. Mas tem exceção de saco que acontece às vezes. É um trabalho, por mais legal que é um uhum. trabalho, entendeu? Vai estar tá um jogo bonitão lá, mas a galera não sabe o perrengue que foi, às vezes, né? Não vê o palco do artista, né? Ela Sim. vê só o bastido... os bastidores não vê, só vê o palco, né? Exato. Então, então é essa analogia aí do palco do artista é bem legal, que a pessoa só vê o final, a ponta do iceberg, não uhum. vê o que tá embaixo também. Tá então é, é o portfólio nosso é a, a ponta do iceberg, tá ligado? Vai por baixo é o que tá rolando mesmo a treta, né? Onde Sim. tá tendo todo o lance que é difícil. Você vai querer desistir, tem hora que você vai querer chutar o balde. Você vai estar tá de mal humorado, pode tá estar puto. Tem a hora so que rádio. você fica duas, você precisa ficar duas semanas fora do computador para é. voltar. Exato. Criar, pensar é, é, de novo. Exato. Eu, eu, peguei, eu pedi umas férias aí, fiquei um mês de férias. E, e fiquei no, nesse projeto aí, voltou a vibe, tá ligado? Boas. Né? Aí comecei a fazer live quase todo dia, né? das, das caveirinhas que eu tô fazendo. Uhum. Então, porque voltou o lado que eu precisava, sabe? Recarregar, assim, criativo. Não tem nenhum, ninguém falando assim, faz de novo. Mas eu eu mesmo falava pra mim, não, faz de novo porque dá para fazer melhor. Uhum. Mas não é aquela pressão de, não, tem que entregar amanhã, tá ligado? Não, tem que entregar amanhã porque senão não vai receber. Não, não tem essa pressão. Não, é meu projeto, eu vou curtir aqui. Eu vou fazer de novo, sim, porque dá para fazer e eu vi que dá para fazer. Sim. E eu vou fazer melhor aqui. Mas vai demorar, foda-se, demora um mês a mais. Eu já demorei mais de três anos com esse projeto, vai ser um mês a mais que vai, que vai Então, eu vou não, vou curtir o processo, porque uma, eu tô tentando aprender a curtir mais o processo, tá ligado? Isso eu é acho que é uma dica legal, assim. Porque o resultado final é quando, igual viagem. Já viu aquela criança? Olha a ansiedade aí, pessoal. Repare, você, todo mundo aqui já foi criança, já viajou alguma vez num carro, né? Uhum. Já chegou. Tem viajado... É, já chegou, chegou. Aí, é, já pegou a ideia, né? Já peguei já a ideia. Já pegou criança por já chegou, já chegou, já chegou. Aí o pai, não, chegou, vai demorar. Ah, já chegou. Ela não tem noção de tempo ainda. Uhum. Né? Ela só sabe que tá claro e escuro. Sim. Aí meu pai falava: Ó, oh, tá, tá claro ainda. Quando tiver escuro à noite, tá chegando, tá bom? Aí eu entendi aquele questão de tempo, uhum. dia e noite. Aí eu não perguntava a viagem toda e ficava curtindo a viagem, eu olhava a paisagem, olha o passarinho, e tal, aí ficava, né, vendo um gibi, sei lá, desenhando, rabiscando, uhum. dormia, então eu curtia a viagem e passava rápido, porque eu esquecia o tempo. Sim. Curtia o momento. E aí, e quando estava escurecendo, eu perguntava: oh, já chegou? Já chegou?". Porque era o tempo que era ele falou. Era sabia. Exato. Então eu sabia o tempo que levou. Mas quando passou aquele tempo, ele ficou ansioso de novo, né? Uhum. Porque aí já passou o tempo que ele falou que prometeu. Né? E a mesma coisa com seu cliente: ele fica ansioso quando você promete e não cumpre? Uhum. É isso aí. Ele vai ficar te enchendo o saco lá com e-mail: oh, já vai entregar quando essa porra aí? É. Quando você passa a confiança para ele: Ó, vai levar esse tempo 10 dias. Não adianta você falar que vai entregar em 5 é 10. É 10 e 10. tem que falar. Não, 10. Fala, é. Mas se você falou 10, entrega no 10. Não é no 9, tem no 10. Não vai ser mais rápido do que ele vai achar que foi fácil. Uhum. E vai mandar alteração. Aí você vai passar mais 10 dias alterando. Não, entrega no décimo um dia, porque é o que você prometeu e cumpre. Só cumpre porque a palavra cria... que era. Tá ótimo. É. Você cria credibilidade, o profissionalismo começa daí. Então é, é muito assim, esse lance aí também, né? Eu, eu, eu até viajei, né? O assunto vai puxando pra outra coisa, né? Acho que até, até fugiu creio, da sua resposta, é. hein? Você queria saber. Completamente já, né? Eu já até esqueci a pergunta, o Brito. Me desculpe. <laughs> <me desculpa. risos> Cara, tá bom, tá ótimo. É isso aí mesmo. Ao vivo é isso aí que acontece. É... Agora até esqueci o que eu perguntei, que eu fiquei na vibe da criança também, pensando. É, caralho, é verdade, eu nunca parei para pensar que criança não sabe o tempo. Exato. Aí quando a gente começa a, a, a entender o tempo, você fica menos ansioso. Então, a gente, como estudante, quando tá fazendo curso lá, do seu curso, por exemplo, do Rafa Souza, qualquer curso, a gente não tem noção do tempo ainda, porque é a primeira vez, talvez. Primeira vez que você vai ter o contato, então você não sabe se vai dar certo, se vai dar errado, se vale a pena investir aquele tempo, quanto tempo leva para ficar bom, né? tudo isso, as questões. A gente tem uhum. medo, é normal. E aí você, quando entende o processo que leva tempo, você baixa um pouco a ansiedade. Quando você cai a ficha, não, realmente eu não tô pronto ainda. Tem que fazer várias side quests, né? Vários desafios Sim. paralelo para poder me preparar antes de chegar. Igual o treinamento, né? Que você vai fazer a luta. Você não faz vários side quests aí na, no treinamento para fazer a luta lá no fight? Então, Sim. mesma coisa. Cara, então, é. não. O cara ali vai dar um for, vai enforcar eu ali, vai dar um mate ali, fodeu. Aí eu tenho que já treinar isso aqui para aguarda aqui. Então aí já. É, então sair de quest. É, é amanhã eu vou lutar também amanhã eu vou ah, oi, minha esposa fica boa. pistola comigo que tipo assim o meu treinamento mental de pré-luta normalmente os caras põem fone fecha a cara e fica com a cara feia curtindo o som hum. aí eu chego, começo a cumprimentar todo mundo, Oi, aí, mano, você já lutou aqui? Tá, não, você... eu, é, você já entra no, o... na cabeça da pessoa. Né? É, então, cara, nossa, minha esposa fica puta, mas, sei lá, eu gosto de trocar ideia, porque, mano, é, porque gosta, é muita né? adrenalina, tá ligado? Aí é o um bagulho vai, mano. Você é, descarrega, né? É, você descarrega. É. Tem uma de frase cara. nesse negócio da, da luta, eu acho que eu ouvi da E. Honda, que é a lutadora do UFC lá. Se não me engano, foi ela. Ela falou mais ou menos algo assim sobre isso, de treinamento, né? eu faço a minha, minha, meu treino difícil pra fazer minha luta fácil. Sim, né? sim, exatamente. É, exatamente. E tipo, você treina parece que vai morrer, né? É. Você treina, nossa, parece que vai se acabar, mas chega na luta, é um nocaute, assim, é. rapidinho. É. É esse <laughs> mesmo. Era isso? Eu, assim ah, eu pensei que era mais difícil. Que é, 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 então, é, pra quem treina eu, pesado, é bem isso aí mesmo. É, e o nosso raciocínio pra quem tá estudando 3D ou arte, não importa, código, o que seja. Verdade, é a mesma verdade. coisa. É a mesma o pessoal coisa. na live aí tá cansado de ver essas caveirinhas que eu tô fazendo. Fala, Rodrigo, mas não tá pronto? Você tá fazendo de novo essa imagem? ah eu tô fazendo de novo, porque dá pra melhorar essa merda aqui, uhum. velho. Então eu vou fazer de novo, entendeu? É o treino pesado aqui. Porque Sim. quando chega na luta lá, é nocaute Se um entendeu? Tem um dia alguém pedir uma não. caveirinha semelhante, mano? Você tira de letra. Né? Não, já tirou, já, já sei todo o processo não. de cabo rabo. Eu fiz 12 até pra repetir <laughs> o processo. <laughs> Pô, falta de você vocês 12, né? É feito 12, é exatamente, é desse nível, assim. É. Falta de um, o cara fez 12. É, então, <laughs> Meteu louco, assim. É feito, eu juro pra você, o pessoal vai ver alguns trabalhos, eles vão pensar que é um projeto real, um projeto que existe, um projeto que é jogo, porque a e mexe o pessoal na live entra. Ô, oh, esse é um jogo que existe? Tá na Steam, tá ligado? <laughs> não, velho, é só um projeto pessoal aqui. Como assim? Um projeto pessoal você é louco? Tá ligado? <laughs> cara, tipo, começa. O cara tá fazendo um bagulho de graça, assim. Sim, um perfeito, pra... Então é, já passa. A falei esse cara quer, esse cara tem vontade na parada, né? Uhum. Esse cara aqui, se ele fez um projeto pessoal assim, imagina se que ele faz. trabalhando? Fazer... Pagar pra ele, né? Imagina... Exato, ele Foi vai destruir. Aqui. Exatamente. Verdade. Então é esse raciocínio aqui que eu quero passar também. O seu portfólio fala por você, né? O uhum. que você faz na imagem, né? Então é, é legal você mostrar isso também na parte visual, né? Do seu trabalho, que você se importa, né? Por mais limitado que a gente é, uhum. é na parte. Técnica, né? Não sabe fazer um polígono legal ou não sabe fazer um fluxo de malha, abrir uma malha legal, mas você mostra que vontade, você se importa, hum. carinho, né? Tem capricho ali. Você tentou fazer uma diagramação, colocou lá a assinatura do seu nome, tem cuidado, né? Diagramação, a diagramação tá legal. Fez um resumo e... legal na descrição também é. Descrição é... colocou o cliente percebe essas coisas, ele olha para você e fala: Não, legal, ele vai cuidar do nosso projeto. Com carinho aqui, dá pra ver que ele curte o que ele faz, vamos dar uma chance para ele. Ele nem tá tão bom ainda. Sim. Mas eu gostei da atitude dele. Eu vou Vamos chamar é. ele pra conversar. É. Aí entra o bate-papo. E nessa do bate-papo você consegue um emprego, uma vaga sim. de estágio, sei lá, ganhando tem, pouco. Tem, tem muita assim. empresa que prefere pegar um cara cru e lapidar ele é. no estilo Exato. da empresa, do que já pegar um cara que seja tudo full ali, é. tá ligado? Que tá meio que sim, sim. não se importando, entre aspas, aí, com esses detalhes que o Rodrigo tá falando. É. Sim, é importante. E, e você sendo bom no que faz, entregando o seu melhor dentro da sua limitação, né? O estúdio, é, se ele for um bom estúdio, né? boas pessoas que estão na, na cabeça do estúdio, eles vão, eles vão ver o seu esforço e vão te valorizar. Porque Sim. eles também sabem que é difícil encontrar talento. É difícil. É difícil achar pessoas qualificadas hoje. Então eles não querem perder talento, eles sabem que você tá barato. Se você é bom, outra empresa vai chamar você para trabalhar também. Uhum. E vai ganhar mais, às vezes. O dobro que você ganha. O estúdio também não é bobo. Então ele vai também, ô, oh, peraí, o cara ele, é, ele é, é bom. Se a gente não valorizar, outro vai. Então, eles também não querem perder você, né? Uhum. Então, ele vai valorizando você, sei lá, cada seis meses, um ano, vai aumentando aos Sim. pouquinhos. Ó, oh, gostei do seu trabalho, a gente quer você no projeto, aqui um pouquinho mais para você aqui, para você ficar mais com a gente aqui, beleza? Oh, que legal, você se sente valorizado e você dá mais gás também, né? Perfeito. Você consegue... É. Entregar mais e, e fica mais leal ao, àquele projeto, né? Pô, eu prometi, eu vou até o fim. Pode vir a Blizzard chamar e eu vou sim, falar, não. E, pior, que, pior que veio a Blizzard chamar e eu falei, não. Aí, aí eu. Aí, fui... ó, aí, é que é foda, mano. É que tipo assim, é o, é o cara, os caras que te abraçou e te fizeram é. um bagulho da hora, né, mano? É, sim, é isso. É É mútuo, né? Você, você troca. Né? Se ao mesmo tempo não, que você tá. Não é pelo, pelo gostar... dinheiro, é pelo projeto, pelas é, pessoas, é por. Exato. E, e o dinheiro também ali. é consequência. Mas é óbvio, tem o dinheiro também, a parte que é financeira, você não vai, né? Tem que pagar uhum. a conta, né? Mas é, você também tem que gostar do projeto, né? Sim. Porque nada adianta você ganhar. Beleza, você pegou um projeto lá que ganha muito dinheiro. Pô, caralho, que legal! Vai ganhar, vai ficar rico. Sei lá. Aí, beleza. Mas você vai, você vai ficar bem da cabeça depois? Talvez não. Você vai usar remédio para tomar todo dia depois? Vai gastar tudo em remédio e é. em tratamento, tá ligado? e não, Compensa aquele dinheiro todo que você ganhou. Sim. Você gastou sua saúde, sua mentalidade, foi pro saco. Você perdeu vontade de fazer aquilo que você gostava. Só por causa do dinheiro. Então, você tem que equilibrar as coisas, né? Então, tem que... É, o dinheiro vai vir se você realmente trabalhar duro, sério. Focar na qualidade. Fazer o seu melhor. Entregar o melhor que você pode dentro da sua limitação. Que você tem, todo mundo tem. Eu tenho a minha, todo mundo tem. E, e você vai aumentando aos pouquinhos, melhorando. Uhum. Então, isso é, é tempo, cara. Tem que dar tempo. Esse é o problema que eu vejo, às vezes. A pessoa é ansioso nesse sentido. Eles não sabem o tempo que leva. E é normal, eu também não sabia. Sim. Mas você vai observando os seus mestres, né? Tem vários caras. Oh, o Rafa Souza é excelente para vocês ouvirem. O próprio canal dele lá tem muita coisa sobre sim, sim. essas coisas. O bate-papo que ele faz aí. Ele fez um bate-papo lá no Bench Park, né? Do uhum. Felipe Ferreira, acho. É, que é bem legal também ouvirem. É, porra, é demais. O Rafa, pra isso, é, é um dos melhores aí. Ele explica muito bem sobre essa parte de ansiedade como artista que a gente tem, todo mundo tem. Eu, eu também tento lutar e essas coisas, né? Eu quero postar, quero postar. Não, calma, calma, cara. Você... Eu quero, tô louco pra postar essas é. cabelinhas, você não tem ideia. Eu tô coçando o de dedo pra, a, a, pra divulgar, assim. Não, mas, não, calma, eu vou esperar os 12 terminar, terminar pra eu ver tudo e depois rever alguma coisa, um, catar algum erro, descansar um pouco o olho, voltar, dar uma uhum. olhada de novo. Que é você, cata um erro. Às vezes você publica, você deve ter feito isso já, né? Você publica, Ixi. aí, puta, errei aqui, é. aí você vai ter que fazer de maior corolê <laughs> de novo pra mudar tudo. Aí, porque você errou um pedacinho lá que ferrou aquela imagem, é. aí você tem que fazer render de novo, mudar a imagem, Sim. o texto. Aí, pô, já aconteceu aí, algumas isso. vezes. Tá? Você perdeu, é, então, pela ansiedade. Às vezes, porra, eu podia ter esperado aqui um dia dormir, né? Só pra ver, um dia um, descansar. Um, um double check em tudo, um triple check. É, ou mandar pra alguém que você confia, né? Pra não, dar uma não. olhadinha. Não aí aí é. Né? É, então, essa eu acho que é importante, assim, a maturidade vem com o tempo, né? Eu não sim, sei a sua sim. idade. Tô, é, com quantos anos? 30, então. Tô com 30. Tem 30, então. É novo também. Pô. Eu tenho 30, 38... Mas é, mas pô, é da hora. O tempo vem, assim, as coisas, o tempo ensina a gente. Exatamente. E eu acho que, tipo, às vezes nem adianta muito a, gente, a nós falar, né? Porque eu acho é, que é o tempo, é. A Cada um vai ter seu tempo, é. é. Cada um vai ter seu tempo. Tem gente que amadurece com 20 anos, tá Vira já Sim. pai com 20 anos, e o cara vira dono da casa ali, modo é. dizer, né? Ele vai ser o cara que vai direcionar a família toda dele Exatamente. ali. Entendeu? E o cara cresce muito em 5 anos ali, entendeu? Uhum. Nesses 20 anos para 25, ele cara já vira um. Amadurece né? demais. Amadurece muito rápido, né? Então depende da situação que você tá, né? Cada pessoa vai ter o seu tempo aí. Na parte da profissão, a parte pessoal, né? E, então, não, não tem que a gente se comparar, né? Eu quero ser igual o fulano. Isso não ah, é vi... saudável, né? É, é muita coisa é que, que envolve você ser igual o é. fulano ciclano, desde é. criação, da onde você nasceu, classe sim. social e Exato, ah, infinitos, infinitos fatores. Saca, tá? O alimento que ele teve, dormir no mesmo lugar. É. Não, você não vai ser. Nem os gêmeos são é. iguais, cara. Eu já, vi, nem... eu já vi estudo sobre isso já. Que tipo, é. gêmeos. Que tipo, na... faziam a mesma coisa, comiam a não, mesma é. coisa, só que um se destacava mais em um outro, por exemplo, em esporte, exato. o outro era mais destacado, destacado em desenho, por isso exemplo. é, exato. às até tendo na mesma profissão, eles são diferentes também, sim. né? Sim, tem sim. gêmeos que estão na mesma profissão e estão diferentes, né? totalmente é. outra pessoa, né? Bizarro, então não é. tem como. É, do, é do, né? da, é da natureza mesmo é. do cara. É, não tem como, ser você, você, isso explica que você é único, tá ligado? Ah. Então você tem que achar o seu, né, o, você, né, como pessoa. É, e isso leva tempo, cara. Né? Reflexão, você. Às vezes a leitura pode te ajudar uhum. também, né? Até outro tipo de... ali é, então eu, eu não leio muito assim. O que eu gosto de ver é mais vídeo, áudio, né? Um que eu recomendo no canal, que fala muito sobre esse aspecto, é do Arata Academy. Não sei se vocês conhecem. Não conheço. Esse aqui é de profissão, que é até bom. Inclusive, quem quer mudar de profissão, esse é um vídeo legal para começar. Dependendo da profissão, é. Ele fala sobre é, financeiro, né? Você tem que planejar. Então é uma boa dica. Na, na minha época não tinha esses vídeos, né? um vídeo recente. É, mas aí, aí você tem um canal dele e você vai achar outros vídeos de vários assuntos. Aí Legal. você tem que saber filtrar, né? Porque cada assunto às vezes não é o seu momento ou não, não cabe a, a, ao que você quer agora, né? Mas aí cabe a você filtrar as coisas, né? Mas você vai achar coisa boa. Tem mais de 20 vídeos aí que são realmente... Pontuais pra gente, assim, que pode servir. Me ajudou muito na jornada dos momentos que você fica pra baixo, né? Que você fica, Sim. pô, vou desistir, será que vai dar certo? Se lança, vou mudar de profissão aqui, vou pegar aquele web design lá, vou voltar, sei lá. É que você é. fica muito inseguro. É que to... O ser humano, ele é. tem medo do desconhecido, né? É, é. aí é aí, uma coisa que pega mais pra mim, é a parte financeira, entendeu? Uhum. Então, se você não planejar financeiramente, você vai ficar muito ansioso, assim, Sim. porque quando você tem uma parte financeira resolvida, ah, tem um ano aqui garantido, posso ficar sem trabalhar um ano. Cara, você dorme muito melhor. Uhum. Você vai estudar melhor. Você vai pensar melhor, vai escolher melhor. Porque você não tá desesperado. Então, cuida da sua parte financeira, né? Dentro do estilo de vida que você quer ter, né? Você vai ter que, às vezes, baixar a qualidade de vida um pouco para um bem maior, né, para você conseguir mudar de vez e aí prosperar mais, né? Então uhum. você vai ter que fazer sacrifício às vezes, né? Se você tiver uma condição financeira boa, né? Então você vai ter que planejar aí, ter apoio dos seus pais, é importante a família, os mais próximos, né? Mesmo se você não tiver, explica para eles, ó, oh, tô mudando de profissão, vai ser assim, não vai ser fácil o é, um momento de mudar agora que não tem filho, não sou casado. Posso falir que não vai ferrar ninguém, entendeu? Sim. Você tem que explicar a situação. E se você não mudar agora, vai, as coisas vão piorar depois. Aí eu vou ficar velho, vai ficar difícil de mudar, vou perder é, tempo, né? Porque demora. Então, o momento é agora. Vocês estão comigo? Então, beleza. Então, abraço aqui. Vamos lá, vamos para cima. Igual time de futebol, tá ligado? É. Tipo. É, é torcida mesmo, é, é torcida. Não, às vezes não é, é apoio financeiro, é apoio moral, né? Uhum. É, isso é importante. Então, busca esse apoio moral de pessoas que você admira, que confia, os seus professores, igual o Marco Brigo deve ter vários aí, pupilos aí Sim, que com se, né, esse cara direciona profissionalmente, né? É importante você ter a parte profissional e a parte pessoal, tá ligado? Pessoas que você confia assim, né? Porque uhum. meus pais não entendem o 3D, eles não entendem. Então, tem que explicar, ó, é os bichinhos fofinhos lá que pula, da cambalhota lá, entendeu? E a galera gosta e dá dinheiro com isso, beleza, já era a melhor explicação então, de todas é, é é os bichinhos fofinhos que dá dinheiro é isso aí beleza tá tá certo eles entendem claro. que dá dinheiro acabou porque os seus pais também eles, eles ficam preocupados com o seu futuro Sim. né como pai falou oh, meu filho não, ele vai ficar dependendo de mim para sempre né ou ele será que ele vai conseguir andar com a própria perna um dia eu vou morrer aqui ele vai ficar uhum. sozinho no mundo aí será que ele vai conseguir viver tá ligado vai ficar né Ruim da, da financeiramente, né? Uhum. Vai, não vai conseguir ter uma família. Se ele tiver um filho, fudeu, tá ligado? Então, todas essas coisas, é, é, os pais ficam é, com medo, né? Então, isso influencia. Mas você tem que acalmar eles também nesse aspecto. Porque isso é importante. Você chegar lá, mostrar exemplos de outras pessoas, né? Que, que já conseguiu que é possível né não é que você vai conseguir exatamente aquilo não uhum. não é isso né é ser o cara é igual o cara não Fala, ó, é possível existe uma profissão disso existe várias vagas mostra as vagas faz uma lista Sim. né faz uma lista de vagas que você pode fazer estúdio que você pode trabalhar abre aquele mapinha lá que eu passei lá ó, olha aqui ó quantos lugares que dá para trabalhar ó, tá remotamente aí depois da pandemia isso aí ficou mais ainda mais remoto ainda. Então você consegue trabalhar em estúdio grande, remotamente, que antes não era possível. Uhum. Então, é. explica essa possibilidade. Você tem que ter o um interesse de conhecer. Pensa comigo, pessoal, vocês estão aí no chat. Você que está na área, você está consumindo essa, esse conteúdo 3D, jogo, todo dia. Você curte isso daí. Você já está né, vidrado nisso. Você que está na área, tem dúvida se vai conseguir? Se tem medo que vai conseguir? Imagina seus pais. Uhum. Os familiares que nem tá na área, nunca viu 3D, nem computador direito. Imagina a reação deles quando ele vai ver que Sim. você vai fazer bichinho fofinho ou sei lá, um bicho tosco, alguma coisa. Ele vai, vai assustar. Falei que meu maluco tá, tá maluco, meu meu filho tá maluco, tá maluco, Verdade. tá fazendo um bagulho no computador lá, tá maluco, tá maluco, tá aí, fazendo joguinho. O que é isso aí, é, né? É. Exato, porque eles estão acostumados com a profissão tradicional, né? E nada conta com a profissão tradicional. Mas tem Isso outras é, profissões É, é um, um problema, entre aspas, de geração, é. né, mano? É que Exato, a, a geração. gente não pode culpar eles. É porque eles não entendem, basicamente eles não entendem, né? Seus pais teve também com os avós, né? Sim, a mesma exatamente. Coisa. Foi quando mudou as profissões, né? Na, na Revolução Industrial, lá, quando mudou as máquinas. Sim. Naquela época lá, a galera, ó, Acho vou o trabalhar o cara com falava assim, ah, ah, eu quero ser engenheiro mecânico. Fala, ah, engenheiro mecânico, é. você é louco? Eu, eu, você tá aqui na horta, aqui, trabalhando com é. a gente, pegando tomate. Você vai mudar de engenheiro mecânico para fazer tomate? Como é. assim? É, é, verdade, fazer... é verdade, verdade. O cara não vai entender, é né? Até então ele ver o resultado. Uhum. E no final, infelizmente, bom ou não, tudo acaba em dinheiro. Se você mostrar que tá ganhando, os seus pais vão acalmar. Ó, ó, chegou o chegou primeiro carnê aqui das Casas Bahia, tá pago. Ah, tá, beleza, aí já era. Já você é, já, foi, já foi foi vai mostrar o que você. Porque no final, ó, vamos pensar o raciocínio lógico. Por que, é. que, que, que você tem que estudar? Que seus pais falam que você tem que estudar? Não é pra trabalhar? Pra, pra, pra ter um e por que você quer trabalhar? Exato. Por que quer tem... é. trabalhar? Pra ganhar dinheiro? Então, se você trabalhar com qualquer coisa que dá dinheiro, sendo honesto, não vai cair em merda, né? Fazendo honestidade nas coisas. Não seja um flip normal. É. Não sei flip norma, normal aí da suzinha, Já ficou isso aí. Agora é, pegou Ela o tá flip norma, mano. Pegou o flip norma, já é. Esse cara assim. é flipado, esse cara tá flipado cara aí, é não, flipado. Não, não segue ele não, segue não. Mas é, né? Então, se você tá sustentando com o seu próprio trabalho, fazendo o que você curte, cara, eles não vão encher o saco. Mas você tem que mostrar resultado, porque eles também estão apostando Nossa. alto, né? Oh, ele falou que vai, vamos dar uma chance. Eles uhum. pode até dar chance, mas se você não cumpre aquilo lá, vai dar uma pressão em você. Né? E isso é a pressão psicológica sua. Às vezes eles nem estão com pressão mas você sente a pressão, você Sim. mesmo Nossa, o tempo tá passando, eu tô ficando mais velho daqui a pouco é 30, aí daqui a pouco é 40 e as coisas não tá acontecendo aí daqui a pouco é 50, aí já tá perto de aposentar 60, aí fudeu, aí já começa a desanimar uh -huh. aí não, agora é tarde, eu vou viver do bolso família, aí começa né, entendeu? Aí não é vida isso aí, aí, você tem que pensar, pô, o sacrifício é agora vai ser difícil, mas se eu não mudar é agora que eu tenho chance de mudar, Sim. que eu tenho energia sou novo, posso falhar várias vezes e tentar de novo, erguer porque quando vai ficando mais velho, vai perdendo energia. Vai ficando mais covarde, mais né? É, porque, puta, será, eu não vou arriscar tanto, porque agora eu tenho um filho, uhum. ó, agora eu tenho uma esposa aqui, tem meus pais pra ajudar na, na, na parte idosa. Pô, e agora? Eu não posso arriscar, né? Aí você vai ficando mais medroso, uhum. né? E aí, aí começa a passar o tempo e você acaba desistindo ou conformando, né? E aí não é legal de viver, né? Eu não Sim. quero olhar pros meus netos se um dia eu tiver um neto ah, meu neto, seu vô foi covarde, ele tinha a sua idade aí, ó. Vacilou já era, passou, eu podia fazer vários joguinhos, trabalhar em jogo foda aí, ó. É, vô, você queria trabalhar em jogo? É, eu vou queria, mas aí não rolou não. Agora já era, eu tô bem né? É, já, já, agora já é isso mesmo aqui, ó. Me, me falar nisso, pode me emprestar um dinheiro que tem que comprar o um pão aqui. Então, é, tá difícil é a situação seu. aqui, entendeu? É, eu é, não é, quero foda, passar é, por é isso, velho. Eu quero olhar pro é. ele e falar, ô oh, meu neto, seu vô foi foda, entendeu? Aquele é. jogo lá, foi ele que fez, que tá, fiz, ligado? tá ligado? É eu que fiz aquilo lá, ó. Aquele jogo que você jogou ali, ó. Esse jogo aí foi eu que fiz, ó. O primeiro personagem do Kenna foi eu que fiz. Ah, é, vô. caralho, é. foi você, é, vô. é, voa, é, foda. Chegar pros amiguinhos lá na sala, é, meu vô que fez essa porra aí. Né? É, tá, <laughs> já, Bate no peito é meu é top, entendeu? Pô, que da hora, velho. Eu quero ser um voo assim, velho. Opa, eu quero dar esse orgulho aí pode no dia crer, até, né? Pode crer. Então eu quero. Esse, o legal disso é que você que constrói a sua história, velho. Uhum. Você que escolhe o que você quer no final, tá ligado? Então é difícil, velho. Você vai errar, vai ter medo, vai querer desistir, chutar o balde, Sim. vai espernear, vai chorar também, que ninguém vai ver. Mas faz parte processo. Pô, né? Você vai, não vai, vai conseguir eu... amadurecer, você não vai conseguir evoluir, você não, não vai conseguir véio. mudar de profissão se você não passar por esse é. processo. Exato, é a mesma coisa na luta, né? Você faz arte sim. marcial, eu já tentei também, quase quebrei todo, mas é. <laughs> eu não quebrei todo, mas eu sigo lutando. <laughs> é, mas é, é, é dolorido crescer, né? É. Você vai tomar umas porradas aí que vai, caralho, nocaute aqui, agora vou ficar sim. um chão aqui, um quietinho aqui, porque depois eu vou subir de novo. Mas você é. aprende a tomar uns capotes, né? E, e cair do jeito certo, né? Sim, e pra não sim. tomar tanto prejuízo, né? Sim. Então você vai aprendendo a cair e levantar, ali, cair e levantar, tentar até conseguir, até, né? Para tentar para de novo. Várias vezes, mas se tentar no mesmo erro, não vai conseguir um é. resultado diferente. Tem que tentar outros processos do jeito certo, né? Busca ponto de vista diferentes, né? Uhum. É legal você também, até uma dica: pega o mesmo assunto, por exemplo, se estudou com Brito, modelagem e textura que ele tem do curso. Sim. Pega o outro professor que tem o mesmo assunto Esse, e perfeito. vê qual é que você é. Tem que beber de várias é. fontes para você é. fazer o seu, cara. Exato, dá ponto de vista diferente. Olha, uhum. que lá falou de uma coisa que ele não falou. Uhum. Olha, ele falou de um jeito ali diferente. Olha, ele deu um ponto de vista legal. E aí você vai construindo o seu ponto de vista, Exato. somando com aquele ponto de vista diferente, né? Então, isso é legal você ter variação de processo aí. Vai Sim. te ajudar a construir o seu, seu, seu pensamento, né? Lógico, Sim. assim, né? E aí é. você vai conseguir filtrar melhor. É, você tem que pegar... É. Que, que nem se fosse. Esse é bem interessante mesmo, de cara sei lá eu, eu posso falar meu ponto de vista é baseado no armos 3d não sei se você conhece não problema. sei conheço do, do Max né ele é. também usa blender né nossa cara é. o armos 3d o Tim Burgles, foi os é. caras que me moldou tá ligado eu sou sim. Os que eu sou graças é. a eles de hard surface né sim então, hard é... surface top mesmo tem que beber yeah, de cada yeah pouquinho ali. Sim, é importante, né? Eu, o Ramos ha, é, é o, o Ramos, Ar, eu esqueci o nome dele. Como é que é? Ah, é Rimos? É Rimos, né? Ah, Rimos, é esse ah, cara ah, é, é difícil Rimos. falar. Né? Ah, <laughs> é, é é, Ele fala bem um jeito bem mais prático, né? Parada, hum. assim, né? Mas ele solta umas filosofias de vida Sim, ali. Sim, é muito legal, cara. O canal dele é muito legal. É muito É muito bem legal. bacana, assim. É bacana mesmo. Mas é legal também, até conhecer fontes ruins, sabia? É bom. Sim, Porque lógico. Você, Porque aí você, você sabe o que não fazer. É... Exato. Porque o ruim enaltece o bom, né? Aham. Uhum. Então você sabe, você dá valor na parada. Nossa. Esse jeito aqui é realmente ruim. É. Então, eu vou fazer esse jeito que o professor falou, porque é garantido, tá ligado? Isso aqui eu comprovei que é, um, é ruim De mesmo. Diferença. É flip normal, é flip normal. Não dá. É flipado isso aqui. Não dá é. certo, não. Eu vou fazer aqui do jeito melhor aqui, porque senão vai dar ruim. Mas é, é, é bom. É, a experiência no final, é legal você também ter a experiência. Não é só ouvir e, a teoria né, e guardar a teoria, porque você tem que pôr em prática o que você entendeu... Tentar, você vai errar, vai frustrar. E, e tem um negócio legal, uma sacada legal, que é do Arata Academy, que eu ouvi, sobre frustração. Eu tenho esse vídeo aqui que pode ser legal para a galera. Ele ah, fala de um jeito muito bacana e fala sobre frustração, que é, é normal, você vai ter frustração né, de, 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 de tempos e tempos. E é bem legal, eu recomendo esse vídeo aí para a galera, se você puder postar, por favor. É, e o pessoal ah, vai perceber, talvez o jeito dele né, de explicar as coisas, pode ajudar a se interessar mais. Perder o conteúdo, né? E, enfim. e Mas resumindo, só para encurtar a história, ele fala que a frustração é um lembrete que você se importa com aquilo que você faz. Então, quem não tem frustração, não se importa. Por exemplo, um cara que tá na sala de aula, bagunçando, ou na sua aula mesmo, tá bagunçando direto, tá prestando entrega, não entrega nada, faz nada, só fica em É, jogando LOL. Aí, é um cagrete aí, jogando LOL. Aí. aí é, é, a, o cara não tá frustrado véio. se ele não passar, não, não terminar o curso, pagou, mas não vai terminar. Ele não tá frustrado porque ele não quis. Às vezes, até o pai dele pagou, tá ligado, para fazer alguma coisa e ele não fez nada. Tá Eu não quero isso, né? Tá fez só por fazer para encher o saco. Uhum. Entendeu? Ele não tá frustrado, esse cara, porque ele não quer aquilo. Agora, quando a gente quer, a gente fica frustrado. Então, é, isso é um lembrete: você tá frustrado, você quer isso aí. Você Sim. tem vontade de alguma coisa. Então isso é legal, uma sacada bem legal desse vídeo que eu aprendi. E, e eu falei, pô, legal, eu tô frustrado, quer dizer que eu quero isso aqui. Isso é bom sinal. Uhum. É um bom sinal. Então não fica você desanimado. Você se importa, né? Exato, você se importa. Você realmente quer aquilo, uhum. mas você ainda tá uma barreira, né? Um bloqueio. Você encontrou um muro na frente. Aí tem até aquela analogia, quando você tá um muro na sua frente, você não enxerga nada, né? Uhum. Você tá cego, né? E aí você faz o quê pra enxergar? Dá um passo pra trás, dá uns dois, três passos para trás, você é, vai ver o tamanho pulso. do problema. Aí às vezes vai ter, ó, tem uma saída aqui no lado aqui, pô. Uhum. Aí eu tô vacilando. Então, ó, é tem um buraco aqui que eu vou fazer aqui. Ah, tem uma escada ali, ó, que eu não vi. eu vou subir. Ó, tem um degrauzinho, tem um tijolinho ali. Vai demorar mais, mas em tijolo, em tijolo, eu vou fazer um degrauzinho aqui, consigo Sim. pular. Esse muro. Ou vou, brute force, né? Vou lá arrebentar. <laughs> tudo. Vai embater a cabeça lá até... Passar, o negócio, né? Não, é, verdade, é verdade. Exatamente. É verdade. A, a galera então, tem assim... um muito muito. Você falou do lance do erro, tem a galera tem muito medo de errar, né, cara? E tipo, sim pera, é, só vai aprender a do é, é Não existe receita, não existe é, é normal olhar, é, voltar a fazer A de gente jogo. tem medo de fracassar, né? A gente tem medo de fracassar, assim. É. Não é, é do legal. É ser humano. É, é legal, igual com, competição, né? Putz, eu vou perder. Um legal que é esporte ajuda, né? Nessa parte, sim. né? Eu, eu, eu fazia muito esporte quando mais novo, futebol, principalmente. Até tentei ser profissional, assim, no começo, assim, Caraca, tinha uns 17 né? anos, eu tentei entrar em base, né, mas aí tinha que ter contato, aquela uh -huh. coisa toda de QI, né, quem indica, e também não era tão <laughs> foda, né, eu não, eu, não, eu não era tão bom, assim, né, eu tinha que treinar muito, aí falei, pô, é um esporte que depende de outras pessoas para conseguir, é, é. Aí, não é aí é de forma é individual, um, né, né? É. qual o seu, por exemplo, Sim. né, é mais individual, né, então eu falei, pô, eu não vou conseguir, assim rápido, né? Que não depende só de mim, sim, literalmente. Sim. Depende é muito de outros é porque tem é, vários outros fatores. Investimento mais alto também, aí, pô, no, aí eu decidi estudar mesmo assim. Falar, eu vou estudar, eu vou garantir pelo menos isso aqui, uhum. depois a gente vê, né? Mas aí, é, eu gostava muito de esporte e o esporte ensina a perder e ganhar, né? Sim, essa questão certeza. não de perder que você é fracassado, mas perder para você recuperar, né? e tentar melhorar como pessoa, né? Sim. No caso do, do esporte, né? Então, o esporte ele ajuda essa mentalidade de vencer de competir com você mesmo, né? Nem exatamente, com cara valeu, lá. Cara. É exatamente. superar você, o seu, o seu medo, tá ligado? É tipo essa parada. eu tô com medo, mas eu vou, eu vou, encarar. Porque o medo você vai ter, né? Isso, no, a ausência do medo é difícil não ter, assim. Uhum. Pessoa que não tem medo, ela morre. Você já percebeu? Sim. Nessa pessoa que não tem medo, ela morre. Então o medo é, é natural do, do ser humano para te proteger. Sim. O cérebro bota medo para você para você atravessar a rua. Ó. Se atravessar Sim. fora da faixa vai morrer, entendeu? Aí você fica né, ficar esperto, Sim, assim, é né, alerta, né, mano? já é, é o alerta. É, é aí o cara que não tem medo atravessa sem olhar e atropelado. É. E, e eventualmente vai é. morrer. Então é. do é. É, é, é tá falando aí, é, é engraçado que essa semana, semana passada, um cara na academia perguntou, na academia de musculação, né? Nossa, mas por que, que você treina tanto jiu-jitsu, né? Que às vezes eu posto tudo e uhum. tal. Aí eu fiquei pensando, refletindo, cara, eu tenho 30 anos já. Sou casado, já tenho um emprego bom. Pra que, que eu fico me matando, sei lá, duas, Exato. três vezes por que... dia, né? Aí, quebrando dedo, é, o quebrando dedo, quebrando o dedo. Cara, eu, já tenho, eu tenho o joelho lascado, já tenho três parafusos o... no ombro, dois no para... o... dois no joelho, eu sou tudo o... fodido. Eu eu né? É um Frankstein aí já. É um Frankstein. Basicamente foi isso daí, cara. Eu falo, cara, eu faço isso pra me desafiar, tá ligado? É. É pra eu mesmo treinar minha mentalidade pra diversos isso. tipos de situações. Pra eu me acalmar quando estiver tomando pressão, pra qualquer tipo de coisa. É. é. É pra isso, tá ligado? Pra eu me desafiar é e treinar aída, minha né? mentalidade, né, mano? E da saída, né? Você tá encurralado numa situação, né? Você começa a pensar essa modo de sair daquilo, né? Sim, de vencer aquela, aquela... Que tá preso, né? Sim, numa situação, né? É pra me desafiar mesmo, pra eu ter é... uma mentalidade mais... Blindada aí, né? Que o pessoal fala, Sim. assim, pra qualquer tipo de situação. E eu, você consegue adaptar pro esporte pro Sim. 3D. Tipo, os caras, às vezes, no 3D, mandam um negócio assim, ó, oh, preciso ir pra amanhã. Você fala, beleza, eu vou fazer. É. Agora, se fosse eu. Cara, antigamente os caras cara, precisam pra amanhã. Eu falo, meu Deus do céu, tá pra amanhã, para é. Não, os caras falaram pra amanhã, falaram, não, ah, beleza, eu vou resolver, tá ligado? Você tá com medo, né? Você é tá com medo, mas você é. segura. Não, Exatamente. calma. É. com medo pra caramba. É, cara. é, é igual é. o lance da sombra que você falou lá no, no início é. da live. Exato, você vê um vulto passando você é. tem um fantasma aqui. Ah, não, calma. Re rever, dá uns dois passos pra trás, passa de novo Exato. ali pra ver. É mesma e mesma olha, ass... eu... olha, olha, olha pra aquele lado que você achou que era. Ah, é a minha sombra, cara. É, eu tô então. assustado à toa. É, não. Eu acho que é, eu, é porque é, você... é turista, tá ligado? É muito importante. Eu acho que é. qualquer esporte, pra... principalmente pra nós, que sim, trabalha no computador, né? Sim, música também é, música, é verdade. Eu gosto o cara de fala que violão. De... Eu gosto de música, é, violão também, eu gosto. De guitarra, principalmente, uhum. eu gosto. É, é, me ajuda assim, né? Porque a música faz você viajar, né, um pouco, né? Então, ajuda você a refletir calmar né? Ou só ouvir música, né? Ou a Sim. música pode relaxar você ou entrar num que ele chama de transe, né? Um modo assim né? Cara, começa... eu só ouço música, eu não consigo ouvir podcast, é. eu não consigo ouvir nada Sim, é, eu, eu gosto muito, eu gosto muito de música para concentrar assim, em voz, aquelas Sim, músicas só tipo e Sim, é, pode ser rock ou, ou MPB ou alguma coisa instrumental que não tem nada falando, né? Porque Sim. aí eu consigo meu pensamento falar, né? Na música, entendeu? Sim, então eu começo a é, ver o flow, né? E começa a entrar o flow. E quando você encontra aquele fluxo, né? De trabalho, aí você vai, às né? vezes você sente esse puta, isso é legal, né? Quando é, você não, tá aí, nessa aí você vibe flui, assim. Meu. É meia hora que você tá concentrado. Nossa, é. fluiu assim o trampo, né? Cara, tá e, assim, e às vezes, vezes é meia hora que você trabalhou três horas é. que você não trabalharia Exato. se você não tivesse, sei lá, com o YouTube aberto. Vendo qualquer... é, o Discord ligado, é. falando com os outros. Né? Então, é. É, é legal se ter um tempo para você sozinho, né? Acho uhum. que é importante. E um tempo também, igual é, você tem um grupo aí, um tempo com a galera que você sabe que é firmeza, né? Que vai estar tá ali no mesma mentalidade, né? Não Sim. é aquela que não tem nada a ver, né? A mentalidade é parecida, tem, é hum. importante. Porque tem hora que você vai querer ir sozinho, né? Tem, é, tem, tem hora que você vai ter que ir junto com alguém, né? Tem uhum. até um provérbio africano que é, falam isso, né? Que é falando de provérbio essas paradas. Que é, se você quer ir sozinho, né? Não, quer ir longe? Quer ir longe vai com. Quer ir longe vai, vai, vai com em grupo. Acompanhado, né? né? Acompanhado, né? Então, então é, é importante. Às vezes você vai ter que ir sozinho porque você quer acelerar alguma coisa, né? Não quer ter atrasos. E Sim. tem hora que você tem que ir mais longe, né? Então você tem que ir acompanhado para dar força para você superar o desafio frustrante a jornada frustração. Né? é que é é, você não vai estar sozinho né então, e às vezes não é só também a parte profissional tem a parte pessoal também igual eu falei tem os seus amigos que não tem nada a ver com 3D tem a família é né o a sua, a sua esposa o seu filho se tiver entendeu tudo isso também é um apoio moral um apoio que te dá um gás né para poder pô legal esse lado emocional a parte não profissional a parte pessoal você tá também está em, em dia né tá cuidando disso também uhum. e na parte profissional as coisas também estão tá andando tecnicamente artisticamente e as coisas vai fluindo é, então você tem os parceiros seus também no lado profissional que acaba virando amigo também, sim, um outro, sim, é né? Perfeito. Você confia mais. Então, isso é importante ter esse equilíbrio, assim. É difícil, cara, não é fácil. Tem hora que a gente desanda, né? Dá uma patinada aí, né? Vai é normal. Caída faz feia. parte, normal é, não, é, não é um robozinho, né? É. Então, vai é caindo, subindo, descendo. Tem hora que tem Eles falam que é platô, né? Fica parado. Uhum. Tem um vídeo sobre isso aí, que é do Arata também, que é a maestria do aprendizado aqui. Que é, aqui, ó. Maestria? Eu sou louco do, dos links, né? Já viu, né? <laughs> não, <mas> tu... <laughs> Isso aí, eu tô mandando pra todo mundo aqui, mano. Eu tô mandando pra todo mundo aqui, manda aí. É, prática deliberada, isso aqui é do Arata Academy. É bem legal, é, bem. é sobre prática deliberada, que é prática refletida. O deliberar é refletir, né? Uhum. É como se estivesse vendo você como telespectador. Por exemplo, você assiste, assiste tá. as coisas Eu acho que esse cara produz conteúdo há muito tempo, porque ele não Sim, é estranho, muito mano. Tempo. Ele não me é Ele é, já, tem, já tem uns 10 anos aí no YouTube, fácil. É, ele vende curso, né? Óbvio, tem que ganhar é, o dinheiro dele. Caraca, 2 milhões é. de inscritos, o cara é grande. É. é, não, já é grande. Mas eu via quando ele tinha 300 mil, assim, já era um canal legal, assim. Já, já, vai, já vejo ele há mais de cinco anos uhum. já. Sim, tem várias mensagens legais que pontual, que encaixa no momento da sua vida, talvez. Sim. Então pode a gente te ajudar que às vezes você tá sozinho na jornada, né? No momento, cara, não tem ninguém para conversar, trocar uma ideia. E você precisa de ouvir alguma coisa, tá ligado? Ouvir uma palavra assim, alguém falando, alguma, não, não, alguma é coisa. uma coisa básica do ser humano, socialização. É, né? exato. Porque você fica pre preso, né? Sozinho, né? Muitas é. vezes. E, e isolado remotamente, assim. Sim. Então é legal, você tem que ter ouvido alguém, tá ligado? Às vezes, não é só música, né? Mas Sim. ouvir alguém falando algum assunto que tem a ver com o que você tá passando, né? Sim. Então esses canal, assim, ajuda, às vezes pegar você, né? Tipo. É, por isso nossa, que eu caras entrar no Discord ah. também, ficar no chat de boa. É. Ajuda demais, cara. Ajuda, tá ajuda, ajuda. É o que eu falei, mano. Eu só cheguei aqui no 3D por causa de que eu entrava no Discord, ficava trocando ideia pros caras e 3D Sim. era um bagulho gostoso. Você fazia ali, trocava ideia, tá ligado? Não é um negócio que eu ficava fechado Sim. no meu quarto, né? Então é. Era... É, mais natural, né, pra você, é né? Exato. Se tornou natural. Não é algo forçado, né? <laughs> você não tá fazendo. É quem entra no 3D, não, muitas vezes não é porque modinha, tá ligado? Uhum. Não é na arte no geral, né? Sim. Quem fez arte assim não é por modinha. O cara faz porque, pô, é da hora. E é essência. Até na hora da profissão, quando eu tava escolhendo profissão. Aquele papo que quer ser quando crescer, sabe? Uhum. É, eu conversava muito com meus pais, da avó, assim, e perguntava a origem. Olha lá, sem saber o que era etimologia, eu já perguntava a origem uhum. das paradas. É, eu falo pai e mãe, assim, o que eu gostava de fazer quando eu era criança? Ah, você gostava de desenhar, assim, o dia todo, assim. Ah, legal, e eu gosto, né? Você uhum. Gostava, assim. Eu, eu parei um tempo porque eu tô fazendo outro tipo de arte, né? Sim. Mas é, ainda é criativo. Mas desenhava até os 20 anos, assim. Uhum. Ah, eu tenho que até voltar a desenhar. Mas. Ah, eu gostava, eu tenho até uma pasta. Minha mãe sal, salvou uma pasta com vários desenhos que eu, que eu tenho desde criança. É... E vou tendo data, assim. Então, é legal ver a evolução, assim, Sim. quando era criança. Nossa, eu fazia isso já com essa idade, que legal, velho. Já tinha jeito aqui, pintava bonitinho, assim, as linhas, assim, né? Com coordenação, mesmo tendo uns três anos, assim, uhum. já pintava, tentando pintar certo, assim. Pô, legal isso aqui, ó. Já tinha né, uma visão, assim, para a idade, né? Uhum. Então, é, pô, que legal. Meus pais apoiavam nisso aí. Isso é importante você buscar esse apoio, né? Então, eu, eu tive muita, vamos dizer, a bênção, a sorte de ter os pais que eu tenho, assim... E família, dos avós e tios também em volta. Eu acho que só tem 1% Só que é, vamos dizer, é, é, é Felipe Normal, tá ligado? <laughs> é. é, só tem. Pra não falar aquilo é outra coisa, né? É, é, só cara, tem 1% eu... que é Felipe Normal, né? Mas, Mas o cara, cara é ainda. Normal, como, a, é, como a outra tá tudo normal, tá ligado? Aí tá puxa o Felipe Normal pra. É mais forte. tá ligado? achou então a, cara, a, average, average, tá? a average normal. É a é average, é o average. Aí ele chega na average, tá ligado? <laughs> Ele não é flip normal mais, mas ele tá no average ali, tá ligado? Porque ele Ju. tá na média da maioria, entendeu? Uh -huh. Acho que Eu todo sei. mundo tá falando, então vou falar também, né? Mas na final ele não tá torcendo, né? Por Sim. você. Mas ele só vai acreditar quando você mostrar alguma coisa, né? Olha aqui, ó, fiz essa porra, tá vendo? Sim. Aí ele vai acreditar, né? Só a do é... extrato bancário, aí. É Exato, é, olha que, aqui. O brasileiro é movido a isso, é dinheiro, né? Cara? É, infelizmente é isso, né? E tem até uma. Falando disso aí, né? Que a gente fala muito de pessimismo, né? De uma certa forma, né? Ah, você só, só merece se você sofrer, né, uhum. e tem até a frase, a famosa frase, né, que é, brasileiro não desiste nunca, né, Sim. essa frase aí é sempre, né, sofrida, né, mas essa frase, ela tem um pessimismo por trás, se você olhar todas as letras aí, tirando o um brasileiro que pode ser positivo ou negativo, uhum. flip normal ou normal, <laughs> o, o resto é tudo negativo aí, ó, não desiste nunca, tudo é. negativo, tudo. Verdade. Só que ela dá uma dramaticidade, né? Ela deixa drama. Nossa, o cara não desistiu, ele conseguiu, ele merece, ele merece. Pô, mãe, porque... agora você falou brasileiro, flip normal nessa fita. Se o cara se dedicar muito a vender droga, ele não vai desistir nunca, tá ligado? Não vai desistir nunca. É, então, é, então, porra, é foda. Mas é flipado. é flipado. É flipado é pro negativo, ele tá indo pro negativo, ele tá somando pro lado errado. Tá somando pro lado errado. Mas é, tá somando pro lado errado, né? Uhum. Porque menos com menos dá o quê? Mais. É. É. Tá <laughs> não eu só, Tá somando pro lado errado aí também. Tá então, é, cuidado. Mas, enfim, o, o que eu quero dizer é: essa frase, de uma certa forma, ela é, ela é negativa ou pessimista, né? E eu gosto de pensar assim, tá? Vamos ver o lado positivo dessa frase. O copo meio cheio, né? Tem um copo meio vazio. Isso aí é o copo meio vazio, essa frase. Eu tô vendo o um copo meio cheio. Tá? Brasileiro persiste sempre. É o contrário. É. Não, vou persistir sempre, velho. Persistir é positivo, sempre é positivo. Então, Sim. vou usar. E eu sou brasileiro, então. Entendeu? Vou chegar lá e vou fazer o polo do bagulho. canal certo, de preferência. É, exatamente, é, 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 entendeu? Fazer o negócio acontecer e fazer. O Brasil persiste sempre. Sim, é uma boa analogia. É uma analogia, né? Então, uma boa analogia, mano. é Mas é, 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 essas coisas ui, me ajudaram. <laughs> no momento perfeito, ótimo. <laughs> é, meu um negócio. É, meu um negócio do nada, né? Do o... nada. <laughs> é. Além, assim, né? O cara já preparado, já os botões, né? <laughs> Mas o. o, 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 o Outra, isso daí também sobre positivo, ser positivo é, pra lidar a situação, me ajudou também na época do call center. Isso é verdade. Na época, quando eu atendia, eu não sabia, né? Eu tava aprendendo, assim, é o primeiro trampo, né? Com call center, assim. Uhum. Aí eu atendia e eu falava: só um momento, por gentileza, senhor Marcos, eu vou verificar o sistema. Aí ficava batendo teclacinha. É, Bater no teclado pra aparecer que tá escrevendo, não, né? né? Vendo o sistema. Aí, né? Aí, faz... aí voltava, depois de uns dois minutos, falava, falava assim: Marcos. Marcos, é, desculpa pela demora? Aí o Marcos, puto, já falava: desculpa nada! Essa merda tá demorando! Ah, não! Ah, vai se ferrar! Vai, vai, vai pra aquele lugar! Ah, vai se ferrar. Aí começa a briga, né? Falei: nossa, mas eu tô querendo ajudar o cara e o cara tá me xingando, né? Isso e Aí você ficava na vibe, né? É, aí eu falei: nossa, eu tenho que mudar minha comunicação, tá? Tá pessimista a minha comunicação. Uhum. Eu tô chegando e o cara tá me xingando, assim. Eu tô querendo ajudar. Sim. E o cara tá me jogando com 300 pedras. Eu falo, e não, você não véio, tem tá nada a, a ver rápido. com o problema dele. Não, não tem nada a ver com o problema dele. É. Eu entendo o problema dele, mas, porra, é... eu tô querendo ajudar, mas desse jeito não tem como. Aí eu vou mudar a abordagem. Em vez de eu falar desculpa pela demora, eu vou voltar. Marcos, obrigado por aguardar. Você vai ah. falar o quê? De nada. De é. nada. Aí o cara vai. Abordagem é positiva, né? Positiva, aí o cara vai falar no mínimo obrigado. Sim. Genial. De nada, entendeu? Então aí já, já, já quebra aquele... a barreira de, de defensiva, né? Ou de ataque, né? Então isso ajuda a abordagem já mais positiva. Ó, o cara foi, pô, ele falou meu nome, falou obrigado por aguardar. Caramba, uhum. o cara não, não roubou. Nossa, é um robô. Nossa, que legal, velho. Então, aí, né? Já começa a abrir um papo melhor um pouco, né? Nem sempre dá certo, né? Aí o cara vai falar, é, é, De nada, mas tá demorando mesmo, é. entendeu? Como é? Mas aí é é. o problema de já tá no cara. Mas é o problema é, já já tá é o cara. cara, ele tá com mau humor, tal. Eu é. entendo. É, mas estamos aqui para ajudar, senhor tal. Eu, no que eu puder, eu. Tô Aqui para ajudar, né? Que eu puder. Aí entendeu? tenta sempre acalmar a treta, sim, né? Mas, sim. mas de um lado positivo, entendeu? Porque você chegar já atacando ou, ou se desculpando, mas desculpando do quê? Eu não tô errado, velho. É, eu verdade. tô representando a empresa, você mas tá não tô. Eu não tô. Eu... Né? É. Mas o cara, e tem gente que entende, separa isso, ó, oh, eu não tô xingando você, mas você é o representante da empresa, então vai tomar naquele lugar. Aí tá xingando, tá ligado? Tipo, é Tipo, manda o um recado lá pra todo mundo, entendeu? Vai pra aquele lugar. Não tem nada eu, a ver o bagulho, né? Tá, é, tá anotado aqui, senhor, a sua reclamação. Mas algo mais, né Que é o protocolo de atendimento, aí vai, passa o protocolo. Mas é, call center tem várias coisas. É interessante, mas enfim, é, comunicação vai ajudar, pensando pro lado positivo, filtrar essas coisas ruins, Pode ajudar também você a, a se moldar melhor, né? É, no sentido de ir para o lado normal das coisas, né? Não ser um o no é, flip normal da vida, é importante. É, não ser um flip normal da vida, é importante. Mas é, é, é importante ter essas questões. Mas a maturidade vai ajudar, né? O tempo Sim. ajuda a gente a, a melhorar essas questões também, né? De escolhas melhores. Acertar mais, errar uhum. menos, se errar, vai recuperar melhor, né? porque você já tá mais. Então, tem uma bagagem, né? O lance não é nem errar, o lance é errar e aprender com aquilo, tá é. ligado? Porque você não pode Exato. estar insistindo no Exato. erro, né? Exato, insistir muito no erro não é legal, né? E errar é normal, assim. Olha Pô, agora é normal... já era, pegou. Já era. A normal já tá definida agora. Tá definida. Flip agora. A normal. agora só vou chamar os caras de normal aqui. É, esse cara é normal aí. Esse cara é Felipe Normal aí. Esse cara é normal, Normal é. Exatamente. Mas é é, é é importante errar. Errar também vai te mostrar acertos, né? Uhum. Porque tem aquele papo lá da lâmpada, lá, o cara da luz que sim. ele não errou, errou mil vezes. vezes? Sim, sim. É, então, ele é ele foi o processo, né? Na mil, milésima primeira ele acertou, é. né? Então, esse ele, processo. Não, como é? É, é tipo assim, ele não errou duas mil vezes a fazer uma lâmpada. Ele descobriu é. duas mil vezes de como não fazer uma lâmpada. Fazer. Exato. Então, o, o você descobriu o que você não quer o, é importante. E às vezes é até é válido, né? É, saber que você não quer usar droga. Porra, é válido pra caramba. Porra. Tá ligado? Porra, tem é que um saber, exemplo. Mano? Tem que saber. É, tem que saber. Véio. Tem que saber. Lógico que tem que saber. O cara vai lá experimentar e se ferra, entendeu? Aí tem que saber. Tem que porra. conhecer. Pô, não, mas aí você tá incentivando os caras a experimentar, mano. Não, não, não. Saber que não é para usar. É, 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 porque você aprendeu com o erro tá, dos outros. Tô só, só pesando assuntos, tá, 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 tá usando, não, tô vendo que o Fulano usou. Tá, se lascou, não é usa, não. Caramba. Tem que saber, tem que saber que dá errado isso aí, entendeu? Não, depois tem que não pode usar. Ai, boa demais. Não, tá tem que saber que não pode. Não use drogas, pessoal. Por favor, pelo amor de Deus. Não seja, né, Não seja louco. Não fala, Ai, não, cara tem que saber que não, usa logo, mas como que eu sai? Experimentando é. Não. <laughs> não <tô suando>. não. <laughs> não Obser Observa, observa a galera que tá usando aí, ó, ó Ai, que lá cara, falando é, do mal é, né? tô... Ou, Porque você aprende observando muita coisa. Sim, então você sim. aprende com o erro, o erro dos outros, se você for, né, <laughs> inteligente, e aprende com o acerto dos outros. Pô, fulano fez esse caminho aqui. Legal, esse caminho aqui eu vou tentar. Mas eu não vou fazer igual o fulano, é só o caminho que é parecido, né? Sim. Agora você que vai ainda caminhar naquele lugar, vai, ter, vai descobrir a experiência. Mas vai ter, não quer dizer que não vai ter armadilha, não vai ter tentações, né? Vamos dizer assim. Uh -huh. Flip normals no meio do caminho, entendeu? <laughs> Te puxando para baixo ali Sim. no caminho. Vai ter uma normal invertida lá, você pensa que é né, normal certo, aí é um buraco ali, né? Ah, você um... esqueceu de ativar lá o Flip Normal do blend, lá o overlay. Exato. O collision lá do, do Flip Normal tá invertido, aí você vai caindo. Né? Vai, vai, você vai pro avesso. O level design aí do seu caminho tá, tá, tá mal desenvolvido. Aí os caras falam, manhã no G1 sai amor. que a escola da né, Insight está incentivando a droga. Ô, louco. É, de Ai, não. cara. É. Cara, a única é. droga que você não pode usar é o Maia. O resto tá liberado. Tô usando também, cara. Tá? É. Aí, ó, até uma filosofia, ó. Sai do craque, pessoal. Para de usar a pirataria aí. Sai do crack. É aí, sai ó, das pronto. drogas. Sai Pô. das drogas, usa o Blender, usa <laughs> o Blender, para, para, parou, chega. Você Ai, pode, Você vai vencer essas drogas. Sai vencer. da droga, usa o Blender. Usa o Blender, que é grátis. Cara. É grátis, Ai, cara, meu... é muito bom. Mas, muito cuidado bom. que vicia o Blender, cuidado que vicia. É, então, isso, é, isso assim. é. Uma droga saudável. Uma droga lícita. droga saudável. É, droga é. lícita. Tá na drogarias, né? Tá nas drogarias. <laughs> Exatamente. É, mas é muito bom, cara. Nossa. Mas é. Tem alguma, tem alguma pergunta aí no chat, hein? A galera tá perguntando, Cara, tem vários. mas eu passei batido que a gente tava tão no fluxo opa, aqui, ah, né? Opa! Opa! A gente falar tem um interessante aqui, ó. Pra você entrar no mercado de criação de personagem 3D, pra que possa trabalhar nessa área, eu preciso de um nível absurdamente nível avançado pra criação de personagens? Ah, cara vai ter que estudar bastante não é fácil você vai personagem você vai ter que estudar anatomia então aí fica a dica Rafa Souza se não conhece Rafa Souza pode buscar lá no dicionário a anatomia vai ser Rafa Souza a origem a etimologia a anatomia vai estar Rafa Souza 3D. Vai tá, pode ir vai lá, Rafa.art. Entra lá, é, entre no YouTube também. Se você não conhece, é só pesquisar Rafa Souza 3D. Você vai achar no YouTube. É, tem que estudar anatomia, não, <laughs> não precisa saber no nível médico, né? De medicina, né? A artéria do negócio, né? Não tem que saber a função do volume, né? A função da forma, a biomecânica, né? A, a, quando gira o. o, o o cotovelo Isso. até onde ele vai, por exemplo, é a biomecânica, né? O limite do, do movimento. Então você tem que saber algumas regras que tem na anatomia que vai te ajudar quando for fazer estilizado também, uhum. né? Que aí você quebra a regra no estilizado, né? Mas você tem para quebrar a regra você tem que entender a regra que você tá Exatamente. usando. Exatamente. Cara, esse... É o que todo mundo pergunta de topologia, ah, mas e triângulo e tris? Cara, é, você pode usar onde você quiser, é, desde é. que você saiba onde usar. Exato. Você pode usar triângulo no, no, no reto, por exemplo, é. não vai dar nenhum problema. Não, você nem pode, usar até triangle... pode usar triângulo. Pode usar no reto. Você pode, você pode usar n-gon que vai virar, vai virar quad quando aplicar Sim. a subdivisão. Se aplicar a subdivisão, né? Algum, o que não pode, no caso, do games, é o low poly, né? O n-gon não pode, porque algumas engines ela não renderiza. Ela uhum. vai deletar aquele polígono. Então aí é aconselhado triangular ou Sim. deixar quad. Que aí a engine vai triangular para você de sim. qualquer jeito. Né? Mas o Ngon não é saudável para usar na engine de jogo. Assim, se você deixar lá low poly e mandar o N-gon, ele não vai, sim. às vezes, renderizar. Não, é só mandar um né? modifier triangulate e já resolveu. Sim. Ah, sim. Mas, por exemplo, você não pode exportar como N-gon, às vezes. Sim. Sim, que não, às tá vezes ligado, ela né? não vai reconhecer, né? A engine. Dependendo da engine, ela não vai deletar aquele polígono. Uhum. Né? É, então é só nesse aspecto que não é legal, assim. E, e até é legal saber, por exemplo, n-gon, né? É, se pegar a origem, você vai entender um monte de coisa, nesse né? papo uhum. de origem né? O polygon, você sabe, por exemplo, o que é assim? Só por curiosidade? Só Cara, curiosidade o, o poli eu sei que significa alguma coisa de quatro. E lá ele, mas é de uma coisa diferente. <laughs> é, tem a ver, mas não tem. É, mas, é. Mesmo, não, eu, o eu sei poly, O, o poli vem de vários, muitos. muitos? Essa é a palavra é, poli. É verdade. Por exemplo, é verdade. quadra é poli esportiva. Sim, por exemplo. Basquete, esporte. tênis tal, tal, Pessoa que fala várias línguas, poliglota. Poliglota. Poli. Então, tudo que tem poli Sim, nesse então, caso. Então, é por isso que eu falei que começa de quatro, é, bilíngue, é. Então, trilíngue e poliglota. É. Aí começa a partir Bom, do isso. quatro. É, então, é, aí a parte, acima de quatro, eu chama o quê? N-gon, né? Uh -huh. Que é N de inúmeros. Sim. Esse N é de inúmeros. E o gon, o gon é o quê? É lados, ângulos. Então, esse uhum. gon vem de lado ângulo. Então, muitos ângulos, muitos polígonos, né? É, muitos lados, muitos ângulos. Sim. Então, polígono é isso. Então, entendendo isso aí, caramba, é verdade. Agora eu entendi o que é polígono. Agora eu entendi que é triângulo, que é três lados, uhum. ó. Três ângulos. Ó, óbvio, né, Rodrigo? É É quatro lados, é quadrado. Não, não é quadrado. Quad é quadrilátero, que é quatro lados. Não é quatro lados iguais, que é quadrado. Aí é quadrado. Quatro lados é quatro lados. Pode ser trapézio, e aí vai, né? Todos os tipos de quatro lados. Retângulo, quatro lados. E aí n igual é acima de 5, né? 5 para mais, até aí é começa. A... É, no caso é, ele não conta, né? Então o principal é triângulo e quad, né? Uhum. Que é os os sa... Conhecido como saudável, né? Os polígonos Sim. saudáveis, assim. Porque o resto pode dar problema que é ninguém. Ele pode dar problema aí em alguns casos, né? Pra é. produção, né? Não no caso pra concept, né? Concept é uma coisa. Cara, não, é concept produção. é uma coisa é. À parte. Existem é. vários workflows, por isso que é importante é, que nem o Rodrigo falou da regra, né? Tipo assim, se você entender a regra, você sabe onde você pode quebrar ela, tá ligado? Isso Exatamente. Então, aí, aí, quando alguém te falar tal coisa, você não vai engolir seco, achando que é aquilo. Uhum. Você vai já ter um conhecimento para debater na sua cabeça, não é o um cara, ó, oh, ele tá errado, não, é com você mesmo. Eu falei, não, peraí, esse cara aí falou uma coisa flipada aí. Eu vou já ficar esperto aqui. Esse cara não tá flipado normal aí, nas <laughs> ideias. Então, eu falei, não, peraí, não é bem assim, não. Vou buscar, é isso mesmo, vou. E não fica no que a gente tá falando aqui. Sim, Pega calma. essa informação e pesquisa. Não, usa a inteligência artificial pra te ajudar a achar a informação também. Você pode usar e um chat Sim. de pt pra te achar. A responder umas ideias que você tem, né? E, e, e pode refletir sobre em cima, né? Buscar mais fontes, né? Estudando. E tem que estudar mesmo, cara. É, é difícil. Então vai responder a pergunta dele, você vai demorar as, as coisas a cair a ficha, uns dois, três aninhos aí fácil. Tá? E óbvio, depende de cada pessoa. Uhum. Né? Mas uns dois, três aninhos pra você entender aonde tá pisando. Ah, agora eu tô começando a entender esse papo de modelar, personagem. Ah, entendeu? Aí sim. talvez mais um, uns dois aninhos pra forçar aquilo, re, é, reforçar o que você aprendeu. Pra então, solidificar e... mesmo o conhecimento. Solidificar, ali. aí, pô, agora eu tô, tô tendo confiança naquilo. Tô uhum. começando a dominar um, alguns aspectos. Cara, né? Tem... eu, eu costumo um... fazer esse, esse separamento de, de conhecimento com o Jiu-Jitsu, né? Eu já sou faixa marrom. É, né? é então, Aí, é perfeito eu Tipo não assim, vi. cara, quando você começa, você é um faixa branca. Pra você aprender o conceito ali, o básico, mano, vai um ano sim. e meio assim, pra você pegar é, azul sim. e você sim. vai, tipo, você vai saber o conceito, mas você não vai saber aplicar isso bem, né, mano? Tá e quando você aprende, não é? A faixa banca, você aprende a primeira coisa é cair, não é? É fazer cambalhota, é a primeira coisa. Você vai chegar, você vai ficar dando cambalhota, cara. Você vai, nossa, mano, mas que porcaria, mas o que, que é isso? Pra que, que eu vou servir? Cara, eu lembro no, no, no campeonato que eu peguei um judoca que ele me jogou de cabeça no chão. Se eu não soubesse cair, com certeza nossa. eu tinha quebrado o pescoço ali, tá ligado? Você então, aprende a cair. Você aprende a cair, entendeu? Aí vai todo esse processo, cara, na faixa azul você entende mais ou menos como funciona, na faixa roxa que é o ponto que o, que o, que o Rodrigo falou assim, que é, cara, eu tô entendendo o porquê do bake, o porquê da uveia, o porquê que o corte tem que ser assim, porque porquê tem que ser assado, e vai indo, Exato. cara, é só o tempo, não existe nenhuma é. receita para isso. Sim, é, você tem que se conhecer, né, você vai sabendo os seus limites, pô, aqui eu tô precisando fazer um exercício mais para fortalecer o músculo aqui, Sim. Que tá... Tá me pegando, tá puxando o braço, sei lá. Aí você ah. vai começando. A... É o cara que quer levantar 100 quilos de uma vez, né? ele fica... É igual a academia, mesma, mesma analogia. O cara que quer levantar 100 quilos, mano, você vai começar com 2 quilos aqui, duas semanas, 2 quilos. Exatamente. 2 quilos, duas semanas? É, então, em um mês você vai levantar 4 quilos, faz Sim. a conta, então. Então você vai levar uns 2 anos pra levantar 100 quilos, tá bom? Uh -huh. Aí o cara fala: não, então não quero, eu quero já ser campeão em duas, é. três semanas. Já viu aquele o, o, a pegadinha que o cara faz o Anatoly lá, que é, o, é um cara fortão. Ele, ele não é fortão, ele é magro, só que ele é muito forte. Ah, ele o, que, que, do, do TikTok peso. lá que limpa o chão é, essas paradas. Ele, assim. É, ele, ele é faxineiro levanta peso. É, ele levanta Beleza. mais de 300kg, assim, ele, ele é não, bem magro O cara assim. é bizarro, mano. Aquele cara é bizarro. É. É bem nessa pegada assim, a galera toma os custos assim, nossa, caramba, é. o, cara não... o cara não dá nada pro cara, né? Mas, é, é, mas não, é, não sabe é bem os 20 assim, anos né? de treino que ele não tem, né? Exato, que ele treinou, né? A parada, né? Então, então é, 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 essa, é a ponta do iceberg, né? Que a galera uhum. só vê a ponta do iceberg. É não o palco, vê o... né? Que a, é sola, a galera só vê o palco, não vê o backstage. É, quando você mostra o roteiro da viagem, o cara se assusta, né? Então o professor é como se fosse o guia turístico da viagem, né? Ó, aqui é o roteiro aqui, você quer ir pra cá. Tem uma paisagem linda se esperando, mas tem esse desafio aqui para conseguir uhum. passar lá. Pouca gente conseguiu, mas eu te garanto: a vista é única. Você nunca Sim. vai mais. Vai mudar a sua vida. Mas você tem que estar determinado: que não tem como voltar. Se você voltar, você vai cair. É uhum. igual subir um penhasco, né? Tem que subir. isso Lá você pega um paraquedas e depois você voa mais longe para outro penhasco para subir mais aí Mas esse caminho aqui é o mais fácil. A galera escolhe isso aqui. Porque ele pensa que é caminho é um atalho, né? Uhum. Mas tem uma ponte quebrada lá que pega todo mundo. Felipe Normo lá no caminho <laughs> lá. Aí o cara cai, a ponte inverte lá, do nada, viu? Aí já e era. Aí volta na taca zero. É, exatamente. Aí o cara perde tempo, dinheiro, saúde, aí lascou, ele desiste da vida. Sim. Então não vale a pena. Então o, o guia turístico, que é o professor, o seu mentor, uhum. ele vai dar essa sacada de, de profissão, né? Falou, vai, vai pra cá, vai te vai guiar. Você tá né, vacilando. Vai, guiar. É, vai te guiar. Mas aí quem faz o caminho é a pessoa, a pessoa escolhe, tá ligado? Uhum. Não tem como você motivar alguém que não quer fazer o bagulho. Então Sim, exatamente. tem que. Exatamente. Você vai se perder tempo, energia. Eu já tentei motivar a galera, às vezes, não, pô. Não. O quem, não quer. quem fica frustrado é você, no não caso. Quem fica frustrado eu fico é frustrado, é. É, acaba eu ficando na bad, aí o clima fica mal, é. tudo fica zoado, não vale a pena. Então, você tem que saber o limite. Eu falo, não, eu só incentivo se o cara quer. você quer? Beleza, então eu faria isso, mas vai demorar, hum. não vai ser fácil. Mas você vai colher os seus, os seus frutos, né? O, vai, o resultado vai vir se você realmente aplicar. Você vai ficar bom. Tem um vídeo de motivação que eu posso, você me permite passar para galera? Com certeza, esse todos. Aqui É de, de Qual o tamanho do seu apetite para o sucesso? Isso aqui me ajudou demais, cara. Isso aqui, porra, eu era meu meu café da manhã e antes de dormir eu ouvia, cara. Era, era mais voltado para atleta, mas era seis minutos. Eu Nossa, recomendo já, demais pra aqui, galera. Eu já vi esse aqui. É bom. É, o, o, a a história que ele passa, né? Não é nem é o vídeo bom. em si, mas a história, tá ligado? Sim. Eu colocava para escutar no dia assim, e, e antes de começar tomando café, só ouvindo, né? E, e antes de dormir também para mentalizar aqui no dia seguinte e, e tentar me motivar, tá ligado? Uhum. Assim. Então, e não, eu vou ficar bom porque é o processo. É, se eu fizer o processo, eu vou ficar bom. Isso é garantido. Então, beleza, confia no processo, confia no processo, é, é isso, tá é, E no aí processo depois. Eu... Não tem erro, mano. Se você tá é, estudando é, três tem... anos aí, não tem erro, mano. Você vai conseguir, cara. Agora demora. E às vezes demora mais do que você acha que é. Vai demorar às vezes três anos pra você, às vezes é cinco, às vezes é Sim. dez, não sei. Ah, mim foi cinco. E... Eu demorei cinco anos pra pegar meu primeiro frio, mano. É, então demora as coisas a cair, né? Então não é rápido assim uhum. como a gente acha. Mas tem que acreditar no processo, velho. Eu sei que é papo de coach essas paradas aí, mas não é, não. É. Só quem conseguiu vai saber. quem uhum. tá conseguindo saber. O Léo, tô ligado aí. O Keter que tá aí, ó. O Keter é um deles aí que também acreditou no processo aí conseguiu, e tá, tá conseguiu. Ele já pegou até uns trampos comigo, já. É, então. Já pegou Eu sei. Eles, então, é, e a galera, a galera tá começando do zero, assim, tá ligado? Tá, botou fé no processo, né? Foi, seguiu um roteiro, né? Acreditou nos seus mestres aí no, dos ensinamentos aí no, no 3D e uhum. foi indo, foi arriscando, né? Vai ter erros, vai errar. E ao mesmo tempo ele vai ser o Keter, o Léo Tomé. É ele. Sim. ele. Vai ser outro. Tá ligado? Ele, ele usou o ponto de referência para poder seguir no objetivo dele, né? Mas no final ele vai filtrar algumas coisas, né? Ele fala, vai, ter, isso aqui vai não tirar aqui... a essência dele dali. É, isso aqui não serve para mim, né? Talvez isso aqui é legal. Ele vai pegar a ideia e vai, vai escolher no final, né? Uhum. Então você tem que ter a responsabilidade pro seu destino aí no final das contas, né? Você pode usar referências, mas você que decide se você quer... Seguir nisso aí, ou desistir, tá ligado? Ou uhum. ficar na mesma, também. Você é isso que é o legal, você decide, velho. Literalmente, né? Literalmente você decide, você decide o caminho que você quer Igual seguir. que você aí. falou lá do de algum papo, que tipo assim, você é o problema, mas você é a solução, tá ligado? É, Exato, é, mais é, cara. Nossa. E esse vídeo que eu passei do Jim Ron lá antes, o Personal Developed, que é duas horas, ele fala sobre isso. O problema tá nele. por Ele dando exemplo, né? O problema é eu, cara. O problema é das coisas não ter tá acontecendo não é o governo, não é o país fodido, uhum. não é a guerra. Não, o problema é, é só eu. Tem muita eu. gente que põe culpa em qualquer coisa menos é. ele né? Muita não, gente meu nele. computador, memória RAM, minha placa de vídeo. Cara, eu, eu fiz um personagem que eu tinha uma placa de vídeo de 1 GB de memória RAM. Nossa. Aí eu falei, não, eu vou terminar isso aí. E dava a tela preta, não era tela azul, Brito. Tela preta, velho. Eu, eu, ligava, eu ligava o Marmocet, era o 2 naquela época. o 7, dava a tela preta assim. Colocava Nossa. textura de 4K. Dava tela preta, aí eu aprendi a otimizar a textura. Aprendi sobre compressão de textura. Falei, uhum. Não, tem, tem um jeito de melhorar isso aí. Aí aprendi sobre lá o DDS, lá, que é de comprimir a textura. Que quando você joga na Engine, tem lá as opções de compressão da textura, né? Uhum. Tem uns programas da NVIDIA que você consegue fazer no Photoshop. Assim, aí eu consegui otimizar a textura de 4K para 1K, assim, sabe? Assim, de, de qualidade, né? Tamanho. Né? Aí conseguiu carregar e fazer as imagens, fazer o render. E pegar top row, e destacar no Art Station, destacar no Zebra Central, a porra toda. Então eu falei, caralho, não é desculpa isso, entendeu? Sim. Agora você vai ter limitação, sim, que pode te atrasar, lógico. É a parte financeira, é às vezes a, o apoio moral da sua família que te pressionando, sim. pô, vai trabalhar, né? Eu sei disso, isso é chato. Vai é é trabalhar de verdade, Olha... né? É, tipo, é trabalhar de verdade. É bem nisso, Você não trabalha, não? É, é. Tipo, você é trabalha não trabalha, assim, não? Só no eu computador? Trabalho. Quantas vezes? tô no computador jogando? Toda é. hora que eu vejo você tá jogando. É, não, eu tô aprendendo aqui com o jogo. É, sei. É, assim, é, Ai, é mais, cara né? Mas óbvio, mas é, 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 essa pressão é, é, atrapalha, né? E atrasa você. Aí que entra você, bateu o pé, não, calma, vou explicar para vocês o que é. é assim, vamos sentar e falar sério. É assim, assanha, tem essa profissão. É aquele papo que a gente teve antes. É, é, é mostrar o que é, né? Não, uhum. Sem medo, assim, na calma, sem gritar, sem espernear. Uhum. Não, olha aqui, eu vou te mostrar exemplo. Isso aqui é uma profissão, tem que estudar tão bem quanto um médico e um advogado tem que estudar cinco anos, 10 anos, você se, se formar e ficar competente em alguma coisa. Uhum. Então é trabalho sério. Esse aqui a, a empresa X fez tanto isso de jogo, lucrou tanto, ó, tem dinheiro envolvido ali, mas só paga para quem é bom no negócio. E eu quero ser bom. Vocês estão comigo ou não? Entendeu? Papo é reto, assim. é sério assim, entendeu? Papo reto. E se e fala falar mal é... também é... fui assim, mano. Faz o que você acredita. Mano. Já é que é... Eu não acredita, então eu vou seguir meu caminho, tá. entendeu? É. Agora por favor não me atrapalhe, tá ligado? Sim, é tipo isso. isso. E aí vocês vão ouvir falar de mim daqui a uns anos, tá bom? É, tá bom. Daí você mostra lá e depois de uns anos você mostra, nossa, meu filho trabalhou naquele jogo. Uhum. Nossa, que orgulho, né? Aí depois ele vai ter orgulho. Depois o resultado. É então, exatamente. infelizmente, tem situação que você só vai acreditar se vendo. Até você só acredita vendo. Imagina quem é de fora, né? Uhum. Então, tem, tem situação que você só você vai acreditar se acontecer. E aí, quando vier o primeiro salário lá que você ganhou de fora, e aí, aí eles vão acreditar. Né? Aí, aí, quando você pagar, ajudar as contas da casa lá, eles vão acreditar. Então, é infelizmente é assim, mas sem na manhã, calma, sem pressa, sem gritaria, uhum. sem despernear. Mostra outras referências para entender ponto de vista. Que às vezes alguém falando de fora pode ajudar ele a entender, né? Porque às vezes você falando, eles não entendem, né? Mas se mostrando outra pessoa que conseguiu. Falando, por exemplo, podcast igual esse aqui, Sim. a pessoa pode às vezes entender, ó, oh, é possível, entendeu? É questão de paciência, estudar, aplicar. Não quer dizer que você vai ficar à toa. Não, você vai estudar pra caramba, cara. É, é claro. muito relação Você vai ter que estudar mesmo assim. Ah, Rodrigo, mas então eu tenho que ficar estudando etimologia, origem da palavra, Não, cara, isso aí é, é curiosidade. Só. <laughs> é um plus. Né? Se você quer entender, se é curioso, é, é legal. Assim, uhum. Mas você não precisa saber os músculos, todos os nomes da né? anatomia, os músculos, uhum. você não vai ficar um artista bom por causa disso. É legal saber a origem de algumas coisas porque vai te ajudar a entender o porquê você está fazendo alguma coisa. Exatamente. Mas não vai que você vai ser bom porque você sabe os nomes das coisas, não. Isso aí é curiosidade, às vezes. É, você é um modelador, no caso do modelador, você estuda forma, uhum. volume. Então, você Proporção. tem que entender volume, forma. Exato. Agora, se entender a função do volume, é um, é um negócio a mais. Compulação, você vai mais exatamente. a fundo. É. Entendeu o porquê daquela função daquele volume? Oh, aí você vai entender mais ainda. Você vai uhum. ter mais credibilidade quando você for fazer mais confiança. Então, isso é, o, é a forma que eu acho que é legal. Não só decorar o nome das coisas, assim. Entendeu? Eu não sei o nome de todos os músculos. Às algum outro nome eu decorei de tanto ver. Sim, assim, né o único, que, o único que eu sei é o externo cleidomastoide. Que, é que, que, é, né? que eu aprendi a origem do, com o Rafa Souza. Ele falou são três ligações de músculo. Então, externo, uh -huh. né, o externo. O clado, Não, né, o kleido, uh, mastoide process, que é aqui atrás. E o, o cleido, cleido mastoide process, não, é. Cleido. Cleidomastoide. É. O externo, cleido é o do clavícula. aqui. Uh -huh. Então o clado são três partes de ligação, né? Então, por isso que ele tem três nomes: Cleido, mastoide. É. Nossa, até um dia, agora. Externo. Externo, cleido mastoide. Externo, cleidomastoide. É o maior nome que tem de músculo. Enfim, o bíceps, por exemplo, o bíceps, são duas cabeças, né? Sim, é o nome. Por isso que é bíceps. Tríceps, é bi, bí, de duas. Uhum. Aí tríceps, três. Aí, ah, então não faz verdade. sentido. Aí começa a ficar mais fácil você entender. Eu, eu nunca parei pra pensar nessas coisas, mas é real, né? Porque é o tríceps, cabeça é... longa, cabeça não sei o quê. É, que. Tra... Trapézio. trapézio. Trapézio, vai falar que é porque tem quatro. É, por causa do é, formato. Não, porque é tra... parece um trapézio mesmo, o uhum. um formato trapézio. Entendeu? Então, tô, oblíquo, diagonal, tá ligado? Aham. Uhum o músculo tá na diagonal. O externo Clayton Mastoid. <laughs> Esse cara é do Clayton, Clayton. né? É, do... é o externo Clayton Mastoid. Por que <laughs> cara? Por quê? Porque eu, o, eu, eu o nome do podia. Clayton veio porque o nome do cara é. que estava estudando anatomia é. era Clayton, exatamente. você sabia dessa, né? Oh, eu sabia, exatamente. É, Mas pior é que, é. que tem alguns nomes de, de teoria que é a origem do nome do cara mesmo. <laughs> <laughs> Ai, cara, mas é, mas é da hora, é, da, é legal estudar. Quando a gente e... consegue entender alguma coisa, nossa, é, dá um, explode a cabeça assim de pro lado bom, né? Uh -huh. Fale, nossa, agora possibilidades aumentam, assim. Você começa a ver coisas que você não via. É outro mundo, você quer estar vivo no dia seguinte pra entender mais assim, as paradas. Se assim. é, sente vivo, né? Quando você começa a aprender. Assim. E quanto você quanto gente, mais cara, você cara, sabe, mais via. você vê que você não sabe nada. Exato, é, é o famoso, né? Do cara do. Não né? sei o que nada cara. sei. É, tudo sei, nada sei, né? Começa a fazer questão pro cara lá pra Sim. saber mais, né? Perguntar como se fosse no... é legal, né? É. Mas é, é, é legal, cara. Aprender é bacana. Pô, se tiver mais perguntas ma... aí. O que, que mais é... você gosta de aprender além de 3D? O que, que você curte de como hobby? Música, né? Você falou. É música, eu gosto de, de andar também. Eu tô fazendo mais exercício, caminhada. É, caminhada de uns 3, 5 km aí por dia, quase. Porra. Tô fazendo quase diário. É, então, corrida tá então, bom. quase. É, não é nem, nem bem corrida, né? Corrida é um pouquinho diferente. Uhum. Eu tô preparando antes pra fazer corrida, né? Então eu tô fortalecendo mais a perna, né? Acostumando o músculo, né? Sim. Porque se ficar muito sedentário, vai perdendo a força, Você ficou né? muito tempo sedentário? Ah, fiquei um tempo, né? Nessa louca de tentar mudar de profissão, né? Obstinado, flutuando. Não tem tempo pra nada, assim. Eu uhum. quero mudar, porque você se sente aquela pressão... Puta, eu tô perdendo tempo fazendo alguma coisa que eu poderia estar tá fazendo no 3D para alavancar a carreira ou tentar, né? Então você tem aquela ilusão de ah, uma hora é muito tempo, né? Duas uhum. horas do dia é muito tempo. Não. Não, uma horinha tira pra fazer uma caminhada, 20 minutos já ajuda, tá? Alguma Aqui, coisinha, né? um exercício, uma. Só de você sair de casa exercício... já ajuda. É, então, então isso a parte ajuda, a parte. Não, não tem aquela frase aí, né? Clichê, né? Corpoção, mente é. sã, Então é Então, é menos isso. Então é, é cuida também dessa parte física, é importante. Alimentação é importante. Tem até uma filosofia legal disso aí, que eu aprendi com. Não é o Rafa Souza, é, eu chamo Rafa Lima. É do, é do canal é, Ideias Radicais, né? Mas ele era ilusionista, é mágico. Uhum. Ele não tem mais esse vídeo, mas foi onde eu peguei essa sacada dele, que é o jeito feio de fazer as coisas. Esse FEIO é uma sigla onde é frequência, energia, inteligência e organização. Uhum. Então aí você consegue se refletir com você ao seu estado de cada um. Frequência é um ritmo. Quanto tempo você estuda por dia, quantos dias por semana? E é um ritmo. É uma vez por semana, é pouco. É duas horas por dia, às vezes é pouco, às uhum. vezes é muito. Então é uma frequência, tem que se conhecer. Aí outra a energia. Você está 100% dedicado quando você está estudando na frequência? Cê, ou tá vendo um vídeo de gatinho ali é. pulando, jogando LOL. Sei lá, tá? é alguma coisa. <laughs> jogando LOL <laughs> no... sempre. <laughs> é, então. Aí você é, é, tá 100% dedicado ali, ou você tá, ah, mais ou menos, só quero fazer para terminar o curso. Sei lá. Mas você não tá realmente curtindo aquele processo, né? Você tá fazendo por obrigação. Tô fazendo por fazer. É, energia. A outra, a, a inteligência, é sua estratégia. Você tá organizando seus estudos. Talvez aquela didática não é para você. Uhum. Talvez tem tenha que ver outra didática para complementar aquele conteúdo que você tá vendo. Então é ponto de vista diferente. Sim. Então a sua rotina também tá, tá atrelada a isso. Pô, eu podia mudar o dia. Tá? Às vezes se segunda-feira é ruim para você, por causa de outra situação da vida. Tenta terça. Faz um Sim. teste. E aí você vai, desliga o Discord para ver se melhora a sua energia. É uma inteligência, uhum. tá ligado? Então vê, faz um teste. Meia hora. Bem estudado, é melhor que cinco horas lá certeza, falando no Discord. Tá? Sem certeza. noção, entendeu? Então, uma hora dedicada para valer todo dia é melhor que oito horas uma vez por semana, entendeu? Sim, com certeza. Então, é, é, então, é essa estratégia é que qualidade você qualidade tá disso tudo, né, mano? Exato. E a organização, para mim, é o mais difícil: a questão de horário de dormir. está dormindo bem? está dormindo pouco? Pode prejudicar você depois é. com o tempo. Você está é, comendo bem, comida mais leve durante o dia? Ou você está batendo um prato de feijoada no meio-dia? Aí você não vai aguentar a tarde, vai dormir, <laughs> vai ter energia. Vai, vai dormir tranquilo. É. É, ou você só come besteira todo dia, né? É. Deixa pra comer um dia da semana só, pra, né? pra ter o dia do lixo, que eles falam, né? Sim. Então, é, essa parte da organização, aí você se conhece. Então, é, é, por isso que é o um jeito feio de fazer as coisas, porque aí você conhecem conhece o estado que você tá e onde você pode melhorar. Você tá sentindo no platô, aquele estagnado, você, ah, então eu vou aumentar minha frequência, talvez eu vou colocar dois dias por semana pra uhum. ver se melhora, durante um mês, pra ver qual é que é. Ah, em vez de eu fazer oito horas um dia, vou separar quatro horas em dois dias, uhum. ou... Duas horas em quatro dias, entendeu? Vamos ver que dá, é uma frequência diferente. Sim. Né? Ah, legal, é energia, vou tentar é você achar a sua energia. rotina. Né? É, você se conhecer, às vezes você, você trabalha melhor de madrugada, você não sabe, Sim. às vezes é de manhã, às sete horas da manhã até meio-dia. Às vezes você é o cara é, na parte da tarde, né? depois uhum. do almoço, você trabalha bem. Você tem que se conhecer, faz um teste em um período para ver se você se encaixa nesse, nesse esquema. Né? E, tem, e a organização também nessa parte da, dos estudos. Então, a organização é um dos mais os principais, né? que está atrelado à inteligência, à energia, à frequência. Sim. Então é, é legal. Então, por isso que é um, é um, é um jeito legal, assim, um jeito feio de você lembrar dessas coisas. Ah, eu estou estagnado, vou tentar ver onde eu estou, nesses estados que eu falei, né? frequência, energia, inteligência, organização, e você consegue aumentar esses pontos. Uhum. Ou aumentar todos eles, ou um, um deles. E ver, sentir a diferença, né? E vai analisando. Anota é, mentalmente, que seja, não, eu fiz aqui três dias por semana, durante um mês. Tive esse resultado. Legal. Isso agora... que você está falando durante um mês é muito importante, porque a galera também não adianta você mudar o bagulho um dia e esperar já resultado não. na, na outra, tá ligado? É, é, é igual academia, né? Ah. O cara quer ficar forte já uma semana levantando um é. peso. Não, pô, você não vai ganhar músculo assim, cara. Demora, né? Tem, tem, tem um todo processo. o treinamento, rotina, né? Organização, né? processo, metodologia, né? Sim. Então, tem, tem, tem que ter um processo, cara. E aí você tem que confiar, cara. É, é muito é, o papo de confiar no, no processo, né? Uhum. Não é só. É, fazer porque tá, tem que fazer não confia o professor ele tem uma visão que você não tem ainda Sim. profissionalmente falando eu já passei por isso pode... que você tá querendo passar então eu sei né é ele já passou ele já ele sabe que é assim cara vai doer se você for desse jeito você vai morrer uhum. literalmente assim é, a criatividade né vai morrer como artista né você vai se matar na sua criatividade não faz isso uhum. vai para cá mas vai ser difícil você vai achar que é o pior jeito mas não é vai acredita então, a, vai lá, estuda anatomia, vai ser difícil. É hoje ainda, até hoje é difícil. É Isso aí vai para a vida toda. Né? Mas o lance principal para mim da, de, de estudo é melhorar a observação. Porque observação é, é a parte de reflexão. Se eu consigo reagir àquilo que eu vejo, eu consigo né, reagir de forma uhum. melhor. Agora, se eu não enxergar e não ver, não tô vendo, eu não consigo reagir. É igual quando a gente vai aprender inglês, né? Você não entendeu o que tá escutando, você não consegue reagir. O que, que ele falou? Eu não sei. Aí você fica travado, é. né? Então você não consegue sair daquele lugar, você vai ser passado de. Nossa, ele não sabe nem comunicar, né? Não uhum. entendeu o que eu falei. É a mesma coisa a parte visual, você tá vendo, mas não está enxergando. Então você tem que ver, entender aquilo, treinar a observação. Fica aí três vídeos que eu posso passar para vocês, tudo do Rafa Souza, sobre isso, que é de observação de modelagem poligon... é Estilizado, uhum. para quem quer o estilizado, aí eu vou passar ele, por favor. Manda aí. É dicas de modelagem, é do Rafa Souza. De graça, aí ó. só esse vídeo vai valer dinheiro. É, esse é de likeness, que é de mais realista, fala sobre o processo de estudo. Esse aí é a Mind and blow vai te ajudar. E esse aqui de planos, que é o de observação, que é estudo de planos também, que é do Rafa Souza. Então, esses três aí, cara, puta, assiste quantas vezes precisar para entender isso aí. Mas quando você entender isso aí, cara, você eu vai mudar. mudar, esse eu aí, eu diria que você vai mudar da água pro vinho. Porque isso aí, o problema não é você modelar, o Brito? O cara já sabe modelar, já sabe o Blender, o ZBrush. Já conhece as ferramentas. Stru, né? Já sabe Strude, Bevel. É fácil, eu... cara. Ferramenta é ferramenta. É, mano. é estru... Ele Pô, já mano. sabe os. Os caras é. perguntaram, mas o é. que, que você usa pra modelar? Cara, Strude, Bevel, Inset, Chamfer, é. pronto. É. Eu tenho Exato. tudo ele que sabe. eu preciso. Eu não preciso mais que isso. Já sabe até o que é Felipe Normal. Tá ligado? <risos> <risos> o cara, entendeu? Aí, mas ele não sabe fazer nada bem com isso. Ele não ah. sabe juntar tudo isso, as ideias, um produtivo, né? Sim. Então é observação, cara. Você tá reagindo. Observar, você pode observar como o mercado tá reagindo. Uhum. Tendência. Vaga, observa o que eles estão pedindo. Olha, isso aí é um lance legal. Olha, eles estão pedindo tal software, tal fluxo de trabalho. Uhum. Ó, um programa novo que tá vindo aí, tá em beta, vai testar para ver Sim. qual é que é, entendeu? Pode ser tendência daqui a uns anos, fica ligado. Aí você já tá ligado no movimento. Então, isso é observação, cara. Você aprende com observação, vendo os outros errar uhum. e vendo os outros acertar. Você é, pode é, também é. aprender assim, ó, oh, aquele fulano teve experiência tal, deu erro. Opa, então eu não mas, vou vacinar Mas É só observação também, que se você ficar só observando e não se mexer, você não faz não. Não é, assim, tem... né? Pega uns dois ou três no máximo aí teoria, né? E pratica ela. Uhum. não né? Fica uns um... bilhões de cursos aí, compra sim. 300 cursos e não faz nada, né? Aí não vai. Tem, tem essa ilusão, né? Vou comprar um curso e vou ficar inteligente. Não. É. <laughs> Assistir, né? Entender, Por colocar prática. E aí sim, talvez você vai aprender. É um talvez, não é garantido, né? Sim. Porque não tem o seu tempo, né? Ah, esse curso é muito avançado para você. Talvez você tenha que fazer um curso mais básico para pegar o fundamento. Uh -huh. Que é fundamental. Olha só, o fundamento vem do fundamental. Aí... <risos> <risos> é o alicerce da parada, entendeu? Aí vai ligando as coisas assim. Aí você consegue entender um pouco melhor aquele assunto e tenta de novo. Ah, agora eu consegui fazer haircard, agora eu tô fazendo sentido. Ah, uhum. agora eu consigo fazer for, agora eu consigo fazer isso. Tentar, Mas, sempre tá aplicando uma nova técnica no trabalho e é. coisa do tipo tá, e, tá e, e, e equilibra, e equilibra o projeto. Não pegam um algo muito difícil que você vai desistir, nem algo muito rápido que você vai é, ficar tipo. Quebrem pequenas nas... metas, né, mano? É. Então, das caveirinhas que eu fiz, o desafio para mim era fazer os 12. Que era um puta desafio, um já era treta. Fazer os 12 eu falei, não sei, eu tenho que estar com coragem. Aí tem que ter o planejamento. Eu falei, não, quanto ah. tempo eu vou levar cada um? Isso é legal pra você conhecer, pra fazer orçamento. Quer é, saber o tempo que você leva, você tem que saber agora o preço que é o seu tempo. Ah. Aí você consegue dar orçamento, estimativa de prazo e orçamento. E é legal, isso aí é o papo quando você vai trabalhar. Quanto custa e quanto tempo leva? Esse é o papo Sim. principal da conversa. E aí você tem que estar ligado Nisso isso aí. O meu tempo é esse e eu levo tanto. Então custa tanto. Aí você tem uma estimativa de prazo, uhum. né? de tempo e valor legal então você, você conhece pô é bacana então aí o difícil para mim foi eu fazer o cabelo o cabelo como é que eu ia resolver o cabelo animado ainda porque Sim. não é um plano só que que tem na fogueira de cenário né que você pode girar Sim. ele com a câmera assim né sempre segue, o plano segue a câmera Sim, né tem um nome esse tem não dá para fazer time. isso é, é eu esqueci o target da é, câmera não assim, um assim, não look, look tá. alguma coisa assim Lookat é, camera um alguma coisa nome assim. tem os tem nomes técnicos aí cada software chama de um jeito mas é basicamente é o plano ele segue a normal que é a direção <laughs> É tudo normal, cara. No 3D tem tudo é normal. Vertex normal, edge normal, face normal. É tudo normal, tudo normal. É bizarro quando a gente entende isso aí, nunca mais você vai ver tudo normal Em qualquer lugar. Você não vai ser mais normal. <laughs> é. penso, você, não vai, você não vai ser mais normal. Assim. Não vai ser um Felipe normal, mas você não vai ser normal também, mas. Viu? vai ser o weight normal, né? Que é ligado? É o É, o é, o... Normal. é vai ter o um peso aí, isso. vai dar um peso nas coisas agora. Vai ter um weight normal aí, boa. Gostei dessa aí. É, isso é. Mas é, é, essa analogia aí, o, o fogo era. Eu tinha que quebrar esse fogo em, em a parte vermelha do fogo e a parte amarela do fogo para uhum. poder fazer volume. Tratar ele como volume diferente. Sim. Com, pra ele cobrir como o haircut Cards comum que faria, só que é um fogo, né? No lugar do cabelo, né, por Sim. exemplo. Aí eu, eu, eu fiz a animação, pesquisei como eu ia fazer a animação, pesquisei no Sprite Sheet, né, que eles chamam, que é uma folha de espírito, né, de uhum. quadros, que é a sequência. Uh, e outro nome para isso é Flipbook, que alguns chamam, né, que é, um, é flipar, é, é girar a folha, né. É do, o, do o termo do antigo caderno. do desenho, né, que o cara desenhava isso, folha a folha, né. Desenhava um... no canto da, da, é. do caderno e ele flipava, né, uhum. ele girava e dava a ilusão da animação, né, Exato. pra gente, né. Então é, é, você vai buscando essas origens para tentar ver ideias, né? E tentando aplicar teorias que você viu, né? Pesquisa lugares de, de efeitos especiais. Então tem um site bem legal que eu conheci nessas pesquisas. Que eu, eu não sou artista de efeitos, né? Inclusive teve uhum. o, o último podcast, o Charles, né? é. Foi com o Charles. o Charles é bem legal, o Papo. E, e é tem bom. esse Real Time VFX que é, é só a galera do VFX para jogos, Real Time, né? Tira então é tipo um polycount só de VFX. É Um fórum. Cara. É um fórum, é um fórum. Então a galera é bruta aí. E se encontra a solução de shader, tá ligado? De ah, Unreal. É, é um polycount, literalmente polycount, assim, só de VFX. Bem, se bem, for bem, produzir, né? assim. Então é, é, uma é bem legal, legal. Eu admiro bastante, eu gosto bastante sim. de ver. Sim, é bem legal. Aí comecei a pesquisar, né? Tem coisa para melhorar no fogo, mas eu tava limitado tecnicamente. Então eu, eu também entendia isso, né? Eu, eu, eu não tô querendo ser perfeito, tá ligado? Uhum. Eu tô querendo buscar excelência na parada, que é diferente. O, a diferença básica assim é, é a perfeição não tolera o erro né o, o, você quer ser perfeccionista não vai tolerar o erro né Sim. e não a excelência é você viu o erro dá para melhorar eu vou Sim. melhorar se eu tenho condições de melhorar e tempo para melhorar eu vou melhorar Sim. isso não é ser perfeccionista é buscar excelência não eu pô, pô você podia fazer melhor e não fez ah, é, é masterização ah. né, no negócio. Ali. É, ser um master, né? É, é fácil aprender, mas difícil ser master, né? Sim. É difícil você masterizar o um negócio, ser um mestre né, no assunto. Demora, né? Então é essa questão de maestria no aprendizado lá, que é a do Arata, que eu tinha passado, que é, que é essa dica de, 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 de é, prática deliberada, que é refletir sobre aquilo que você está fazendo, refletir o processo que você está fazendo como Sim. um telespectador. Por exemplo, você faz a sua live, você já assistiu a sua live? Já. Já. E você não aprende? Com certeza, com você, certeza. Você, você fala, fala uns aí. Fala em merda é. ali, não devia ter falado de é. coisa desse jeito. Não devia ter falado é. assim, tá ligado? O meu Exato, vídeo, eu... eu já vi mil. Oh, essa série do Edinaldo que eu fiz, aí cara, eu vi umas mil vezes essa fita. Ô, tá oh, esse meme não encaixou aqui, vamos tirar, vamos abaixar desse aqui, tá ligado? Vamos... Você não tá sendo perfeito, nisso, você tá sendo excelente ali. Uhum. Então, não, dá pra melhorar, eu tenho tempo pra melhorar, eu vou melhorar. Você tá Sim. buscando o melhor, entregar o seu melhor dentro Exato, daquela é. limitação que você tem naquele momento, sabendo que você pode melhorar depois. Uhum. Sabendo que você pode ser melhor em né, um dia, né? Mas você tá ciente que vai ter erros? Tá sim. ciente não. Isso aqui é ter, tem um defeito ali, mas passa. Sim, tá, sim. no geral, no contexto tem, tem que saber tá legal. Tem também o tipo a gravidade do erro também, né? É, é exato. Tem, tem tem coisa que você vai fazer que ninguém vai ver, né? Uhum. No, no, na modelagem, lá, por exemplo, a orelha. O pessoal faz a orelha porca. Eu vejo em jogos às vezes, pô, essa orelha aqui tá tosca. Mas não é porque ninguém vai ver que eu vou fazer tosca. Sim. Por quê? Você não já parou pra pensar que às vezes o personagem vai mudar o cabelo? E se mudar o cabelo, se você uhum. não fizer a orelha certa, vai ter que fazer amigão, vai ter que sabia? Repazer. Aí você perdeu o tempo lá na modelagem que você podia resolver em, lá em meia hora, porque você não fez a orelha. Agora você é. perdeu agora, parabéns, uma semana de produção, porque agora você vai ter que fazer a orelha e vai ter que fazer bake, retopologia, um, porra tudo. Toda a a gente, só tudo só porque é você não quis fazer algo que ninguém vai ver, mas uhum. você sabia que tava errado e deixou passar. Isso aí não é excelência, Sim. entendeu? Não é perfeccionismo que eu tô falando. Agora, não, não, mas ah, Rodrigo, o tempo é dinheiro. É, concordo. Uhum. Mas se você já sabia que ia mudar, por que não fez? Tá ligado? Você sabia que ia mudar o cabelo e ia ter a orelha mostrando. E você deixou passar só por causa do tempo? Explica pro seu chefe lá. Seja é. proativo, antecipa o problema, fala, ó, oh, chefe, você não vai mudar o cabelo? Pode me dar aqui mais um, uma hora, duas, para remodelar essa orelha do jeito legal? Porque vai mudar tá o já, já, já garante, já garante que vai mudar o cabelo. Aí o chefe nem, pô, nem pensei nisso. Pô, Aham. vai brigar, você foi proativo, evitou aqui, já economizou a empresa uma semana de trabalho. Que é dinheiro. Porra, o seu chefe já tá ligado nessas coisas. Uhum. Mas você ajudou o seu chefe a ver algo que ele não percebeu. Perfeito. Você foi proativo. Então tem hora que você vai ser reativo, ou seja, consertar a merda que aconteceu. Então uhum. né? você vai ser proativo, você vai antecipar a merda que vai acontecer. Então você tá, é, vai resolver problema e criar solução, que são coisas diferentes. Né? Um é reativo, você esperou acontecer o problema, você vai resolver. O uhum. outro vai ser proativo, vai antecipar o problema. Oh, vai dar problema, vai, vai dar problema. Vai resolver merda. sem nem ter problema, na verdade. Né? Exato. É, mas vai estar possibilidade ou Sim. minimizar o problema que pode acontecer. Então você está sendo proativo. Em duas situações são diferentes. E você precisa dos dois uhum. como profissional. Então você tem que ter essa proatividade. Então tem que, tem que ir lá falar com o seu chefe. Oh, isso aqui pode dar isso aqui, essas possibilidades. Você já pensou nisso? Então pode aumentar o prazo aqui por causa disso, uhum. disso, disso. Nossa, é verdade, não tinha pensado nisso. Pô, bem pensado, Sim. hein, Rodrigo. Pô, legal, gostei do seu raciocínio. Ele já vai enxergar você com outro ponto de vista. Sim. Ele já vai, oh, Esse cara aí é diferenciado. A galera lá só faz Ctrl C, Ctrl V. Só copia e cola e faz e não fala nada. Esse aqui já vai, já vem trocar ideia aqui falando do assunto. E não tem medo não. Se ele for uhum. demitido, não tem medo, não. O cara vai ser vai achar outro trampo aí. Ele não tem medo não. Ele vai falar mesmo que tá errado e vai estar tá errado. Sim. Porque tem que melhorar Sim. o projeto aqui. Então o chefe gosta. Isso cara. é um tipo de comportamento é? muito raro de fazer e é muito valorizado, Sim, muito valorizado, É valorizado, mas não é valorizado só pra você ganhar like do, tá Follow do, do, do seu chefe. Não, não, é esse, a questão é para você mesmo, entendeu? É, você a, a solução, lembra Se que eu falei? Com problema, bem profissional. é. O problema tá em você e a solução uhum. também. Então, é isso. E não é mudar os outros, tá mudando você, a sua atitude, começando a falar um bom dia, uhum. boa tarde, boa noite, por favor, você já tá mudando você primeiro. E, consequentemente, você tá alterando em volta, sem perceber. Você vai falar um bom dia, às vezes alguém não vai falar nada. Uhum. Mas o outro vai falar, oh, bom dia para você também. Ô, valeu, bom trabalho. Ei, valeu. Oh, já mudou o ambiente, tá ligado? Já, já mudou a vibe daquele lugar que você tá. Porque você já deu um bom dia. Às vezes a pessoa não ouviu um bom dia por mês, assim, cara. Sim, e você é. deu um bom dia sincero, aquele bom dia olhando no olho, apertando a mão. Cara, bom dia aí, uhum. beleza? Bom trabalho aí. Já o muda falou, o dia, cara, mano. né, mano? Caramba, ninguém, você quer saber? Aí você conversa assim um no café ali, ó. pô, sabia que eu, valeu aí, mano. Ninguém que falava comigo, mano. Porra, tá tá... sério? Pô, no... é... Ano passado, a empresa que eu trabalhava na Itália nós fizemos um retiro pra Austin, né? E cara, okay. tinha um maluquinho lá, o, o, o Eric, né? Ele pagou a viagem tudo paga lá no casona e tal. E tinha um Eric que ele é muito. Cara, era muito fechado. Tipo, é aquele cara que programava e ficava só nele, tá ligado? E mano, Sim. eu era um dos poucos que eu chegava no cara para conversar. Ô, oh, que da hora, como que você programa? E ele era blockchain, né, programmer, essas coisas. Aí eu, pô, uma curiosidade, como que funciona a blockchain e tudo e tal. Aí no fim do no fim do retiro, ele veio para minha mão e falou: "Cara, obrigado, você me fez sentir legal". Tá ligado? Eu falei, pô, pô, que da, da hora. hora. Tá ligado? Você mudou falei, a vibe do cara, é, né? Porque o cara é tão um... recluso assim, ele é tão na dele que às vezes é. o cara achava ele quieto, ah, Tipo, ele tá na dele, vou ficar na exato. dele também. Não, Mas era, você tipo... não, no, diretamente você não mudou o, a outra pessoa, você mudou você. Exato, você que decidiu exato. falar, eu que fui você no que cara, decidiu a ideia. iniciativa, né? Falou, o cara tá isolado lá, vou dar um oi pro cara lá. Sei é, exatamente, lá. tá ligado? Então é da hora. Você, você, você mudou você. Mudou, você podia ficar quieto e, né? E a vida segue. O cara ia continuar na mesma vida dele lá, sim, achando sim. que ele era, não era não legal. Então, tá ligado? <laughs> é, tipo, ele mesmo falou, tipo, ah, eu sou meio assim, então tá? falei ele falou, você me fez me sentir legal. Eu falei, pô, da hora, cara. Obrigado é. tá, te agradeci, e tal. Eu agradeci. Exato, e você não precisa ser fingido pra ganhar é. os outros. Não, cara, não, não, eu fui morar, na natural, foi é. natural. Cara. É sem interesse. A galera que tá. É, por exemplo, o jeito de fazer amizade, curso, é um dos melhores lugares pra você sim, fazer amizade sim. profissional. Mas não faz na, só no interesse, na maldade, ah, vou fazer amizade para ganhar emprego. Não. Uhum. As pessoas percebem percebe, interesseiro cara, de longe. Percebe de longe. Percebe, assim. Mas quando você vai trocar uma ideia lá, oh, sabe como é que faz isso aqui? Qual é o botão mesmo? Uhum. Ah, isso aqui, tal, tá? ou oh, valeu aí, mano. Oh, isso aí é nós. Qual é que a gente chama aí? Cara, tal. Eu já é. falei já, às vezes, a melhor forma de networking quando você tá em evento de 3D, quando você está em grupo de sorte é? é não falar sobre 3D. Cara, Sim. Fala sobre qualquer coisa tá aleatória, cara, só seja um cara legal, é, tá ligado, mano? Porque é. às vezes nós tá tanto no 3D assim que às vezes, pô, nós tá é. saturado de falar de 3D, de falar de Felipe Normal, é. de novo, cara, só. É, fala, fala 4D pelo menos, né? Muda assunto. É. 4D, vamos para 4D eleva o papo, né, mais Sim, um D. Né? Outra dimensão. Tá Esse é um ótimo exemplo, olha que piada ridícula que ele tá fazendo, mas é engraçado, cara. Exato. Acaba é, causando nossa, uma é verdade, empatia, tá ligado? É exato. Que bom, eu fico feliz. Isso me incentiva a fazer mais nossa. piada tosca. Tá não, não vou parar, mano. Não, então eu vou parar de elogiar. Acabar a live aqui agora, né? Não, acabar a pensando. live. Não... Mas, cara, esses momentos de descontração que a gente teve durante a live aí, que todo mundo no chat se divertiu, os caras falam, pô, é diferenciado, tá ligado? É legal o momento de você aprender de 3D, a história do Rodrigo e coisa e tal, mas, pô, você quebrar esse gelo também é divertido, né, mano? É. Só LOL, é, LOL não pode falar não. LOL esquece. É, LOL, LOL não pode, LOL, LOL, LOL não pode. <laughs> Se falar LOL não pode aí. É ban, vai tomar tá ban aí. É, brincadeira, cara. Mas é, é isso aí, cara. A melhor maneira de fazer network é ser um cara legal, ser você mesmo e ser, tipo, é. uma boa pessoa. Você. Ser um e... normal. É, Não ser, ser, um, normal, flip normal. Não é ser um flip normal. normal. Não é ser flip um flipado normal. aí. Não seja flipado, não. Seja um normal aí. Direção <laughs> positiva aí pra luz. Né? Pra vida. <risos> Perfeito. <risos> Mas cara, é. é isso aí. Porra. Tem mais pergunta aí, Olha lá, o Keter falando, às vezes cara, o cara É o... um cara que tá te mandando um salve aqui, o Daniel da Costa 3D falou que seu brother oh. é das antigas aí do Giba. Sério, porra, caralho. É verdade, o Daniel da Costa, ele dá aula agora, o Daniel, né? Esse é o Daniel? É o Daniel da Costa 3D. Pô, é, é ele mesmo. É, eu Pô, eu vi ele, cara. Ele evoluiu não. pra caramba. Um abraço aí, Daniel. Ele sempre trocou ideia no começo lá das aulas do, do Giba, mano. Ele, ele, ele é o cara que esforçou e ele virou a casa aí, mano. Eu lembro é. que ele... Ele não tava com um trabalho tão legal como qualquer um que tá começando, né? Eu Sim. também não tava, eu tava na mesma vibe dele eu acho também. Todo mundo eu, que vira 3 dizer na mesma vibe, né? Aí de repente depois uns aninhos, o cara melhorou pra caramba, assim. Tá dando aula aí, tá fazendo um estilizado, oh, na pegada Fortnite, meio, meio LOL, né? Uhum. Falando LOL aí, meio estilo LOL, né? Então é, pô, legal, ele tem uma didática legal, eu já vi os vídeos dele no, no YouTube, assim. Então vi, é bem Funcionou. legal, cara. Bem... Eu já vi. Um... Eu acho que ele dá um curso, né? Um gringo em inglês, né, O Daniel? Acho que é isso, né? Deixa pelo eu que eu vi. Não sei se tem em português para divulgar para galera aí, mas é bem legal, cara. Eu, é é legal ver a galera evoluindo assim, os colegas tá ligado? de de profissão. Você começou junto e... ali, né? Que você viu É, que pô, o cara não é não sabia nada, nem o flip Norma, Agora ele tá sabendo que é, é. flip Norma, tá ligado? É. <laughs> aí eu falo que da hora, é. <laughs> aí já começa, ah, já começa Mas é, mas é é assim mesmo. Ah, é, vai evoluindo. É. Outro cara que eu puta é esse é legal de falar é o, o Anderson Gar, Garliado, cara. Esse maluco Anderson, eu trabalhei garlhado. com ele na época do web design, mano. Esse cara é foda. Ele, ele, deixa eu pegar aqui. É o Anderson de Bombeira, ele tá aí no chat, Bobella. Galhardo. Esse aí eu trabalhei com ele na época do web design, na, mesma, na última empresa que eu trabalhei, né? Antes de mudar de profissão. Deixa eu colocar aí para vocês. Mandar para galera aí. Mano, esse menino é bruto. Mano, do céu. Você olha pro portfólio dele e fala Esse cara já tem uns 10 anos de experiência, velho <laughs> Tipo, fanta porra, Caramba, o cara, tanto porra O quanto que ele produz, assim de, de, de fazer curso, estudar mesmo E ele não faz o tutorial só Igual, tá ligado? Uhum. Ele tenta fazer Na pegada dele, o que ele entendeu Sim, E já aplica, aplica pra outro projeto, tá ligado? E já vai e arrebenta, assim e, e eu lembro que ele tava começando na época 3D, cara, mania, e, cara É, é legal, velho, é o esforço dele, assim Ô, ele, me segue, ele cara, sabia não é, então. Ele é top demais, né? Tá, o Anderson aí vocês vão ouvir falar muito dele aí um, também. Esse é outro esforçado. Ele, ele tá sempre postando, cara. É frequente, assim. Não, cada tá mês, ir, ele, tá posta, cada tá mês ele posta um trabalho, assim, completo, assim, tá ligado? É olho, sangue nos olhos, assim. E ele trabalhando contra coisa, assim. É impressionante, assim. A Mas garra que Ele não que trabalha em tá... 3D ainda? Ainda não. Pelo ah, que eu sei, ele tá, tá. Tá, tipo. Ah, uh, tentando peraí. aí. Aí, ó. Já é um contato, é um contato pra você. Vou essa aqui ó. na Globe. Peraí. aí <laughs> Entendeu? É, já um contato aí. Ó. Olha aí, já pega aí, já pega os trampo aí. Ai, cara. <laughs> mas é, bem é bem. pelo que eu sei, ele deve tá conseguindo alguma coisa, mas não sei se tá ainda, né? Pegou, uhum. né? Mas o cara é esforçado demais. Esse aí, ele vai longe aí. Ele, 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 ele pega o negócio e vai. Ele tenta de novo melhor. Não, outro também que tá crescendo aí, que eu vi, porra, é bem legal ver a evolução. O Gabriel Guerra também, ele postou um trabalho recente. Muito eu conheço foda. um tal de Gabriel Guerra, mas ele é do é. FX. É, o, é esse aqui, ó. A ele aí. também é outro, outro menino aí que tá evoluindo. Né? O projeto. Aí, bem legal, né, mano? É, boa, legal, o último trabalho que boa. ele fez aí do. Acho que ele fez no workshop do Igor Cato, puta, muito bonito, cara. Ele, ele criou o design, né? Então levou mais tempo e tal, mas dá pra ver a evolução de cada projeto que ele tá indo, sabe? Uhum. É outro também que vocês vão ah, ouvir. Ah, falar eu muito já vi bem. esse cara, já, já vi esse cara, é. muito bom esse cara. É, então, esse é outro é é... então, aí. Tem... é bem legal ver a galera que tá começando, assim, você fala, putz, não vai dar nada, aí depende, de tá ligado? Cara, ele, acreditou, pedrada, ele acreditou né? no processo, tá ligado? Essa é a questão que a gente fala. O cara acredita no processo, não, confia, velho. Uhum. Vai demorar um tempo aí, não é rápido. Pode ser um ano, dois no mínimo, assim, pra começar a brincadeira. Sim. Então, ele tem que estar tá persistente, vai errar pra caramba tentar de novo, tentar de outro jeito que você não entendeu, uhum. faz um né um side quest que a gente sempre fala, né, é faz um verdade. treinamento né para se ganhar força e depois tenta de novo melhora alguma coisa aqui e tal, não esquece uhum. das outras coisas técnicas que você tem que pensar na produção, né, você quer trabalhar então não pode só a parte artística fazer brush né, tem que Sim. pensar na retopologia, UV, otimizar, é a parte técnica é importante e mostrar isso, mostrar uhum. não é só o final né, mostra que você sabe o que você está fazendo é, e isso te ajuda na hora da entrevista, passa confiança para quem vai te contratar. E aí, mesmo você não tendo experiência, você consegue o primeiro trampo, ganhando uhum. pouco, mas você ganha é, é rápido, a evolução é, é rápida, evolução. porque você eu, eu já falo, é cara, bom. Para pro meus é? alunos, você só aprende 3D de verdade, Quando você começa a trabalhar com ele, cara. Exato. Aí que você tá no fluxo é, da, de, exato. De, de, de produção. Um, um bom teste, um bom teste de que é próximo de um trabalho é fazer art challenge, que é desafio. Sabe, né? Isso, verdade, porque tem deadline, tem de Exato, coisa. tem tem qualidade lá esperada, uhum. tem parte técnica. E tem o prazo, que é a Exato. pressão do prazo. Então, do Artstation, por exemplo, é um prazo muito parecido com o Real, que é dois Sim. meses a média. De um personagem AAA igual que ele fez aí. Uhum. Então, é um prazo legal para você testar. E aí, mesmo se você não ganhar, cara, nem, nem essa é, questão não, de ganhar. Nem, nem é, não tem nada a ver com ganhar, não cara. é? É, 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 é ganhar de você, é ganhar Exato. de você é a parada. É você desafiar no sentido: nossa, será que eu consigo? Será que eu tô pronto? Será uhum. que eu tô preparado? Você tira aquele medo assim: caramba, uhum. eu consegui terminar nesse prazo com essa qualidade. E a galera tá curtindo, a galera, pô, até pode ganhar. É isso, ganhou, pô, cada hora, tá ligado? Você desacredita, assim, né? Você falei, nossa, velho, que louco, velho. Você, você, você acreditou, assim, fez, botou e mostrou e ganhou é. a parada. Assim. Não imagina, que legal, é um plus, né? Mas é. você, você ganhou por ter terminado, assim, no prazo, com a qualidade que você conseguiu naquele momento, com o seu limite. E você fez uma peça legal de portfólio, tá tudo certo, cara. Bola para frente, agora faz outra. E aí, eventualmente, você faz contato também nesse meio tempo, né? Os, os outros caras que estão tá fazendo o conhece conhecem o artista, né? Uhum. Ou oh, legal isso aqui, um começa com o outro, troca ideia, não um incentiva o outro né, a fazer, né? Então, esse comentário que ajuda a pessoa a, a, a continuar, né? A dar um feedback: oh legal isso aí, eu gostei, continua aí, né? força, termina, não desiste não, tal. Uhum. Aquele comentário de incentivo de cada artista que vai fazendo entre os artistas. Ajuda demais, cara, essa, essa questão. Então, faz um. Eu recomendo. Se você tá com dúvida, se você tá preparado para trabalhar, pega um challenge do Artstage. Sempre tem. Cada dois, três meses tem um challenge. Uhum. Faz um teste, cara. E nem é por questão de ganhar, nem isso. Mas você vai ter uma peça no portfólio legal. É um Compromisso com você tudo. mesmo também, né, cara? Você se obriga Exato. a fazer. Exato, igual, por exemplo, das caveirinhas que eu fiz, eu sabia que ia ser treta. No mínimo um ano, assim, uhum. trabalhando todo dia, oito horas, se fosse direto, né, full time. Falei, nossa, vai ser um projeto treta, né? ainda fazendo meu tempo livre, vai demorar mais, uns dois, três anos fácil, assim. Uhum. É, eu calculei. E passou a tese, bobear. E aí eu falei, não, eu não vou desistir disso, né? Porque eu dei um propósito, não é nem se a galera vai gostar, mas eu já terminei, eu já tô aliviado. Nossa, consegui terminar, fazer o objetivo, que é fazer o foguinho lá, que nem sou de VFX, eu tive que pesquisar, aprendi um pouquinho. Pra desenrolar, é, né? É, desenrolar, entregar, né? Não perfeito, mas excelente, uhum. dentro daquele contexto, né? Aí, pô, que legal. Funcionou dentro do propósito, né? Então o desafio cumprir, né? E aí, pô, que dá um alívio, solta uma adrenalina assim de, de, de alívio, né? Você fica. É, ah, cara, Consegui, né? Você... Você se sente confiante pro próximo desafio, né? Então isso é, puta, é muito legal, assim. É, é igual o lance da, da, do, do Jiu-Jitsu, né? Você comentou, sim, sim, né? Quando sim. você ganha, né? Pô, puta, chegou em segundo, é, é. mas, pô, você, cara, você chegou lá no topo, tá ligado? Da parada, né? Não, pô, é chegou, foda, é foda. Tá, né? pô, é foda. Os três, tipo assim, normalmente, eu vou, já vou falar que eu ia pensar em falar isso no Instagram amanhã, né? tipo, pô, você vai fazer a competição, você já fica o estômago embrulhado, é? fala, puta, mano, que merda que eu tô fazendo da minha vida. Por que, que eu tô competindo? Pô, eu já tenho 30 anos, já tô de boa, tô com meu trampo. Exato. Por, que, que, eu tô, por que, que eu tô fazendo isso, cara? Na hora que você pisa no tatame assim, cara, parece que some tudo, tá ligado? É, aí, nossa, some parece tudo. que some tudo. Só fica você e o cara. E quando você ganha aí, já era, tá ligado? É, um, é uma nossa, sensação aí, é inexplicável, é inexplicável. É inexplicável. É, inexplicável. É, inexplicável. É, é parecido com... Eu sei que não tem muito a ver, mas é parecido com 3D. É a mesma é coisa, mano. É a mesma coisa. Termina um projeto que você... Falou, quero fazer, quero tentar. Uhum. Será que vai dar? Você tem aquele medo, nossa, uhum. que vai, será que eu vou conseguir, né? Dar um cagaço no meio do caminho, assim, uhum. nossa, isso aqui Dá eu não previ. Cagaço, né? é. Aí, aí eu falei, nossa, agora eu não sei fazer isso aqui. Vou ter que estudar anatomia, vou ter que fazer hardcards e não sei. Uhum. Aí, como é que eu é usar Unreal? Eu também tava, eu usei para aprender o Unreal algumas coisas assim, uhum. e consegui traduzir o shader do Marmoset para algumas coisas, né? Só que ficar muito pesado pra mim no momento. Aí eu falei: Puta, eu vou só no Marmosete pra terminar o processo aqui. Senão eu vou sim. ficar mais um ano aqui. Uh -huh. <laughs> só de Unreal, né? Aí ele: Não, tem que terminar isso aqui com o Marmosete pra garantir isso aqui. Depois eu. Aí, Mas o já... próximo falei... projeto você faz no Unreal, pô. Aí você vai pegando. É, isso. já vai pegando um jeito, né? Aos pouquinhos, né? Então uh -huh. vai tirando aquele medo, né? Que é normal, assim. Ele vai tendo sim. medo de, de errar, fracassar, né? só que a gente dá conta. Sim. É normal. E cara. você só é, vai saber é... se você fazer, mano. Não tem como. É, tem como. Não, não tem como. Não, não acho que os outros que. Não existe que... nada. É, os outros que conseguiram não tem medo, não, não é verdade, uhum. a gente tem medo sim, são medos diferentes, né, níveis diferentes, mas a gente tem sim os seus medos, porque é isso que faz você mover, cara, né, sim. se você não tem medo de nada, você vai vou fazer isso para quê? Uhum. Sei lá, você vai perder a razão, né, então é, é legal, é, é bom ter um equilíbrio, né, e aí você encontra coragem, né, para tentar desafiar. Esse medo, é enfrentar esse medo. Mas não vai de louco, né? Pegar um desafio muito alto, só pra, ah, agora eu tenho coragem, vou fazer o bagulho mais difícil. Não, aí, aí você vai morrer. Né? Aí é louco, é louco É igual você querer jogar Dark Souls e tentar pegar o chefão final é, sem nada, tá ligado? Sem, sem armadura, <laughs> sem uma espada forte. Aí você, sem estamina, aí você vai morrer rapidinho. Então tem que pegar, né, força antes, né? Então vai treinando. Não, se prepara pro jogo maior, tá ligado? Uh -huh. E aí você vai ó, subir na faixa, né? Faixa Sim, marrom. É Exato, é, não adianta você é, querer começar na faixa branca e querer lutar numa é, faixa preta, e, né? Mas você vai pegar o quê? Uma faixa acima da sua pra lutar, né? Sim. Pra ganhar uma experiência. E uma faixa mais abaixo da sua pra ganhar a habilidade que você já tem. Sim. Né? Você pra vai, praticar, vai treinar, pra praticar. É, é, exato, você vai equilibrando esse jogo, né? Exatamente. E aí você vai subindo. E eventualmente você tenta duas faixas mais difíceis, né? Pô, vou tentar subir duas faixas aqui pra ver se eu consigo dar o um tranco. Ou oh, eu não tô preparado ainda. Você toma um uh -huh. capote, aí você chora e fala, puta, é verdade, não tô pronto. Aí você vai. Volta. Aí vai. Segue, normal. Exato. Às vezes tem que até descer a faixa, né? O, o, acontece, às vezes, até descer o nível para fundamento. Acho que não, acho que não. Acho que não. eu Não, não você tem que estudar fundamento aqui. Estudar fundamento <laughs> Fundamento de, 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 da faixa branca. Aqui. É, cavalhotinho. Tá cavalhota, cavalhota. Muita cavalhota. é cavalhota. É. É, mas é, mas o fundamento sempre anda junto, né? Mesmo você estando tá num nível avançado, sempre está revendo é. aquilo com uma perspectiva mais profunda, né? Uhum. Mais ref, refinando a espada, né? Uhum apontando dela, deixando mais afiada, né? Sim, Mas sim. é uma analogia legal isso aí. Sim, perfeito, cara, perfeito. A galera aí do, do chat tem alguma pergunta ali, ó? Não. O Daniel falou estamos ficando velhos. 2014, verdade, 2014 eu conheci o Daniel já vai fazer 10 anos, porra, Caraca, é verdade. verdade 2023, final de 2023 nós já estamos. É, mas faz 10 anos já, vai passar rápido aí, tá vendo? Quando vê já passou, você já tá com e 30, 40, é. 40, quando vê 50, 60, aí acabou a vida, né? É, aí Por é isso que eu falo, não perde tempo, velho. Vai lá, arrisca, erra. Se não der certo, você já sabe que não deu, bola pra frente, você já vai saber que não deu e você vai escolher Sim. outra coisa. Mas você arriscou, mas não é, é, é muito triste você passar o tempo e ficar pensando como seria a sua vida, tá ligado? Uhum. Pô, como seria se eu conseguisse fazer ficar o 3D que eu queria, É, trabalhar naquele projeto legal, um projeto parecido, pelo menos, ganhar bem, uhum, né? Sim. Poder dar uma condição legal para sua família, seus filhos. Pô, como seria a minha vida se eu conseguisse? Eu ia ficar só imaginando? Sim. Aí, pô, tenta lá, vai lá, véio. Faz o teste, entendeu? Você não vai perder o quê? O máximo vai perder o seu tempo ali, um, uhum. um pouquinho de dinheiro, talvez, energia, mas aí vai dar errado, você aprendeu com isso. Sim. E aí você vai descobrir que, sei lá, você gosta de programação e nem sabia. E tá tudo bem, cara. E, é, tá tudo bem, você se encontrou, né? Então, é igual o Kater, a gente tava falando ontem lá sobre Environment, né? que teve a live com o Thiago, né? O, Cla o Clife, né? O... Cláfico, Clife. É. Ele é Environment, né? Do Environment. O Léo é prop, né? Eu falei, ó, tá. oh, é legal você aprender environment também, acho que ele tem tudo tem a ver um o é, eu falei, pô, mesmo que você não vai trabalhar, eu acho que vale a pena ir, né? E ele vai ver lá, tá testando lá pra ver uhum. se é isso mesmo. Mas vai que ele se encontra no environment, entendeu? E achou uma coisa lá que ele não sabia que gostava, uhum. né? Você não vai saber se não tentar, né? Então, não se isola, né? Faz um teste um, de, meio generalista, né? Um pouquinho Sim. de cada coisa. Não, mano, eu, eu e demorei, meio... é, que nem eu falei, meu primeiro trabalho demorei 5 anos pra pegar. E, cara, é? eu já fui, passei por arquivismo, modelei personagem, fiz VFX, é? até eu achar que eu fui, ia pra própria, pra depois ir pra hard surface, cara, teve hard uma volta surf, imensa, exatamente. né, mano? Mas você não se arrependeu esse processo. Nem um pouco, porque nem te, um pouco, porque ainda te consegui, ajudou a né? absorver esse conteúdo e me ajudou pra alguma coisa, né? Você aprendeu alguma coisa ao mesmo Sim. tempo ajudou a fortalecer o que você quer. Uh -huh. né? Falar, não, isso aqui é garantido que eu quero, hard surface. É o que eu quero manjar é disso exato. aqui. ajudou... É, tirou as escolhas erradas, né? Que uhum. você teria, talvez, né? E sim. perder mais tempo, né? Você falou, não, eu já testei, não é para mim, já tá tudo Exatamente, certo, eu vou é. esse lado aqui, Achei, a hard surface é o que eu quero. Aí Exatamente. caiu para dentro e, e evoluiu rápido, uhum. né? Porque você já achou e especializou nisso, focou nisso. Então pois vai bem. evoluir dois, dez anos e já vai estar tá a um nível alto. Sim. Né? Então, é, isso é legal, cara. Isso aí é, sim, é importante. Sim. É, tem que experimentar pra ver qual área que você gosta. Não adianta nada também, sim. tipo, cara, a pergunta que eu mais recebo lá no Instagram, por exemplo, ah, qual é a área que dá mais dinheiro no 3D, cara? Eu, eu, eu até parei de responder essas perguntas, cara, porque, mano, não é a área que dá mais dinheiro, mano. É qual que, que você gosta mais de fazer, tá ligado? É que nem você falou, a gente falou mais vezes, ah, não adianta nada o projeto ganhar um monte e, e, pô, eu não tá fazendo o que eu curto, é, tá ligado? Exato, é, não, é cê, óbvio, tem, não entenda mal, pessoal. É, trabalho é trabalho, tem momentos que você vai trabalhar por dinheiro, sim, pra pagar uhum. a conta, sim. Vai Mas você não, não, ficar muito, não sustenta por muito tempo, não, mano. Não sustenta. Não sustenta. Mas tem um momento que você vai ter que ter trabalho. Que, puta, eu só tenho que pagar os boletos da Casa Bahia aqui, tá tudo certo. Aí, entendeu? <laughs> é, eu vou tem que pagar. O boleto chegou, eu tenho que pagar. Agora eu vou pegar qualquer trampo aqui. Eu vacilei, escolhi errado a uh -huh. vida. Então agora eu vou pagar o preço. Sim. Então, beleza. Engole o choro e paga o boleto lá para ficar livre do Serasa. Aí já era. ficar aí pra dentro. <laughs> é vacila com os boletos mais, entendeu? Aí depois faz uma reserva para ficar garantia, só a sua parte né, financeira. Fala, eu oh, tem uma reserva aqui, se eu ficar sem trabalhar, dá para pensar melhor, né? Planejar, uhum. já tá garantido as contas aqui dos boletos, beleza. Aí, aí já você tá, consegue, tá consegue feliz. selecionar melhor, né, mano? É, a ansiedade baixa, cara. E você vai ter uma qualidade melhor no seu estudo. Na, você vai aproveitar mais. Ó, oh, posso ficar dois meses sem trabalhar. Legal, faz um portfólio com isso aí. Sim. Trabalha para você. você. Aproveita não tá esses todo, dois meses cara. e ruxa num portfólio da hora. É. Igual Já, as caveirinhas, faz, faz, faz adaptando aqui. pra um projeto que você gosta que nem nas caveiras, tá fazendo um estilo que você gosta, é, né? Exato, e nas férias o pessoal pensou que eu fui viajar, eu falei, não, eu fiquei nas caveirinhas aqui, ó. É. Todo dia na live lá, a galera tá todo dia aparecendo ali. Todo dia. E, e é legal que me ajudou a pegar o ritmo de fazer sim, live todo sim. dia. Aí eu falei, nossa, eu sinto falta quando eu não faço live agora. Hoje você Aí, faz todo eu, dia eu... live? Agora eu tô fazendo quase todo dia, de segunda a sexta, quase. Uhum. Só um dia ou outro que às vezes, puta, eu preciso dormir, né? Porque não vai dar. É, mas eu tento fazer umas duas horinhas, pelo menos, de duas a três horas no legal, máximo. legal quero chegar, aí eu quero eu... chegar nesse nível ainda. É, mas é, é, mas eu tô fazendo assim para terminar esse projeto, então eu tô com eu tô na chegada final, né? Então, uhum. por exemplo, igual o, o pico do Everest, né? Eu tô faltando só uns dois degraus, aí eu vou desistir agora? Não, né? Eu tô lá ah, em cima. Tá não dá para olhar para baixo, se eu olhar para baixo, cai, tá ligado? Aí eu falo, não, eu já tô aqui, agora eu vou, falta só um gás aqui, né? É o 40% que eles falam, né? Você fala que tá cansado, você tem mais 40% né, de disposição, né? faz isso muito no esporte, né? De. Sim, de... Sim. Nossa, você tá cansado, você tem mais 40% aí de é, força. Muitas né? vezes as pessoas se sabotam também, né? Tipo, ah, é, é, assim, pra... é o cérebro, né? Pra te proteger, humano. pra sobreviver, né? Tá uhum. ligado? Ele tá tipo, oh, fica aí, senão vai morrer. Tem 40% aqui pra gastar, você vai é. morrer tudo, né? Você gastar tudo e morre. É Na verdade. Tipo, é o cérebro fala isso aí pra você, né? Sim, aí sim. é mais ou um menos você raciocina, assim, né? Ele fala, não, eu não vou desistir agora. E infelizmente que eu vejo, a galera, pô, falta pouco e o cara desiste. O cara ou, ou não termina o curso, pô, você sim, vai desistir mano. faltando uma semana, sim. tá ligado? Do curso terminar, pô, falta pouco, termina o curso, tá ligado? Uhum. Ou, faltando um mês pra terminar o curso de um ano, cara, termina. Faz um esforço aí, cara. Não, não é para mim. Tá. Aí foi sua escolha, né? Mas. Se ele, ele. Mal sabe ele que o colega que continuou mais um mês, ele conseguiu trabalhar foi na área. Mal sabe ele que ele conseguiu. é tem, tem, um, uma figurinha um meme, tipo assim, tem um cara correndo com uma picareta num diamante, tá ligado? Ele tá faltando é, um tequinho pra pegar o diamante. Um é, tá atrás Existe né? e o outro vem com uma vontade Existe. absurda ali pra é, pegar o diamante. só um peteleco, só é. dá um peteleco e pega fácil. Assim. É, eu falei, pô, você só abriu o caminho para o cara, entendeu? Você, fez, você facilitou a vida do cara. E, é, ele, infelizmente, às vezes é isso. Às vezes não é o, o difícil, é a falta de concorrência. Uhum. É engraçado, tem muita gente você vai falar que é concorrente, mas não tem Sim. ao no mesmo York, tempo. É. Quando você vai fazer... Igual no Artstation. North Station, eu tava nessa analogia de 10% aí. É a média, pode ver. 10% é a média, é, um, é, um, é estatístico isso. Uhum. Por exemplo, esse vídeo vai ter... Por exemplo, tem lá... Tem 46 pessoas assistindo. Aí Sim. seria 4 pessoas vão comentar, por exemplo. É uhum. 10%. Ou 4 pessoas vão dar like, tá ligado? Sim. É o 10%. Entendeu? Aí 10% do resultado. Sempre é o 10% do resultado. Sim. Então aí tá, eu agora, sabia. Agora eu vou pedir pra vocês surpreender o Rodrigo e dar todo mundo a dar louco. like aí. Pronto. <laughs> é, dei a deixa, né? Dá a um deixa aí. Porra, tem 80% aí, né? É, ah, tô... não, tô brincando. Tô louco. <laughs> tô <louco. risos> Olha, aumentou mesmo, aumentou, caralho. Ô é, é louco. <laughs> Oh, tá vendo? Ai, é, cara, o oh, é, Michael, o Michael, Michael. Você, você fala inglês muito bem, né? Esse Michael aí, é esse Não vou Não vou falar em português, eu quero que ele se foda. Ele é um gringo, amigo meu, que foi, cara, é um cara sensacional que me ajudou a aprender inglês, que trabalha comigo e Legal. caralhada de coisa. A gente fez até uma série junto de, tipo, ele fazendo 3D e eu programando, cara. Depois eu vou mandar pra você que é sensacional também. Foi aqui o Michael, before I forgot. Wow. hello, Michael, how are you doing? Tudo good? Nice, thank you. Give a like for us aí. I... Yeah, Like this shit don't waste, don't waste your time Give a like <laughs> <laughs> é, I'm kidding <laughs> Mas é, tem, tem isso aí Eu acho que Eu acho que você foi indo Muito generoso Com 10% tá? É assim Mas é um, é, um é, uma é Óbvio que tem Tem um lugar que é 1% Igual o Twitch Twitch é muito isso Você tem lá O número de seguidores é, Geralmente é 1% Que assiste, né Na live, né essa é a média mesmo. Aí pode subir para 10%, dependendo do, do, da live, né? Uhum. Mas é a média, né? Óbvio que é uma média. Mas então na época do ArtStation eu sabia lá que tinha mil pessoas competindo. Eu sabia que ali a competição mesmo era 100, era 100 pessoas. E os outros já, e... já iam parar, né? Já ia desistir. E uhum. desistiram. Sim. Quem entregou foi vai, uns 20%. Entregou 200. Mas desses 200, faz 10% em cima. Sim. Ou seja, 20 pessoas que vão competir de fato. Sim. Aí desses 20%, tem 8 lugares ali para entrar. Os três primeiros e cinco menção rosa. Eu falei, uhum. opa! Então, a competição é metade ali. E se você já... parar pra ver, assim, então, tipo, eu... vai ganhar quem realmente foi até o final e fez um trabalho legal. Sim, não, você não precisa ser um exato. pica da galáxia não. pra desenvolver o projeto. Você precisa terminar. E, fazer... pra... e outra, tem que também saber a regra. Tem que fazer o que estão pedindo, entregar o que estão pedindo, entendeu? Dentro dos requisitos da, da, da proposta. Isso uhum. também é válido, Sim, como regra. Com se você jogar fora da regra, você tá perdendo, no caso uhum. da competição, né? Estou falando como competição, Artstation, por exemplo. Né? É, então você tem que ficar atento ao que estão pedindo, né? o que é esperado de você, pra, e se está atendendo é, aos olhares do, do quem está julgando ali as peças. Né? Uhum. Então você tem que ficar atento a isso. Né? Não é só fazer o que você acha que é, às vezes. Você tem que fazer o que é esperado de você, assim como no trabalho. Então no trabalho você vai fazer o que é esperado, não o que você quer, muitas Sim. vezes. Então por isso que é legal você desenvolver seu projeto pessoal para fazer o que você quer e aí no trabalho você vai fazer o que você não quer para ganhar o dinheiro e tá tudo certo e às vezes você não vai estar tá feliz com aquele trabalho porque tem um prazo curto ou tem que fazer mudanças que você não, não concorda mas é trabalho, Sim, é, trabalho é trabalho é um grupo né trabalho em grupo você tem que fazer em bem ao projeto não só para você perfeito. então você tem que também reconhecer separar isso mas o projeto pessoal é para você curtir experimentar errar bastante uhum. né? tentar coisa diferente não ficar preso ao, ao clichê né? que tem, né copia e cola, acabou, fazer a mesma coisa. Não, faz explora coisas diferentes, né? Arrisca é. mais. E eu, isso é, eu sinto falta na galera. tem ousadia, né? Você vai lá, tenta uma coisa diferente. Não, não tenha medo de errar, assim, ninguém vai gostar, não tem problema, cara. Ninguém gostou, não tem problema. Deu... Se tivesse até dislike ali, pode, pode sim, dar, não sim, tem problema. É. Não é seu problema. é A questão é: de... você não precisa concordar com os outros, nem os outros com você. Exato. Você tem que estar tá alinhado com o seu objetivo, a sua visão. Você tem a visão que às vezes o outro não vai ter, sim. tá ligado? Você, eu, quando eu fazia essas caveirinhas ali no começo, o pessoal olhava meio, meio assim, <laughs> você é louco, velho. Tá fazendo tudo isso aí de graça, assim? Tá fazendo tudo. Não, velho, não tô fazendo pelo dinheiro isso aqui, tá ligado? É a consequência que eu sei que vai dar o dinheiro lá na frente. Eu sei que vai vir um estúdio legal, vai chamar pra trabalhar. Uhum. E eu já tô preparado aqui com um projeto uhum. legal. Isso é a confiança que eu tenho. Uhum. Então eu falei, não, é uma estratégia. Pode. Não preciso mil likes. Se eu tiver cinco likes de pessoas da área. Que realmente te importa. É o... né? é exato, é o que vai te contratar mesmo. Exato. Pô, é o diretor de arte, líder de equipe. Entendeu? É os caras que tem o um olhar treinado. É essas é. pessoas que você tem que agradar na profissão. Os seus professores, os seus mestres pra ver que, ó, você tá evoluindo. Obrigado, professor, isso aí, ó, você fez eu conseguir evoluir. Entendeu? Essas, esses likes que é o que eu tô buscando, tá ligado? Sim. É, é de quem é realmente que na vai ver, te dar na o... Na verdade, nem chega a ser... É que, tipo, nós falamos fala like porque a é ferramenta um é um like, mas seria, tipo, um é, reconhecimento de, like. de alguém que É, aquele like não vai, não vai te pagar as contas, mas Sim. é, pô, eu tô no caminho certo. Eu tô indo numa direção legal, Entendeu? Aquele hum. apoio moral, né? Sim. Pô, legal, continua aí, Rodrigo. Mais um, faz mais outro. Você tá indo bem e tal, né? É aquele incentivo, né? Às vezes um comentário entre vocês aí, ó, faz comentário é entre sim. os colegas, pô, legal, terminou, vamos aí, vou, quero outro, quero outro, tá é ligado? Faz um é o incentivo, incentivo Só... também, mano. Sentiu, e vocês que são em escola, cara? Tem é, Um amigo postou, todo mundo vai lá, apoia uhum. o cara, dá um like lá, incentiva o cara, dá um moral, isso ajuda a subir o, o, o perfil dele lá cara. no trem. No, no trend, no trend né? na verdade, sobe lá no trem. É. E, e ele pode conseguir um trampo assim, tá uhum. ligado? E, e porque ele foi visto, ele, é, ele só não foi visto, ele é bom, mas não é visto, uhum. entendeu? Essa é a questão de, de, de aparecer também, né? Então se ajudem vocês, né? Vocês Sim. que estão, ainda mais vocês que é a comunidade no Insight Z, né Se são um grupo de amigos aí Sim. um ajuda o outro cara avisa Sim. ó vou postar amanhã fica ligado entendeu aí já faz a, a, a turma do like lá verdade, <laughs> já vai lá todo mundo verdade. vou, vou, vou é? gostar da ideia vou criar, faz, vou criar um lá no canal chamado galera do sincroniza. like sincroniza sincroniza aí vocês vão ver ah, quem faz isso like. é, quem é postar trabalho ah. vai lá lá Arroba a galera do é. like a, a escola tem muita escola que faz isso as chinesas faz isso uhum. as russas também elas fazem isso com os alunos tem vários alunos ali que estão tá iniciando tá no top roll lá do trend assim, tá ligado? Não, vou fazer isso do nada assim do eu cara parece ideia. que o cara tá iniciante assim vou é, aqui, ó. a galera a, a galera comenta No trabalho deles né os estudantes mesmo e dá um like entendeu isso ajuda a subir o, a visibilidade de cada um e cada um sobe um assim é uhum. bem legal né? Aí quando vê esse evento toda a escola aparecendo assim, do nada, assim, no top roll, assim do, não, do eu trend. Coloquei aqui no meu notion já na minha to-do list já, né? turminha do like É, então, é, se ajuda galera, você tem que se ajudar, usa, se já tem a regra, usa a regra contra ela, entendeu? Uh -huh. <laughs> entendeu? É, ué, você tem a quebra regra agora, então, usa ela. <laughs> Boa. É, <ué. risos> perfeito, perfeito então, é. é, então, isso aí, mano Tem, tem mais uma, umas perguntas aí? Não, né? cara... perdida? acho que não, cara Pô, nós já estamos aqui há galera... quase quatro horas uhum. já, hein? O oh, louco, velho. Ainda, oh, né? Oh. Na verdade, ainda, né? Ainda. Ainda, <laughs> ainda, né? É nada, cara. Eu oh. vou, eu vou, eu vou encerrar. Tem que, aqui, sem, né? tem, tranquilo. Também tem que ficar um tempo com a minha esposa, também, né? Que é o, ah, bom, não, é o tem que viver, né? Tem que viver, né? Tem que tem que viver, um né? Sema... Ah. Já passa a semana aqui coitado, que às até mais tarde e ela vai dormir primeiro, né? Tem que um ter tem uma, tem uma que vida mesmo. normal aí, não tem, pode. Não pode <laughs> ser uma flip normal. <laughs> aqui, aí. Pode flipar, não, né? Tem que cuidar <laughs> da vida aí também. Mas, cara, muito obrigado. Cara, você acha Porra, que a é gente bateu um recorde aqui do maior tamanho de live? Foi um prazer imenso conversar Olá. com você. Espero a gente muito ter a oportunidade demais. de fazer isso de novo, cara. Foi bem bom, Pô. Pô, legal mesmo. Obrigado aí pelo convite. Valeu, Léo. Tomei aí pela indicação aí, pra bater o papo aí com você. Valeu. A galera aí também do chat aí, sempre dando força. E é isso. Segue nós lá na live. Eu faço live na Twitch. Lá o link Rodrigo tá aí na descrição, tá? A descrição tudo aqui, né? tem um art stage também, quem quiser saber mais no meu trabalho. E é isso, obrigado aí pela atenção, né? pela galera aí comentando. O cara teve uma, teve uma pergunta, vai abrir live hoje? Ah, acho que vou, hein, tá cedo ainda. Mais <laughs> cedo, cola lá, cola lá que a gente que é o cara continua o live. Sim. Geralmente eu faço a partir das 10 horas da Sim. noite. Cara, Aí, eu é, é. Aí eu vou até uma meia-noite. Aí eu vou usar meia-noite, uma hora da manhã. Então, umas duas, três horas. Isso é durante a semana, mas uhum. a, quando é fim de semana eu posso dormir um pouco mais tarde, né? Aí a gente consegue esticar um pouquinho a live na madrugada, assim. Mas sim, é, sim. É, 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 mas eu, eu tento fazer mais à noite, porque eu, dá pra eu fazer outras coisas na vida, entendeu? É, não, tá certo. É, é que é diferente, é, eu, cara. Meu turno é meu eu acordo às seis, tá ligado? É, né, é exatamente, exatamente é, é, Então é sim. bem mais cedo. Aí você, dessa hora você já tá com sono não, mesmo. Pô. 10 é. e meia, assim, 11 é, horas, horas que, eu, que eu gosto de dormir, tá ligado? Sim. Mas nem sempre mas é, bom, também, é, né? bom, é bom dormir cedo também. É. Eu tento não virar muito à noite, assim, eu tô aprendendo a organizar melhor. Lembra do jeito feio de fazer, então? Tentando <laughs> organizar esse lado aí. <laughs> pra é não ficar tão feio. Eu <laughs> também. É. Eu, eu era um cara bastante da noite, assim, preferia a noite, mas lá, agora mudou. Mudei tudo minha rotina, tudo minhas coisas. Prefiro mil vezes acordar às 6 horas da manhã. Sim, é. Depois que acostuma, é difícil mudar também. Mas é Sim. bom. Eu gosto também da parte da manhã e a parte da noite para trabalhar, assim. Da tarde, para mim, é o pior horário. Ah, não. A, a tarde e... é a tarde é triste. <laughs> não, a tarde, a tarde é sempre triste, cara. A tarde é, é Ai, de né, é. nossa, é dá uma tristeza. Cidade. Mas é de manhã, às seis horas até meio-dia, rende bastante, é bem legal. Uh -huh. Mas é isso aí, bom. cara. Muito obrigado mais uma Valeu. vez. Valeu. Espero que vocês mesmo. aí. Mesmo. Todas, a audiência tenha gostado da live. Muito obrigado Pô. pela presença. Obrigado aí. E vejo vocês na terça-feira, oito da noite, que é o horário que eu faço live. E o Rodrigo vê vocês é. hoje à noite. Umas... É hoje à noite aí, talvez às 10 horas, 9 horas, a gente tá de live aí. Fechou. Só ver. se inscrever no canal dele da Twitch. Tem vários outros links daí. Seguir ele no Instagram. E vejo vocês na próxima. Valeu. Tchau, então, tchau. Obrigado. Tchau.